limitar. Olá, terráqueos! Inteligência limitada. Inteligência limitada. Olá, terráqueos! Inteligência limitada. Inteligência limitada. Olá, terráqueos! Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou Rogério Vilela e você não é. É, tá certo, não é? É. Eu sou o Rogério Vilela, a pessoa lá não é. Pode ter um homônimo, né? É, está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do apresentador que vos fala. Sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais... Agora é complicado, porque falar alienígena é... Santo alienígena. Cara, bom. Santo alienígena. Bom, gostei. Santo alienígena. É? Santo alienígena. Seriam santos alienígenas? Tem uma teoria que Jesus era um alienígena. Sim. Tem gente que acredita nisso. Tem gente que acredita que você é um alienígena. Não, eu sou. É. Cara, você fez harmonização facial, velho. Por quê, cara? Seu rosto tá muito diferente, tá tudo certinho assim. Cara, eu já falei que tem um motivo pra tudo isso. Por quê? Porque amanhã eu vou ver minha amada, né? Ah! Amanhã... É Gabi? Para com isso, cara. Pelo amor de Deus, cara. Que uma hora você vai acertar o nome da pessoa que não pode. Que não pode acertar, tá bom. Fala aí como vai ser a participação do pessoal mandando superchat. Galera, é o seguinte. Hoje é uma live especial. Então você pode mandar aí pra gente o seu superchat, que a gente vai falar aqui, vai fazer uma pergunta aqui para os dois, certo? Só não manda aí um superchat falando pra gente mandar um salve pro seu tio que mora em... Osasco. Marte. Marte. Seu tio que mora em Marte, que a gente não vai falar. Tá certo? Tá certo, então. Antes de falar com essa dupla maravilhosa, dois caras que eu gosto demais e que já vieram aqui separados, eu quero falar com você de casa. Não é, pequeno Padawan? Pequeno? Não. É, grande Padawan. Olá, terráqueo de casa. Continuamos no mês do consumidor na Insider. A melhor época para aproveitar as promoções da Insider. Sei que vários terráqueos que acompanham a inteligência já tem a sua tech t-shirt, que é essa camisa que eu tenho, cueca, que é a que eu tô usando, e meia, que eu estaria usando se minha mulher não tivesse roubado todas as minhas. Porém, Insider tem vários produtos além desse, como os pullovers, as undershirts, calças, produtos masculinos e femininos. Dá pra montar todo o guarda-roupa com Insider. Aliás, já pedi minha bermuda, eu quero saber a bermuda que o pessoal tá falando muito bem. E aproveita pra conhecer agora, pois o mês do consumidor é o momento certo com as melhores produções. Eu vou explicar pra vocês como funciona. O cupom da gente hoje é acima do normal. Exatamente. Inteligência 15. Já dá 15% de desconto em todo o site da Insider. Como que é? Todo. Em todo. Em inglês. Todo. In all site. All site. All site. All site. Yeah. Em espanhol. Todo site. É todito saitito. Todito saitito. Todito saitito, yeah. Em espanhol, em italiano, mais fácil. Todo site. Japonês é só com lene, você já aprendeu um... Todo site. Okuro Magaro. Ih, rapaz. Não tem o site, é todo e site. O Guru Magaro. Então é isso. Todo site tem 15% de desconto, mas aí tem uma pequena diferença, né? Tem uma diferença, cara. Porque somando com os descontos que já existem no site... O desconto pode chegar até 38%. Olha só, cara, entra lá com o nosso cupom que já é acima do normal, de 15% de desconto, e com o nosso cupom somado com as outras promoções, pode chegar a 38% em todo o site. Yeah, man. Yeah, man. É isso, tem presente para os convidados? Yeah. Então, clica aí no link que tem na descrição ou aponta o celular para o QR Code. Obrigado, tem presente aqui. O pessoal já tá fazendo uma coleçãozinha aí de Insider, hein? Já tenho algumas aí, viu? Obrigado demais aí. Que reunião aí. A gente tem aí o craque. Hoje o papo vai ser. E o craque da ufologia, o craque aí. Já veio aqui falar sobre o final dos tempos, o pessoal ficou maluco aí. Aquela live tá dando o que falar, viu, Daniel? Então, como é um episódio especial, já é praxe aqui, vocês se apresentam e dê as credenciais. Boaventura, você já é velho de guerra, tua câmera é aquela lá, se apresente pro pessoal. Então, eu sou o Edson Boaventura, do canal Edson Boaventura, eu mudei o nome, antes era Enigmas e Mistérios, agora tá Edson Boaventura, porque o nome pegou. Né, na mídia aí, então tá mais forte. Somos co-editores da revista OVNI Pesquisa. Trouxe, inclusive, presente para você aqui, OVNI Pesquisa, pro Daniel também. Obrigado. E a gente já pesquisa ufologia há 42 anos, dentro de uma metodologia científica, né? E assim, o fenômeno OVNI é algo que está sendo muito badalado atualmente, né? Muito nunca se falou divulgado, tanto, né? Nunca se falou tanto. E o que vai acontecer? Provavelmente, até 2030, eu acredito que até antes, 2028, nós tenhamos aí, por parte do governo ou da NASA, né, um órgão oficial, o reconhecimento de vida extraterrestre. Uma admissão. Eu acho que é antes, viu, Edson? Eu acho que não. Antes que não, mas a abertura dos arquivos aí vai começar de forma parcial. A gente está sabendo aí de alguns pesquisadores norte-americanos que, em função daquelas denúncias que ocorreram em 2023 no Congresso Nacional Norte-Americano, agora a partir de 2024 isso deve continuar e vai intensificar. Tanto é que os deputados lá, os congressistas norte-americanos, eles já tiveram acesso a algumas coisas bem interessantes no que diz respeito à engenharia reversa, aonde que estariam essas naves, pessoas que trabalharam com isso. O próprio Bob Lazar, lá da Área 51, falou que conhece 22 nomes de pessoas que trabalharam com isso. Então, 2024 está prometendo ferver na ufologia mundial. Pô, tomara, que eu quero saber logo se existe vida inteligente fora da Terra, já que aqui tá difícil, né? Uhum. Aqui na Terra tá cada vez mais difícil vida inteligente. Tá. E tá bombando também na cinema, série, cara. Eu vi O Sinal, é uma série, não sei se você já viu, é uma série de uma astronauta que recebe uma mensagem no espaço, a princípio de alienígena ou não, você fica na dúvida, e o filme vai explicar. O Jimmy falou que também vai estrear um documentário, o que é novo aí que você me mostrou? É uma série nova de arquivos, reabrir arquivos extraterrestres. Você tá sabendo? Sabe o nome? Do History? Parece que... Do History. É do History. Ah, do mês passado, lançou no mês passado. Eles estão voltando agora com um tema ufológico. Então o tema é agora. E Daniel, tua câmera essa se apresenta para o povo aí. Então, pessoal, eu sou jornalista, fiz lá a faculdade na Federal do Rio de Janeiro. Trabalho na Gazeta do Povo, na área de geopolítica internacional, né? Publico minhas colunas lá às quartas-feiras. E tenho mestrado em linguística, doutorado em linguística, dei aula nessas áreas, dou aula ainda, né? E além disso também sou pastor na Igreja Bola de Neve e tenho uma graduação em teologia. Então, nessa condição de analisar as notícias que estão acontecendo no mundo afora, eu vou sempre tentando comparar com o que a Bíblia já tinha falado, né? E essa questão ufológica tangencia muito o que a Bíblia fala sobre o final dos tempos. Eu acho que hoje eu vou aprender muito aqui com o especialista aqui, Edson Boaventura, vai ser bem legal. Partindo do princípio que também, né, hoje tem o benefício dele também conhecer a Bíblia, então isso vai ajudar muito. Vamos começar como, hein? Porque juntar religião e ufologia... Pelo começo, né? Pelo começo, Gênese, né? Vamos de Gênese a Apocalipse. Temos aquele famoso livro, Eram os Deuses dos Astronautas, né? Eric von Däniken. Que ele colocava várias questões lá desde as pirâmides do Egito, Nazca e outras paradas que poderiam estar relacionado a esse contato dos povos antigos com alienígena. Podemos falar disso, mas o pastor aqui falou também uma coisa que eu acho interessante. Vamos por esse assunto que você levantou aí. Como o tema é alienígena e final dos tempos, né? É muito interessante a declaração que Ronald Reagan fez, acho que foi em 87, se eu não estou enganado. Década de 80. É, a Assembleia Geral da ONU, ainda estava acontecendo a Guerra Fria, ainda existia a União Soviética. E aí ele faz um pronunciamento que é fácil de achar aí no YouTube, você consegue vê-lo falando, que ele diz, se nós tivéssemos uma presença alienígena no mundo, isso facilitaria, porque acabariam as guerras, acabariam os conflitos, porque perceberíamos que somos todos terráqueos, né? Então, não teria essa coisa de raça, né? Todo mundo é terráqueo. Não ia ser mais Estados Unidos versus Rússia, ia ser terráqueos versus extraterrestres, né? E aí quando eu vi essa... Vi depois, né? Porque... Da outra vez você perguntou minha idade, né? Ele falou que estuda há 42 anos ufologia. Minha idade, né? Eu fiz 42 agora em fevereiro. Eu sei que parece que eu tenho 142, mas a certidão do nascimento não mente, né? Então, eu não... Na época eu tinha 6 anos de idade, mas depois que eu comecei a estudar isso, eu achei estranho, porque isso que Ronald Reagan falou... Depois o Bill Clinton, numa entrevista com o Jimmy Kimmel, ele falou a mesma coisa para o Jimmy Kimmel. Se a gente tivesse uma invasão alienígena, ia acabar todas as guerras, porque não seria mais americano contra russo, seria humanos contra extraterrestres. Aí depois, naquela crise de 2008, né, o vencedor do Nobel de Economia, o Paul Krugman, ele falou, se a gente tivesse uma invasão alienígena, ia resolver a crise. Aí eu pensei, por quê? Aí ele falou, porque o sistema de defesa americano teria que investir em equipamento bélico, né? E isso ia gerar emprego, ia gerar renda, ia gerar consumo, ia resolver a crise. E se depois a gente visse que era tudo falso, não tem problema, teria resolvido. Então o que eu comecei a ver? Que existe um discurso de pessoas de alto calibre de que uma invasão alienígena traria duas coisas. Evitaria guerras e seria uma desculpa para implementar um governo mundial. Porque para ter um governo mundial tem que ter um problema mundial, né? A gente questão que vamos ser obrigados a ter um líder, né? Líder. É. Isso aí vem naquele filme A Chegada, não sei se vocês lembram. Pode crer! A Chegada tem um pouco isso, né? Cara, um filme maravilhoso. É. Eles se unem para tentar desvendar a linguagem dos caras. China meio que esconde, é claro, né? Deu uma Começa a fazer uma camuflada e os Estados Unidos também uma coisa paralela, né, cara? É muito louco. Eu achei legal pela minha área de linguística, né? Essa questão de interpretar os desenhos, né, que eles faziam. Mas o próprio Independence Day já era isso também, né? Os alienígenas chegam, aí a humanidade tem que se unir e escolher um líder para poder conduzir essa resistência, né, da humanidade. Eu acho que dificilmente o Brasil ia ser líder do mundo contra os alienígenas, hein? Às vezes a gente ia dar um olé nele, né? Usar a ginga, né? Ia dar um somebody love. Não, pera aí. Chama o Tite, né? A gente é amigo, que isso? A gente tem uns caras meio cabeçudo aqui também, deve ser parente teu. Pode crer. Eles iam dar um somebody. Pô. E Edson? Então, mas com relação a esse assunto... É interessante a gente pensar, né? Porque são muitas conjecturas que tem. Várias camadas. Várias, né? Hipóteses aí do que pode vir a acontecer, né? E assim, a gente não pode descartar essa hipótese também deles criarem uma suposta invasão alienígena para implantar um governo mundial, alguma coisa. Aí vai naquele negócio do anticristo, aquela coisa da Bíblia. Aí é o final dos tempos. É o final dos tempos, né? Então aí estaria, de certa forma, sendo implementado e cumprindo aquilo que está biblicamente definido. E a Bíblia fala que no final dos tempos, Jesus fala em Mateus 24 que haverá abalos nos céus, né? Nos corpos celestes. Talvez tenha alguma coisa relacionada com isso. Lucas também... 21:7, ele fala... Olha o Edson! O cara tá afiado. É afiado na Bíblia, olha só. Não, eu estudei, fiz curso de teologia. É mesmo? Pô, há muito tempo atrás, e depois fiz um outro pela Betel, e fiz pós-graduação em ensino religioso também. Por isso. Porque uma dúvida que eu tinha muito grande quando eu entrei na ufologia com 14 anos de idade... Era porque a gente ouvia falar, aqueles pioneiros da ufologia, que na Bíblia tinha contatos alienígenas ali. Tem muita interpretação. Tem, né? Por exemplo, um livro de um pioneiro falecido. Você ia citar qual trecho que você ia citar da Bíblia? Não, tem vários. Você falou de Lucas. Lucas 21:7, que tem sinais no céu. Sinais no céu. Às vezes encaixa. Que pode ser luminosos, alguma coisa assim. O sol se escurece também. Carruagem, estrelas caindo, né? Carruagem, aquela carruagem que levou Elias, dizem que Elias foi abduzido. Né? Então, mas Elias foi um torvelinho, né? Um redemoinho. Um redemoinho, não uma carruagem. Entendi. Mas não pode ser um raio trator? A carruagem foi Enoque. Que aí já não faz parte da Bíblia. Porque o livro de Enoque é apócrifo. Mas ali, quando Eliseu vê Elias sendo levado, ele não fala carros e cavalos de Israel? Mas era simbólico aquilo, né? Porque na verdade é o torvelinho, né? Entendi. Que tá na palavra mesmo. É porque a gente já estava falando do hebraico antes de começar. Ali no hebraico tem a palavra carruagem, que é merkavá, que eles usam para dizer que merkavá é a palavra hebraica para ovni. Sério? Né? A galera que interpreta desse jeito. Então, mas só voltando lá no ponto que eu estava querendo. Um dos pioneiros foi o Fernando Cleto Nunes Pereira, um carioca, que escreveu um livro chamado A Bíblia e os Discos Voadores. Legal, hein? Então eu tenho esse livro e tal. Só que tem um monte de heresia dentro do livro, porque era uma má interpretação do ufólogo que não conhecia teologia, nada disso. Esse cara era um ufólogo que falou de Bíblia, mas não manjava de Bíblia. Não manjava de Bíblia. Ele pegou textos fora do contexto bíblico. Tá bom. E aí acabou virando um pretexto ufológico. Beleza. Né? Então, isso aí, no começo, quando você está aprendendo sobre ufologia e tal, você acaba caindo nessas armadilhas. Entendi. Quando eu fiz a teologia, eu queria aprofundar justamente para tirar a prova dos 9. Uhum. E aí a gente começou a ver, por exemplo, tem aquela questão lá do Ezequiel. Sim, das rodas. Das rodas e tal. Uhum. Só que você vai ver... A vida do profeta Ezequiel, você vê que ele era um cara que tinha uns distúrbios ali, né? Ele era esquizofrênico e a maioria das visões... Ó, veja, não é fato, ele não viu alguma coisa fisicamente, foi visão. Visão espiritual. Visão espiritual. É diferente. Não foi olho físico, né? Não foi olho físico. Entendi, o olho da carne que o cara fala. É. Isso, então foi uma visão. Agora, aquilo pode ser algo espiritual lá, pode ser. Agora, tinha algum formato aparentemente tecnológico? Tinha. Por quê? Porque o Joseph F. Brunlich, que era um projetista da NASA, ele pegou o livro de Ezequiel, no capítulo 18 lá, a partir do versículo 1, foi, leu a historinha e ele projetou uma nave em forma de pera invertida, com hastes, né? E desenhou algo e patenteou na NASA. Tanto é que tem livros a respeito disso tudo. E curiosamente... Em 1973, em Cocoyoc, no México, foi fotografado um OVNI, entre aspas, naquele estilo. Ou, por exemplo, em Portugal, em 1990, tem um caso famoso lá, que foi também fotografado e foi visto objetos nessa configuração, pera invertida, com umas asas embaixo. Mas tipo umas anteninhas, né? Ou uma base? O trem, né? O trem de aterrissagem. Entendi. Então, não estou falando aqui que a visão de Ezequiel é algo extraterrestre. A gente não tem evidência disso. Primeiro, porque foi uma visão espiritual lá que ele teve. Mas é interessante que o Joseph Brunlich achou tecnologia naquele negócio e projetou uma nave. E hoje a gente tem algumas coisas voando parecido com aquilo, entendi. Isso na questão do Ezequiel, então, quando você faz a teologia, você vai aprendendo um pouquinho mais. Sim. E quando a gente fala aqui de começar do começo, é interessante pegar o livro de Gênesis, por exemplo, porque ele faz parte do Antigo Testamento, né? Se a gente pegar lá a Torá, judaica e tudo mais, Pentateuco e tal, os 5 livros lá do Antigo Testamento, de Moisés, você vai encontrar ali estudos rabínicos, né, judaicos, que falam que Deus criou 1.500 mundos. Entendi. Então, quando se fala de 1.500 mundos, a tradição fala muito disso também, significa que é mundo com gente, com vida. E a Terra seria um desse planeta. Então, faltaria a gente ainda encontrar 1.499 mundos com vida. Isso só ali em Gênesis. Aí você vai indo. Tem, por exemplo, o livro do profeta Jonas, que fala, todo mundo conhece a história lá, que Jonas tinha que levar uma palavra ruim lá para o povo de Nínive. E aí, de repente, ele não quis, né? Aí pegou um barco lá, e depois o mar começou a virar. Aí descobriram que ele estava sendo rebelde ali na obediência a Deus. E aí ele foi engolido, dizem que era um peixe, ou um grande peixe, ou uma baleia, certo? Mas se você pegar a palavra em hebraico, não é baleia, não é grande peixe, não é nada disso. É o quê? É máquina tecnológica de Deus. Entendi. Então, essa eu vou ter que conferir no dicionário. Então, era máquina tecnológica de Deus. Isso aí quem falou para mim foi até o próprio mestre de teologia, o pastor Mário Lima, né, que ele estuda bastante hebraico, e ele falou, ó, só que não dá para falar lá no púlpito da igreja. Vai confundir o pessoal. Que, né, Jonas foi engolido por uma máquina tecnológica de Deus. O que, que era isso, eu não sei. Mas era alguma coisa que conservou ele durante alguns dias, dentro da barriga, ou dentro daquela estrutura ali, que a gente não sabe o que era. E depois ele foi cumprir o propósito dele lá em Nínive. Eu sei que você não acredita, e eu também não, né? Que Jesus era um alienígena, mas o pessoal tem uma... De certa forma era. Então, né? Porque não é desse mundo, né? Mas o pessoal... O mundo dele não é desse mundo, mas ele era 100% terrestre. Então, não, mas o pessoal que coloca ele como alienígena elenca várias coisas que... deixariam a gente que poderiam colocar ele como alienígena. É, né? Não, tem, parece que o DNA dele é que ninguém fez o teste. É, né? Talvez tivesse alguma coisa diferente. Não, mas o lance de curar, o lance dos milagres. Não, tem outro detalhe aí que tá naquele livro que a gente conversou antes, que é o Exovaticana, que é o livro do Thomas Horne, um teólogo já falecido. Ele fala que... Falou em Horne e passou aqui o Lane, você viu? Horne. Que incrível, né? Esse livro, até a capa é o Vaticano com OVNIs em cima. Ele diz o seguinte, que lá no Vaticano, os jesuítas, né, que tratam dessa questão ufológica, inclusive é interessante que o padre que era o responsável pelo exorcismo também era o responsável pela questão dos ETs, né? E ele conta que alguns jesuítas, tá? E o nome dele é Giuseppe Tanzella Nizzi, é o nome do cara, porque tá já na capa esse trecho. Ele diz o seguinte, que hoje alguns teólogos jesuítas estão achando que a gravidez virginal de Maria teria sido uma abdução. Porque a gente assim? Tem muito... Maria ela foi abduzida e foi inseminada por uma raça alienígena da constelação lá de Sírios. E Jesus seria um dos príncipes da constelação de Sírios que veio fazer uma aliança com a humanidade para fazer essa aliança de sangue, igual sempre aconteceu entre as monarquias europeias. Isso vai em direção a muitos dos relatos ufológicos de abdução que mulheres voltam grávidas, né? Tem uma gravidez ali misteriosa, né? Eu não acredito que Jesus foi abduzido, mas o argumento que eles estão dando é esse, também não... que é parecido com uma abdução. Mas é especulativo, não tem nada como provar um negócio desse também, né? Sim. Eu fico lá que foi um mistério. Né, que não, você tá falando nascimento virginal. Mas é um mistério que a gente vai tentar com a nossa mente racional alcança, interpretar, né? E não vai alcançar. Deus inseminou tipo a Maria, né? Botou um espermatozoide. Mas a questão, por exemplo, de que mulheres estão sendo inseminadas... Isso é meio comum os relatos, isso, né? É comum, né? Então, de onde vem isso? De relatos... Relatos antigos já. Mas os ancestrais, né? Desde a década de 40, a gente tem aí alguns relatos de abduções de mulheres e homens que acabam tendo relação sexual dentro da nave ou que tiram um material genético e depois reproduzem isso. Os casos de mulheres, assim, que a gente tem certeza que é experiência genética, realmente, com certeza, são casos em que a pessoa é levada, é inseminada por um ser lá tripulante da nave, que a gente não tem como falar que é essa terrestre ou não, é o tripulante do OVNI, do objeto voador não identificado. Botaram numa mesa, né? Isso, aí coloca na mesa, fizeram alguma inseminação ali com alguma agulha e colocaram alguma coisa no óvulo, ou às vezes tem até a relação física mesmo, né? A cópula física entre a mulher e o ser, ou entre o homem e o ser feminino. Uma alienígena fêmea. Uma tripulante do OVNI. A etéia. E aí o que acontece? Vamos supor, as mulheres, quando elas voltam dessa abdução, elas começam a gestar. E uma gestação normal. 9 meses. Só que não chega a 9 meses. Do terceiro para o quarto mês, ela é abduzida novamente. Eles tiram um neném. Aí ela tem uma hemorragia, vai pro médico. Aí o médico olha e fala, tá placenta, tá tudo aí dentro. Tem traço. Sumiu só o feto. Isso é meio comum, esse relato, né? Tem livros, são centenas de casos no mundo todo aí, só nos Estados Unidos em termos de abdução. Assim, você pegar o David Jacobs, ele pesquisou 200 e poucos casos lá, que ele já está chegando até numa conclusão de que provavelmente está se fazendo híbridos, né? Isso. Então seria meio humanos e meio tripulante de OVNI. Aí eu venho com uma questão pro Daniel, que é o lance dos gigantes, né? Isso, dos Nephilim, tem a ver. Que é isso. Segundo algumas interpretações, né? Existe essa interpretação. Eu queria até ouvir sua opinião antes. Porque quando você pensa assim, Gênesis 6... Como tá na Bíblia, na Bíblia tá mais ou menos assim. Os filhos de Deus viram que as filhas dos homens eram formosas, coabitaram com elas e nasceram então os gigantes, os varões de grande renome da antiguidade. Quando você olha esse negócio, aí você pensa, o que é isso? Filho de Deus com as filhas dos homens, o quê? O filho de Deus é o cara que era bom, andava no caminho de Deus e a filha do homem era a mulher do mundo aí, é devassa, será que é isso? Aí alguém fala brincando, eu nunca vi um cara de Deus casar com a mulher devassa e nascer um gigante, um jogador de basquete. Exato. Não faz muito sentido. Mas aí o que eles falam? Então, há várias explicações para isso. Os mais avançadinhos, né? Sucubuzinho, que tem tudo a ver. É, isso aqui a gente vai falar agora, porque eu acho que tem a ver... Tem tudo, é isso, é. Então, até a relação com alienígena pode ser nessa categoria. Pode ser. Vou até mostrar algumas coisas interessantes. E então, por exemplo, você acha que é possível isso, Gênesis 6, ser uma espécie de abdução e gravidez? É assim, a gente já tinha gigantes na Terra também. Sim. Já tinha, se você pegar lá os cananeus, né? Sim. Ou pegar lá o Davi, Anak. Os Anakes, né? Anak, Anakin. Isso, eles eram maiores já? Era enorme. O Anak era pai de Talmai, Cesaia e Emã, que são três gigantes. Isso está na Bíblia, oficialmente. É? E aí do Anak nasce uma linhagem dos Anakim. Aí tem a ver com Anakin Skywalker e tem a ver com Anunnaki. Isso. É. E tanto é que, por exemplo... Só depois eu queria saber o que são os Anunnakis, tá? Tá bom. Tá. Golias, né? Matou lá o gigante. Né? Davi. Aliás, Davi matou Golias. Mas tinha outros, né? Então, mas tinha os irmãos de Golias... Que eram gigantes também. Então, assim, tem uma vertente lá que fala que quando Davi foi pegar as pedrinhas no rio... Sim, pra pegou atacar 5, né? Ele pegou 5 porque... Uma pra cada irmão, né? Isso, tinha o Golias e tinha mais 4 irmãos grandes. Toda. Ele ia matar todo mundo. Sabia disso? Mas, quando Davi foi matar Golias, versão, sabe o que Golias falou? Falou, ô Cride! Nossa, fala pra mãe. Ou ele pegou 5, se falhar a primeira, né? Se falhar a primeira, eu jogo a segunda, a terceira, a quarta. Tem que ter até o plano... né? Já que você citou isso, deixa eu te perguntar a sua opinião. Os filisteus hoje, a gente sabe que eles são originários da Ilha de Creta. E a Ilha de Creta é recheada de histórias mirabolantes. Por exemplo... Zeus, que era azarador, né? Tava procurando as gatinhas, pegou a Europa, levou pra Europa uma mulher, não o continente, né? O continente vem do nome dela. Levou pra Ilha de Creta e ali ele engravidou a Europa, nasceu o rei Minos, que é um semideus. Então, e ali tinha um robô, que era o Talos. Zeus, na mitologia grega, criou um robô. Tem muita coisa mitologia. Que protegia a ilha. E ele tinha um caninho que saía do coração e ia pro cérebro, que passava o néctar dos deuses, que trazia vida. Foi assim que mataram ele, arrancando esse cano. E quando chegava um navio perto da Ilha de Creta, ele tacava pedra para derrubar os navios. Isso na mitologia grega. É curioso você ver a mitologia falando sobre semideuses, seres híbridos e robô. Tem toda a mitologia, tem alguma coisa. E aí você vê que Golias teria sido, já que os filisteus vêm da Ilha de Creta, ele seria um descendente desse povo misterioso aí. Então, todas as mitologias de vários povos, sejam eles mais recentes ou antigos, por exemplo, você pega a América pré-colombiana, aborígenes da Austrália, tal, você vai encontrar, né, em todos os povos, muitas mitologias, até os índios brasileiros, por exemplo, você pegar lá os caiapós, pegar o pessoal lá do Mato Grosso, aqueles canibais antigos, você vai ter muita história da mitologia que foi passada oralmente, de contato com deuses. Por isso eles engravidando também. Engravidando mulheres, né? Indo embora, depois pegando a mulher, o filho e indo embora da tribo, tem coisas assim. Mas eu queria voltar naquela parte das abduções. Tem um aspecto, na Idade Média, a gente tinha as representações dos súcubos e íncubos, que eram demônios femininos e masculinos que assediavam mulheres e homens, geralmente jovens, durante a noite. No Amazonas chama boto isso daqui. É o boto. Chega à noite... Esse aqui tá de fralda aqui? Olha só. Então, para não pegar mal, né? Para não mostrar as partes íntimas. Para não mostrar a parte íntima. Mas o detalhe... Mas de onde vem isso aqui? É de alguma mitologia? Então, eram entidades demoníacas. O que é o demônio? É o anjo caído. Certo. Né, que é um extraterrestre, porque Deus fez os anjos fora da Terra, tudo que é fora da Terra é extraterrestre. Mas o extraterrestre angelical da Bíblia, ele tem uma missão específica aqui, biblicamente falando, que é diferente do tripulante do OVNI. Ele tem um código de conduta, a gente poderia dizer. Né? Diferente, ele vem cumprir, no caso, o anjo bom. O anjo ruim, ele tem um jeito de desviar o ser humano. E eu até penso, tinha um pesquisador chamado Fernando Grossman, hoje eu estava folheando até um material dele, por acaso estava procurando outras coisas, aí caiu na mão. E aí ele falava muito de vampirismo energético. Isso, sugar energia. Então, essas entidades demoníacas, que às vezes visitavam, que eram súcubos e íncubos, durante a noite, os homens e as mulheres, eles sugavam a libido, né? A energia sexual, libido, né, dessas pessoas. Agora, onde que eu quero chegar? Geralmente, nas gravuras da Idade Média, tem um chifrinho um chifre ali, né? Agora, esses chifres provavelmente eram capacetes, né? Se a gente for pegar casos ufológicos, aqui ó, o chifre ele pode ser uma espécie de antena nos capacetes que eram interpretados naquela época como sendo rapaz, um demônio. Esse aqui é complicado, esse aqui. Existem. Esse aqui é uma estátua do Pazuzu, que é um demônio assírio. Um professor meu maçom não gostava nem de falar o nome. Falou, isso aqui não era pra ter liberado no filme O Exorcista, que isso aqui é muito perigoso. É um demônio... Ele não falava o nome, não. E olha que interessante. Por exemplo, no caso do íncubo e súcubo, se a gente for pensar nessas abduções... Tem tudo a ver, né? Tem tudo a ver. E aqui são abduções ou contatos com seres que ocorreram em Campinas, São Paulo, 1931... Pirassununga, 1969, Chapada das Mesas, durante a Operação Prato, lá no Maranhão. No Maranhão. Esse foi no Maranhão. E que se assemelham muito a isso. Ele tinha protuberâncias, né? Era chifre, né? Era umas bolas, né? Eram umas bolinhas, três bolinhas na cabeça. Esse eu acredito que não enquadra aqui, não. Mas no caso aqui, por que eu coloquei o Pazuzu também, né? Súcubos e íncubos versus tripulante de OVNI. Porque existem tripulantes de OVNIs que já foram observados, tipo Grace, com asa. Uma tipologia angelical, né? Com uma espécie de asa. Esse aqui é um caso que aconteceu em Cuba, em 52, que tá o desenho aí, né? Tinha uma sonda também, luminosa, que uma senhora lá em Cuba teve contato com isso. Ela disse que na hora que estava presente a isso, ela se sentiu mal, começou a perder a consciência dela e desmaiou. Né? Então... e na Bíblia também, quando eles escrevem anjo, não é esse anjinho que a gente... Ah, não é o Cupido. Não, são vários olhos, várias asas, iluminação, né? Tem um negócio bizarro. Diferenciado. Coloca pra gente como seria... a visão de um anjo, segundo a Bíblia, se fosse representado mesmo. Tem umas imagens bizarras. Tem de olhos, né? Tem. Você lembra daquele homem mariposa, Mothman? Que é isso? Tem a ver com isso? Tem a ver também. Tem a ver. Ele acho que tinha asa, né? Mariposa, né? Tinha, só que assim, só aparecia aquele olho vermelho, né? Mais uma sombra, né? Um ser, né? É meio uma pinta diabólica, um morcego de asa escura. Então, essa imagem aqui, só voltando, ela poderia exemplificar o súcubo, uma abdução que aconteceu na Idade Média. O que a gente chama hoje de abdução, o pessoal chamava de súcubos e íncubos. Isso, foi demonizado pela Igreja Católica, né? E hoje a gente tem a versão nova, que é as abduções, ou a visita de dormitório. Com um aspecto mais tecnológico, né? Mais arrojado, né? Isso. Apesar que esses seres, descritos pelas testemunhas, eles são terríveis, são horríveis. Sim, e geram uma sensação muito ruim, né? Quando enxerga. E a abdução, né? A visita de dormitório, geralmente, ela é muito traumática. E uma coisa também que ficou muito evidente no caso de Varginha é aquele fedor de enxofre, né? Sim, na verdade era amônia. Na verdade era um cheiro de amônia. Até o hospital, o andar ficou 15 dias com fedor, né? O cheiro ficava agarrado na narina. É normal? Em ardias, a amônia já foi relatado em alguns outros contatos? Já. Enxofre não? Mais amônia? Enxofre é mais relacionado, mas é mais raro. É porque o pessoal fala que o inferno é fogo e enxofre. Aí você fala, pô, chega um bicho com cheiro de fogo e enxofre, será que ele vem do buraco? Não sei diferenciar enxofre de amônia. Então, não sei muito bem, não. Geralmente, quando você tem enxofre... Enxofre é cheiro de esgoto, né? Como se fosse de esgoto, a amônia é um pouco mais... Amônia é um cheiro de xixi, assim, né? Mais ácido, produto de limpeza, assim, aquele que... Enxofre parece um pouquinho mais lixo. O enxofre descrito nos casos ufológicos geralmente estão associados a algum tipo da propulsão das naves. Mais da propulsão, então, não da... Quando aparece a nave, que ela faz algum barulho, que ela vai sair, aí sai cheirinho, aquele cheiro ou fumaça. Entendi. E depois sentir um cheiro semelhante, similar ao enxofre. Agora, cerco com cheiro de enxofre, não. Agora, amônia sim. Amônia, sim. É, o de Varginha era cheiro de amônia, então. Cheiro de amônia. Entendi. Amônia. Muito forte, né, que eles relatavam. Muito forte, que ardia até as narinas. É. Agora, isso é um ponto importante, né, para você. É um ponto a se pensar, né? É, pode ser que é isso? Pode ser porque pela pele, aquelas criaturas, elas excretavam alguma coisa. Porque né? Não tinham genitália aparente. Entendi. Podia ser uma roupa ali, né? Então, por exemplo, se ela absorve, se alimenta pela pele, por exemplo, ela vai ter que expelir pela própria pele. Existem relatos, vai ter um cheiro ruim. Existem relatos, eu queria confirmar contigo, que eles às vezes se alimentam pelos dedos, né? Bota a mão assim, então já vi alguns... uma bacia e suga o... Já vi algum ET sendo... Então, nunca ouvi nenhum caso de... Mas eu já vi em filme assim... puxando pelo dedo, assim, sugando, né? Olha, tem casos assim de eles estarem se alimentando... É bem raro de você ver ele comendo alguma coisa. De comer. Agora, tem um caso que aconteceu em Minas Gerais, sempre em Minas, né? Minas Gerais. O cara gosta de um pão de queijo, né? E foi em 68, esse caso, e numa região chamada Bebedouro ali, e a pessoa estava pescando, era um soldado da PMMG, da Polícia Mineira. E aí ele tava pescando, aí veio a nave, ele escutou um barulho no mato, veio uns seres com capacete e tal, e aí pegaram ele, aquela coisa, levaram para dentro da nave, e dentro da nave ele foi levado para um local, ficou 5 dias fora, praticamente. Caramba, hein? 5 dias, e quando ele voltou, largaram ele em Colatina, no Espírito Santo, pegaram ele em Minas e largaram, é o soldado José da Silva. É um caso bem famoso, foi pesquisado pela Força Aérea Brasileira também naquela época. E ele diz que viu dentro da nave, em um determinado momento, eram seres até que fugiam um pouco da característica, da tipologia tradicional. Eles lembravam muito os duendes, porque eles tinham uma barba meia ruiva, vermelha, eram baixinhos e tal. E num determinado momento da nave, eles tomam um líquido verde, meio pastoso. E como ele era soldado tal, eles... quiseram dar para ele... Tipo uma clorofila, assim, um negócio assim? Um negócio verde, meio pastoso. E deram para ele tomar. Ele ficou meio na retranca, né? Falou, vou tomar esse negócio, de repente é veneno, me apaga aqui. Mas ele viu que os seres estavam bebendo aquele negócio e conversavam ali e falaram, então não deve fazer mal. Aí ele pegou e tomou. Ele sentiu alguma coisa? Ele falou? Não, normal. Não fez nenhuma diferença aquilo lá. Agora, dentro desse lugar onde ele estava, ele enxergou 4 pessoas mortas. Seres humanos. Seres humanos. Tinha um mais escuro, né, um moreno e 2 brancos. Sim. Estavam ali deitados. Aparentemente, ele achava que tá morto. Até ele pensou, vou ser o próximo. Né? Eu sou o 5º, né? Mas aí depois ele estava com um terço... Em volta do calção. Ele estava só com uma meia na cabeça, sem camisa, o calção, um terço em volta. Aí ele clamou ali o Deus dele ali, né? Deu uma rezada ali. E aí de repente entrou um cara com uma espécie de uma bata, um manto ali, e acalmou ele. Falou, não, a gente vai te devolver e tal. E fizeram umas propostas lá para ele não quis aceitar, não, a gente vai te largar, só que largaram em Colatina. Aí em Colatina ele acabou pegando uma condução desse local até Colatina, depois de Colatina até Belo Horizonte, e aí a Polícia Militar assumiu o caso. Ele ficou na casa do comandante, né, do chefe dele, durante alguns dias. Aí a aeronáutica foi lá, investigou todo o caso e tal. Então, a polícia estava procurando ele, a família pediu ajuda e tal? Ele tinha andado como sumido? Não sei desses detalhes, né? Porque o relatório da aeronáutica, esse específico, ele desapareceu. Ou está em algum arquivo... Desapareceu pra gente. Né? Pra gente. Ou está em algum arquivo aí de inteligência, ou está na mão de algum outro ufólogo de Curitiba, que eu fiquei sabendo que quem tinha esses relatórios todos deu uma parte do material para um ufólogo de Curitiba e o resto deu para mim. Entendi. Então eu tenho 66% do material da aeronáutica, daquela época, né, da década de 60, 70. E esse outro ufólogo de Curitiba, que eu não sei quem é até hoje, teria 33% do material. Então esse foi o único caso que você se lembra dele se alimentando. É que eu lembro dele se alimentar e era algo pastoso. Né? Não era o Grey tradicional. Não era o Grey tradicional. Nunca soube de nenhum caso. Se alimentando. Inclusive eu estava numa igreja outro dia e a gente foi lá participar de umas festividades lá. E aí a filha do apóstolo da igreja chegou para mim e falou, você que pesquisa ET, né, essas coisas... Falei, só posso fazer uma pergunta? Né, a Radassa, né, Margarete? Foi a Radassa, né, que fez a pergunta. Aí eu falei, pode. Aí ela chegou pra mim assim, o que que o ET come? Aí eu fiquei na berlinda, né? Aí ela te quebrou, né? Me quebrou, porque geralmente eu tenho resposta de um monte de coisa, mas com relação a isso eu nunca ouvi algum caso em que tivesse comido... Né, foi observado pelos abduzidos ali, eles comendo alguma coisa, ou mesmo o abdutor se alimentando. A gente vê muitos casos, como é o caso lá da Operação Prato, que ele ficou, o nome popular era chupa-chupa, né? Porque sugavam o sangue. Será que eles não, em algumas situações, podiam estar consumindo esse sangue, não? Como se fosse vampiros, alguma coisa assim. Então, por isso que o Fernando Grossman tinha essa teoria dos vampiros energéticos. Né? Né, porque foi justamente por conta da Operação Prato. E tinha aqueles furos, né? Tem a foto com as mulheres com furo no peito. Acho que tem até alguma foto aqui pra gente mostrar. Porque... Enquanto você procura aí, eu só queria mostrar aquela imagem que eu tinha pedido pro Tucci aí. Ah, dos anjos. Da visão dos anjos. Conforme a descrição da Bíblia. Olha que bizarro, cara. Um monte de... E você falou em Operação Prato, o Tucci se interessou todo aí. Ficou com fome aí. Esse aqui é o caso mais conhecido da Aurora Fernandes, onde ela foi atacada no peito, em cima, né? E nós tivemos a oportunidade de, em abril do ano passado, localizar ela. Ela? E sabe o que a gente descobriu? É viva ainda, mora em Belém lá. A Naninho deu ali aquela região. Sei. E aí ela deu entrevista pra nós e tal. E aqui, ó, com ela. Vítima da luz vermelha. Vítima da luz vampira. 46 anos depois eu perguntei pra ela assim: Dona Aurora, a senhora viu mais alguma luz depois daquele fato de 77? Ela falou: não, nunca mais vi nada. Foi só aquela vez mesmo. Ela estava dentro de casa quando a luz entrava? Não, ela estava fora, porque ela foi para lavar a louça. Elas estavam numa festa, ela e a irmã. Entendi. E aí quando voltaram, ela foi lavar a louça, porque a mãe estava brava que elas demoraram de chegar, aquela coisa toda. E era externo da casa. E era externo, né? Aquelas casas de madeirinha, assim, com fresta e tal. E nisso, quando ela saiu, veio pela... Tinha um pé de árvore bem grande, assim, veio por cima e aí atacou o raio nela. É como se fosse um laser, parece, né? Como se fosse um laser, né? Tem algumas pessoas que viram esse raio e dizem que de dentro do raio sai uma bolinha metálica e aquela bolinha que encosta, que eu acho que provavelmente a bolinha que... suga ou coleta, né, o material genético, o sangue, e depois aquela bolinha ela é levitada para dentro da nave pelo aquele foco de luz. A bolinha navega dentro desse feixe de luz, então. Agora, tem feixe de luz que é paralisante, que às vezes atinge a pessoa em qualquer parte do corpo, no braço e tal, e aí a pessoa desfalece. Geralmente é um feixe de cor verde. Entendi. Que também já foi descrito como esses verdes que pode levar à morte e gerar até leucemia nas pessoas, né? Tem pessoas que morreram de leucemia. Caramba. Mas é porque também... Esse aí é um outro caso que aconteceu lá em Crixás. O cara deu um tiro na cabeça de um dos seres. Aí ele caiu morto, né? Provavelmente porque o cara era um exímio atirador. E aí os outros dois seres recolheram ele, saíram puxando para dentro da nave. Aí da nave saiu aquele foco verde e atingiu ele no peito. Aí ele já caiu desacordado, a mulher dele viu a nave ainda decolando, né, com os seres, e ele... Desenvolveu uma leucemia. Ele foi acordado, né, pela mulher, aí começou, tava meio mal, ficou na cama. Aí chegou o proprietário da fazenda, que ele era o capataz da fazenda, falou o que aconteceu. Aí contaram lá tal, e levaram ele para Goiânia, para ter o tratamento adequado, porque aqui no peito, onde ele foi atingido, não, ficou roxo, começou a ficar roxo, roxo. Aí quando fez o exame de sangue, o cara falou, olha, tem alguns dias e tá com leucemia e vai morrer. E morreu, cara? Morreu. E aí foi orientado como, por conta da estranheza desse fato, queimar toda a roupa de cama, o que ele tinha... poderia ser algo radioativo, né? Não sabe o que aconteceu. Uhum. E a aeronáutica também depois foi lá para analisar isso. Mas no caso do chupa-chupa, quando a gente entrevistou a Aurora, eu perguntei para ela se ela tinha visto alguma coisa. Ela falou que não, que o que ela viu na época era algo assim, e que atingiu ela. Aí conversa vai, conversa vem, porque a gente, geralmente, quando uma pessoa tem uma interação com um fenômeno forte dessa, como ela teve, continua tendo contato. Aí eu perguntei para ela assim, mas dona Aurora, deixa eu perguntar uma coisa. E assim, quando a senhora tá dormindo à noite, você já teve paralisia do sono, assim, se sente meio paralisada, você fala... Ih, meu filho, isso daí é direto. Aí tem uns baixinhos cabeçudo que fica do lado da minha cama. Então, ela tem contato até hoje com os seres que abduziram ela 46 anos atrás. Sim. E aí eu fui ver com outras testemunhas da Operação Prato, acontecia a mesma coisa. Então, são pessoas que são monitoradas por esses tripulantes de OVNIs aí, e as intenções deles não são muito boas, né? Não são muito boas. Então eles nos olham como se fosse um gado, assim, né? Um animal de criação, né? Então, assim, a maioria dos casos na ufologia, quando envolve abdução, são traumáticos. A pessoa volta com alguma marca no corpo, queimadura, radiação no corpo. Diziam com implante, né? Implante também, né? Implante é comum. Eu tava até contando pro Edson casos de implante que eu vi dentro de igreja. Como assim? Então... Isso aqui são casos onde as pessoas voltaram lesadas. Esse aqui é um caso brasileiro, caso Tasca, voltou com uma queimadura nas costas e ele chegou a ter relação sexual com essa tripulante aí. Parece um compasso, esquadro compasso maçônico. Ou dois Vs, né, sobrepostos. Detalhe, ele não sentia dor. Tem uma bolinha no meio, né? Parece o compasso. Ele não sentia dor. Apesar de ser uma queimadura muito forte, isso aconteceu no dia 13 de dezembro de 1983. Chapecó, né? Dezembro de 1983, em Chapecó, Santa Catarina. Isso aqui é um outro caso também famoso, que aconteceu no Canadá, em 67, com o Michalak, Stefan Michalak. Ele chegou perto de um OVNI, tinha dois, um longe e um pousado, e aí tinha uma estrutura que parecia tipo uma janela com uns furos, né? Vários buraquinhos, só que ele chegou perto e aí saiu um vapor, queimou a camisa dele, queimou a luva que ele tava e queimou a barriga, que ele ficou com essa marca na barriga. Certinha a marca. Bem interessante, né? E esse aqui é um outro caso norte-americano, caso Cashlandro, em que essas duas senhoras e mais o netinho, que é o Colby Landrum, elas viram uma nave em forma de triângulo, assim, um negócio meio diferenciado. Parece um balão. Só que um balão, né, um cone. E aí tinham uns aviões negros que era dos Estados Unidos mesmo. Ah, entendi. Tá? Tanto é que elas tentaram processar depois o governo norte-americano, porque imaginava que isso aqui fosse alguma coisa de experimento secreto, alguma coisa assim. Só que o que aconteceu? O fato delas terem ficado expostas ao campo do objeto, elas tiveram câncer, caiu o cabelo, teve câncer de pele. Por isso que quando eu vi aquela nave, eu não cheguei... Eu falei para ele, né, que eu tava vindo do Rio, passando ali por Aparecida. Aí eu vi um triângulo desse parado em cima da Basílica de Aparecida. E aí minha filha falou, vamos tirar foto. Eu falei, é ruim de eu ficar embaixo desse troço aí, solta uma radiação violenta. Eu já conheço a história. Eu filmei, até passei o vídeo para ele. Eu consegui pegar um pouco dessa nave, mas eu e o Edson achamos que é uma nave humana. Talvez engenharia reversa. Pode ser engenharia reversa, pode ser alguma tecnologia. Algum projeto secreto. Projeto secreto. Existem OVNIs triangulares descritos desde... do mundo antigo, né? Do mundo antigo. Você pega lá em Roma, quando tinha aquelas guerras. Então o pessoal via objeto triangular em formato de cruz, cilindro, um monte de coisa. Aquele tipo charuto. Charuto, né? Então esses triangulares são comuns. E na região que você viu, lá na Basílica, tudo, ali já teve vários casos também de avistamento. É. Principalmente indo para a zona rural, ali tem o pessoal história, relata até caso de abdução. Abdução, né? Eu pesquisei depois. Tem a montanha ali, na montanha tem muita coisa ali. É que eu não trouxe essa foto, mas eu tenho uma foto de lá, uhum, de um disco voador mesmo, cheio de luzes coloridas, tirada à noite pelo Jamil Villanova. Entendi. Durante uma vigília que nós fizemos. Formato inclusive redondo de disco mesmo. Era um disco, uhum, com luzes multicoloridas em volta. Né? Em volta. Uhum. E o cara que foi abduzido, foi engraçado que ele foi suspenso, né? Ele perdeu totalmente o peso, né? Não tinha gravidade nenhuma, foi flutuando no raio. Os cachorros que tinha na fazenda, saiu tudo queimando o chão, ganindo. Entendi. Aí depois ele foi deixado novamente lá no local e ficou com os olhos lacrimejando, uhum, ficou com dor de cabeça, náusea, ficou bem mal o senhorzinho lá. A gente conseguiu localizar ele uns 2 dias depois, uhum, e ele ainda estava sofrendo os efeitos da abdução. Entendi. Deixa eu colocar um vídeo aí que o Bock mandou pra gente, ele mandou 3 vídeos, não foi? Ah, isso é legal, hein? Manda aí, vamos ver se vocês já viram isso aí. Tem áudio pra gente ouvir ou não precisa? Tá. Essa nave é diferente ainda, né? Ah, cara, isso daí é em forma de água viva. É. E esse aí é assim, o Jeremy Corbell, ele é um pesquisador, jornalista. Fez documentário do Bob Lazar, né? Fez. Uhum. E ele tem pedido, através do FOIA, que é a Lei de Liberdade de Informação norte-americana, a liberação de vários materiais, né? Então, volta e meia, ele aparece com alguma pérola dessa. Aí foi lá no Iraque, né, um vídeo que foi militar, feito com um sistema de infravermelho e de temperatura. Ah, isso também. Daí tá à noite, então. Isso é à noite, de temperatura. Cara, olha aproximado. E assim, algumas pessoas chegaram a falar, ó, poderia ser um balão. Não, balão não é. Não, mas alguns falaram, né, mas um balão dentro do Iraque, lá numa instalação militar, fazendo o quê, né? E nessa configuração. Agora, a história que o Corbell, ele conta, é que esse objeto ele foi se afastando, passou pela base. Pode ser um drone. Foi muito até louco. O mar e mergulhou. Ah! Ele ficou alguns minutos embaixo do mar e depois ele saiu e em alta velocidade ele singrou o espaço e foi embora. Diz ele que tem essa filmagem, mas ele não liberou, ele só liberou uma parte que é passando em cima da base. E outra informação que tem desse vídeo é que na hora que esse objeto passou lá, eles tentaram atirar. Abater. Só que a instrumentação começou a dar pau. Deu pane, né? Deu pane, uhum, no sistema, uhum, de segurança dentro da base. No armamento e tudo mais. É bem comum isso, né? Eles não conseguiram colocar em Judite, né? O termo técnico. Judite? Judite, é. Ai, Judite! Ai, Judite! Judite! Não, você já pensou nisso aí? Judite! Então, Judite é um termo técnico da aviação, quando você trava o objeto ali e se você atirar, é certeza que você vai atirar o alvo, vai acertar no alvo. E falhava na hora de atirar. Falhava, deu aquele do tic-tac também, os aparelhos falharam em vários momentos, né? Do avião, o radar ali para acompanhar, né? Também. É meio comum isso, né? Mas assim, será que é alguma tecnologia? É um drone diferenciado? Secreto? Porque assim, ele não fez... Nessa filmagem que a gente tá vendo, ele não faz nada excepcional. É apenas o formato... fora do comum, né? Inusual, né? O movimento retilíneo ali, né? Se a gente tivesse pelo menos o vídeo ele entrando no mar e depois saindo em alta velocidade, aí a gente teria uma prova cabal de que é um fenômeno realmente estranho. Com certeza. Tem outro... Enquanto você procura aí, Tuti, os Anunnakis, o que são os Anunnakis? Então, os Anunnakis vem de uma história lá do Zachariah Sitchin, né? E ele escreveu as histórias, né, que contam isso. Segundo ele, ele descobriu ali umas tabletes de escrita cuneiforme na argila, e essa escrita suméria contava essa história que existia um planeta chamado Planeta X ou Nibiru, e aí desse planeta passando perto da Terra, alguns alienígenas chamados Anunnaki vieram à Terra e quiseram explorar o ouro aqui, os recursos naturais. E aí teriam olhado assim os macacos e falavam, vamos fazer uma engenharia... experimento. Eles teriam feito uma engenharia genética nos macacos para eles virarem os primeiros seres humanos. e trabalhar para eles, né? Virar escravo deles. Ah, essa era a ideia? É, aí eles teriam sido os criadores dos seres humanos, né? Então aí vai contra a teoria da evolução que diz que evoluiu, né? Do macaco para o homem, mas para eles foram eles que fizeram isso. É a teoria do Prometeu, aquele filme, né? Prometeu. Ah, é? Então, é. Os engenheiros, né? O Zachary Sitchin, ele é extremamente polêmico. Quem? Zachary Sitchin, ele é extremamente polêmico. Escreveu, né? Essas... Ah, tá. E ele diz que traduziu lá a escrita sumeriana, né? Os cuneiformes e tal. Só que muita coisa ali não bate. Então o pessoal acabou se aproveitando dessa história dos Anunnakis e criou uma teoria da conspiração fora do comum. Aí na última revista OVNI Pesquisa que a gente fez, a gente acabou colocando e esclarecendo a farsa Anunnaki, né? Então tem a parte 1, depois vai ter a parte 2. Deus Marduk, onde, né? Isso, Marduk. O que seria essa farsa? Não... aqui, ó. Que se falava que foi feito um experimento. E eles, né, criaram os seres humanos. E eles criaram os seres humanos geneticamente. Porque existe aquele lance do elo perdido, né? Mas não é bem isso que aconteceu, entendeu? Se a gente for ver dentro da arqueologia clássica, a arqueologia mesopotâmica, né, suméria, a gente vai ver que o relato não é bem isso. Então houve uma distorção por parte de pessoas vamos dizer assim, dos deuses astronautas. Dos deuses astronautas. E aí o Zachary Sitchin, como escreveu vários livros a respeito desse assunto, ganhou muita grana também. Criou essa cultura, acabou criando essa cultura que é levada até os dias de hoje. Mas depois eu vou dar uma revista dessa daqui para vocês saberem um pouquinho mais a respeito desse. E o que você está falando assunto aqui de Nazca? Tem alguma novidade? Não, aí é mais em cima da polêmica, né? Porque o Eric von Däniken, ele falava que Nazca, aqueles desenhos, né, que tem na planície de Nazca, só dá pra ver né? Tem o colibri, tem o macaco e tal, seriam feitos por extraterrestres. Ou para os extraterrestres. Então, eu acredito que foram feitas para os deuses. Eu também. Né, que podem ser deuses extraterrestres, ou das naves, dos OVNIs, ou pode ser até os deuses espirituais deles. Sim, entidades espirituais. Dentro da crença deles. Por que que eu falo isso? Porque próximo a Nazca foi encontrado uma pirâmide de Carcawaze. E essa pirâmide... É recente isso? Não tão recente. E lá, essas pirâmides têm múmias desses animais que foram esculpidos na planície de Nazca. Então o que que se descobriu ali? Que a realeza inca, ou dos Nazcas ali, eles cultuavam dentro da pirâmide esses animais, e o povo, como era grande, não dá para trazer todo mundo para dentro da pirâmide. Então o pessoal ia para a planície de Nazca e ali fazia o seu culto ali religioso a esses animais. Então devia ter algum tipo de significado, né, para eles, vamos dizer assim, em termos religiosos. Agora, pode ser que os desenhos foram feitos daquele tamanho para chamar a atenção de algo que estava no céu? Com certeza. Porque eles mesmos não desfrutavam de visualizar eles inteiros. Então é estranho eles fazerem. É uma proporção muito grande, né? Não, mas era fácil você reproduzir. Você pega um desenho pequeno e você consegue você deserto... você faz aquele esquema do quadriculado e você vai aumentando. Isso. E o detalhe, aparece... Eu sobrevoei Nazca. Ah, é? E no dia do meu aniversário, 12 de dezembro de 2006... Né? Helicóptero, avião. Minha esposa que deu de presente pra mim. Balão, presentão, né? Ela querendo ir pro Caribe e você indo pra Nazca. Inclusive, o outro coletinho que eu tinha, ela comprou e me deu de presente dentro do trem Vistadome, que é aquele que transita ali no Peru. Então foi ali que ela acabou comprando e dando para mim o primeiro colete, né? Que eu tenho lá, que vai para o museu. Aquilo lá. E você sobreviveu com o quê? Sobrevoei, né, de monomotor. Só que assim, eles falam, não toma café de manhã, porque o negócio é... Balança. Não, é punk. É mesmo? Eu fiquei enjoadíssimo, né? E eu falei pra minha esposa, fotografa aí, né, as coisas, porque não vai rolar. Balança muito? Nossa, eu fiquei zoado, né? Eu fui tentar tirar a foto do astronauta, que lá tem uma pedra que aparece assim, o astronauta. Ficou tute. Fiquei tute. E aí a gente percebe depois andando no solo ali e olhando que como que foi feito essas linhas. O deserto lá não chove. Ah, tá. Então quando você cava um pouquinho, aparece uma faixa de solo mais amarelada. Então, ou branca. Não, é amarelada, que aqui meio amarela. Branco. Aqui parece branco porque eles decalcaram, uma reprodução. Que eu achei que era tipo sal. Não, não é. Não é. Tá. Então eles cavam um pouquinho, assim, fazem um sulco na terra e tiram todas as pedrinhas e pedrões para poder decalcar esse desenho lá no solo, né? Então, mas é assim, tem isso em Nazca. Se você for para Paracas, que é um outro lugar do Peru, mais um pouquinho mais afastado, onde tem as ilhas Balestas, né, onde tem lá aqueles leão marinho, aqueles bichos lá e tal. É tipo uma das ilhas do Peru, assim, que tem uma flora e uma fauna bem diferenciada mesmo. Então ali você encontra um platô também que tem um candelabro, chamam candelabro de Paracas ou tridente, né, e que aponta para o sul. Então era um marcador dos incas ali, para ele saber que, ó, se eu seguir aqui o candelabro, sim, em direção reta, para lá é o sul. Então são demarcações que eles fizeram de alguma forma para questão do culto dele. Agora, num determinado montanha lá tem o astronauta, sim, que eles denominaram, desenho, que é um desenho tipo um baixinho assim, com um olho grande. Lembra, sim, muito um Grey. Isso é estranho. Isso é estranho. Isso é estranho. Foge um pouco da já normalidade. Foge dessas coisas. E assim, mas não é só Nazca, né? No passado a gente tinha eu vou mostrar aqui alguns desenhos bem legais de ufoarqueologia. Aqui, ó. Esses de ufoarqueologia, eles são 10. Que eles mostram pinturas antiquíssimas, 40 mil anos, 60 mil anos, de várias partes do mundo, e que alguns desses seres... Tem no Brasil muitas também. Tem. Alguns desses seres, ó, a gente percebe que estão com capacete. Ah, não. Estão na Índia. Aí tá um astronauta. Com capacete. Porque o que seria? Na África, aqui na Guatemala, com o capacete. Porque se não for astronauta ou alguém com capacete, eles estão representando o que aqui, cara? Então, aqui no Brasil... Lá na... Parece um ETzinho aqui na cabeça. Na Chapada Diamantina, olha, na Bahia, né, Austrália. Ó, esse aqui, ó, também parece que é um capacete luminoso, tá vendo? Uma cabeça desproporcional. Aqui, olha! Aqui é no Peru, em Arequipa. Olha esse que o ETzinho. Aqui é na Austrália, e aí lembra muito o Grey, né? Se você pegar um Grey, ó, você vai ver que basicamente... Cabeça grande, olho grande. Olha aqui, outro. Nos Estados Unidos, em Utah, o Olhão. Estados Unidos também, Utah. Brasil, aqui no Piauí, 7 cidades. Olha o capacete grande, o corpinho. Aqui é no México, olha o capacete de novo. E eles estão acenando. No Egito tem uma escultura. Só tinham 4 dedos. Olha lá, 4 dedos. Tem uma escultura igualzinha, idêntica de um astronauta, né, olha no Egito. Onde? No Egito? Não é essa daqui que você está falando? Não, essa não é do Egito, aqui não. Já é mas no México. Não, interessante essa também. Que Guatemala também. Esse aqui eu acho um dos mais interessantes, porque é um capacete e você tem um focinho de animal, tá vendo? Agora, por que que os maias, a civilização maia, sim, fez esse focinho de animal? Porque eles não sabiam explicar o que era um filtro de ar. E por que que eu falo filtro de ar? Tá vendo que o jato de respiração tá saindo aqui? Agora, se tá saindo o ar, ele tá entrando por algum lugar. Olha só, o capacete tá ligado num tubo nas costas. Cara. Então, isso aqui entrava o ar por aqui e saía aqui. Se você olhar o visor, dá uma olhada aqui, ó. Você vai ver o pedaço da testa, do olho. É um ser humano que tem aqui dentro. Isso aqui não é um animal. Agora, o que que a arqueologia clássica fala que é isso aí? Uma roupa de guerra maia. O trem desajeitado, né? Pra você ficar lutando, morrer, né? Com a roupa dessa. E aqui em Utah também, ó, lá, ó, antena no capacete de novo, tá vendo? Então, isso aqui é milenar. E se a gente vê que os casos ufológicos seguem o mesmo padrão até nos dias atuais, sim, aí você pega lá o súcubo, íncubo, que tinha o chifrinho, sim, também. Uhum. Então é o mesmo fenômeno que vem ocorrendo desde que o mundo é mundo, desde a pré-história, né? Com interpretações, nomes, uhum, diferenciados, mas que abrangem a população terrestre todinha. Sim, do mundo inteiro. Porque você viu aí, tem coisa da Índia, da Austrália, dos Estados Unidos. Povos que não tinham comunicação uma com a outra, né? Uhum. Um com o outro. Eu queria pedir agora pro Daniel, que eu estou assustado com os vídeos do seu canal. É mesmo? Qual é a profecia de abril de 2024, é isso? Abril tem várias aí. Rapaz, tá chegando. É, na verdade, pro ano inteiro. Aí é uma profecia sinistra, segundo você. É, na verdade, a primeira profecia que eu falei, na verdade, é um documento do exército alemão, que o jornal Bild teve acesso, que é um jornal alemão, que dizia que o Putin... Ele ia começar... Era uma projeção de cenário para 2024, que ele ia começar fazendo ataques cibernéticos contra o Ocidente e a Europa em fevereiro. Aí agora, esses dias, você vê a França teve um dos maiores ataques cibernéticos, os sites do governo ficaram todos fora do ar. A Microsoft teve um ataque muito forte também. A gente viu Facebook e Instagram caindo. Caindo, né? Foi semana passada, né? Semana passada. Antes, no final de fevereiro, já... tinha acontecido uma queda de telefonia nos Estados Unidos. A AT&T ficou fora do ar ali um dia inteiro. 8 estados ficaram praticamente sem celular. Então você fala, será que vai se cumprir? Aí depois eles dizem que em junho, julho mais ou menos, o Putin vai decidir ir para cima da Estônia. Porque ele quer proteger o território da Finlândia. Na verdade, ali, entre a Estônia e a Polônia, tem Kaliningrado, que é uma região russa. A Estônia, não lá em cima, né? Tá. Que dá acesso a ele ao Mar Báltico. Sim. Então, em julho, começaria essa ofensiva. Mas, na verdade, essa profecia... Na verdade, uma profecia que a mídia está fazendo. Que profecia? A NASA está falando que o Sol está com uma atividade solar acima do normal, batendo recorde. Esse ano é o ano. Um perigo de pulso eletromagnético vindo do Sol, derrubar a eletricidade e a internet. Depois a gente está vendo os Houthis lá no Iêmen cortando, destruindo os cabos submarinos, prejudicando a internet. E aí tem também o Fórum Econômico Mundial desde 2020 falando que hackers iriam derrubar a internet, o mundo precisava se preparar para isso. Eles chamam isso de uma pandemia cibernética que... Para esse ano também? Tudo programado para esse ano. Curiosamente, ano de eleição nos Estados Unidos também, que é ano que sempre acontece coisa estranha, né? Se a gente lembrar o que aconteceu em 2020, ano de eleição, a gente teve a pandemia, né? Putz, era ano de eleição, verdade, cara. Eu não tinha me ligado nisso. Então, algumas pessoas estão achando que em abril a gente pode ter aí uma queda da internet e isso vai ser colocado... Geral. Ou vai ser colocado ou na culpa do Sol, na conta do Sol, ou dos russos, ou dos norte-coreanos, ou do pessoal do Iêmen cortando o cabo submarino. Então, ou na conta do ETs. Dos ETs também, né? Tem muita gente dizendo que se realmente o Trump ele ficar elegível... Já está elegível. Se ele continuar elegível, ele conseguir disputar, muitos analistas ali acham que tem algumas hipóteses que podem acontecer. Primeiro, podem tentar tirar a vida dele, né? Tentar matar o cara. Podem tentar iniciar uma guerra para adiar as eleições de novembro nos Estados Unidos, ou podem fazer uma invasão alienígena falsa para melar o jogo todo. Então, é um ano que a gente tem que ficar bem de olho. Guerra civil? Guerra civil também. A guerra civil tem sido falado na mídia desde o ano passado com aquele filme Leave the World Behind, né? Como é que é? Esqueci em português o nome do negócio. O mundo depois de nós, né? O mundo depois de nós, que fala dos Estados Unidos uma guerra civil, cai a internet, cai a eletricidade, ficam sem comunicação. E a gente sabe que Hollywood não é só indústria cinematográfica, né? Hollywood tem vínculo com a CIA, basta a gente lembrar da Operação Mockingbird lá, que o pessoal da mídia e da CIA estavam trabalhando junto. Então, eu sempre olho Hollywood como propaganda estatal americana, como operação psicológica, né? Então, Hollywood tem falado sobre isso desde esse filme O Mundo Depois de Nós, que foi... que estreou no final do ano passado. E agora em abril, eu acho que vai ser no dia 16, tem um filme Guerra Civil, Civil War, né? E aí a gente vê meio que isso acontecendo nos Estados Unidos, por quê? Porque tem muita gente entrando nos Estados Unidos pelo Texas. E o governador do Texas, ele fechou a entrada. E o Biden falou não. Ah, o Biden falou não, tem que liberar. Mandou Força Nacional para lá, Guarda Nacional. E aí começou uma disputa entre o Texas e o governo federal. Porque para quem não sabe, nos Estados Unidos é diferente, né? Os estados têm mais autonomia, tem lei própria lá, exatamente, que não vale outro estado e tal. E aí eles começam a falar sobre uma Segunda Guerra de Secessão. Que é a guerra civil americana, né? Uma segunda guerra civil. Norte contra sul que teve. Porque o estado do Texas não ficou sozinho. Já são 25 estados que estão apoiando o Texas, mandando dinheiro, dando apoio moral, declarações e mandando até homens também para segurar a fronteira. Pô. E se você pensa que os Estados Unidos tem 50 estados e o Texas está com 25 apoiando, você tem um país rachado no meio. Total. Então tem muita coisa estranha programada para esse ano, né? E a questão ufológica também ganhando muita força com esse negócio do Pentágono começar a abrir o jogo, aquela agência Arrow, né? AARO, que tá liberando documentos. Mudou agora o diretor também. Sim, trocou. O cara aí falaram que não tinha nada de OVNI, né? De repente aparece um monte de documento. É, né? Daqui a pouco aparece mais coisa. Então, esse ano promete, né? Então, você também acha, Edson? Eu acredito que vai acontecer muita coisa. Agora... É, a gente tem que ficar esperto, sim, e com os olhos bem abertos para tentar entender esses movimentos. É. Né? Porque tem movimento político, isso, sim, envolvido tem trabalho nesse esquema. Desinformação tem também, trabalho de desinformação, gerar pânico. E ufologia, essas coisas assim, é muito fácil você jogar um negócio desse na mídia e tirar distrair a atenção do povo. Tanto é que eu lembro, há alguns anos atrás, quando teve lá o abate, né, dos OVNIs, aquela, sim, coisa toda, houve vários descarrilhamentos de trens. Foi. Com um produto tóxico. Produto... Posso contar uma história rapidinho? Pode. Uma pane? Tá. Isso aí, existe uma teoria chamada programação preditiva, que seria o seguinte: Hollywood anuncia coisas antes de acontecerem para que as pessoas, quando aquilo acontecer, reajam da forma que eles desejam. Relacionado a esses trens, o tombamento de trens, foi inaugurado um filme chamado White Noise, Ruído Branco, no final de 2022. Acho que eu não vi. A história desse filme trata de uma pequena cidade no interior de Ohio, do estado de Ohio, em que passa um trem, o trem tomba, só que ele está levando uma substância química de fabricação de embalagem de plástico, só que essa substância, quando queima, ela vira um gás chamado fosgênio, que era um gás usado na Primeira Guerra Mundial como arma química. Nossa. E aí, isso tudo no filme. Ah, tá. Aí eles evacuaram a cidade, todo mundo sai correndo, quem respirou o ar morreu e tal. Esse filme foi publicado em novembro de 2022, foi filmado nessa cidade, no interior de Ohio, e até os moradores participaram do filme como figurantes. Em fevereiro de 2023... caiu um trem com a mesma substância na mesma cidade, no mesmo lugar, evacuaram a cidade, todo mundo teve que fugir da cidade. Não é possível. E aí foi no meio daquelas notícias de que os Estados Unidos estava abatendo OVNIs. Dos balões chineses. Depois que era o balão chinês, aquela coisa toda. Então a gente percebe aí que é uma cortina de fumaça para encobrir, desviar a atenção. Agora, como é que os caras fazem um filme e acontece a mesma coisa cidade com a mesma pessoa? Então, aí tem que perguntar pro Simpsons, né? Tem que perguntar pro Simpsons, porque os caras também acertam muita coisa. A teoria é isso, é programação preditiva. É tipo, eles anunciam uma coisa, ó, olha só essa situação, se acontecer isso, você tem que fazer aquilo. Que aí quando acontece as pessoas se comportam. E tá saindo muita coisa sobre contato, né, com alienígena. Sim, tá, muita coisa. Demais. Agora ele tava falando do Trump, né? Sim, o Trump, ele é um cara que teve algumas informações privilegiadas. A gente sabe que a questão OVNI, geralmente o presidente não tem um acesso total. Ele então é meio limitado. Acima dele? Por questão de segurança nacional. Porque se ele for pego a algum outro país, vai querer saber, sim, aquelas informações. Dizem que tem um nível do Departamento de Energia, que isso é fato documentado. Eles têm 5 classificações. E os OVNIs estariam dentro disso por causa do sistema de propulsão, tem a ver com energia também. Então seria 5 níveis: classificado, top secret, classificado, secret, top secret, L e Q. Aí Q teria de Q1 até Q33. Segundo um coronel chamado Wendell Stevens, ele fala muito sobre ufologia também. Já ouviu falar nele? Já falecido. Ele queimaram a ficha dele. Queimaram. E ele andava com os outros ali que eram quentes também, que eu não me lembro o nome de cabeça. Eu conheci ele pessoalmente. Conheceu? Conheci. O vovozinho ali, né? Conheci, Fiozinho. Mas ele tava bem ainda quando eu conheci. Tava bem, né? Ele faleceu na década de 90. Mais de 90 anos, né? Se eu não tô enganado, 80 e tal. Foi. Então, ele diz que na classificação Q, você tem nível 1 até nível 33. Segundo ele falou, o presidente americano só tem acesso a nível Q17. Isso. E os casos ufológicos 24 para cima. Então, se o presidente americano pedir documento de ufologia, não vai receber. Não vem nada. Exatamente. Ele está correto nessa informação. Mas o Trump chegou, falou que... O Trump, eu não sei se você lembra disso, Edson, ou me ajuda aí. Num orçamento, que eu acho que foi o orçamento para 2020... Ele colocou uma condição no orçamento que, para ele aprovar o orçamento, eles teriam que liberar documentos ufológicos. E eles foram liberando paulatinamente. Liberando bem a ponta do iceberg, suave, né? Bem suave. Aí, depois, qual foi o próximo passo dele? Criar a frota estelar. Isso. Lembra? A Space Force, né? É, Space Force. Isso aí foi misterioso pra caramba. E aí, esse pessoal foi treinado com quem? Com o pessoal do SAS, que é lá da Inglaterra, que é um grupo elitizado para combater ET, caso tenha uma invasão alienígena, e para combater questões assim bem complicadas de terrorismo. Entendi. Né? Então é um grupo pequeno, elitizado, eles têm armas de espuma que não chegam a matar a pessoa. Só paralisa, né? Paralisa, né? Na hora que atira, ela seca instantaneamente e a pessoa tá viva ali, mas fica neutralizada. Para eles pegarem os seres, né? Caso ocorra alguma coisa desse tipo. Então, essa questão de uma possível invasão alien, ela já está em pauta há muito tempo. Como uma possibilidade real. Como uma possibilidade real. E alguns países já têm as suas equipes treinadas para tentar atuar, embora eu, assim, particularmente, acredito que a gente não tem poderio bélico nenhum para fazer frente aos OVNIs. Diziam isso que você está falando desses filmes, como é programação preditiva. Programação preditiva falando de Spielberg e outros. Sim. Que a gente vinha numa linha de ETs maus, e aí começa uma linha de filmes de ETs amigos e de contato e tal, e o Spielberg estaria nesse plano de vamos preparar a população para um possível contato, que eles não se assustem e tudo mais. Você viu contatos imediatos e o ET é isso daí, né? O ET, o filme de 82, o ET é amigão, né? Não, mesmo no Contatos, os caras são de boa, leva os carinha lá no final. Você lembra daquela série Taken? Sim. Ah, sim. Então, tem uma história curiosa daquele cara que eu citei do livro Exovaticana. Fugiu o nome dele, mas o nome do livro é Exovaticana. Thomas Horne. Ele disse que a família dele tem um histórico de abdução. E aí, ele estava viajando com a irmã, e a irmã tinha tido uma experiência com Grace no quarto dela, e eles estavam fazendo um local de conveniência assim da cidade, de eventos, e estavam fazendo seleção para atores para essa série Taken, que era dirigido, se eu não estou enganado, pelo Steven Spielberg. Aí eles chamaram a irmã dele assim por acaso. Pô, você não quer participar? Vem. E aí quando ela foi, eles falaram, nós estamos te chamando porque nós identificamos que você já teve experiência real. Aí você fala, caramba, então a equipe do Steven Spielberg tá ligada. Sim, o Spielberg, ele é interessante que a maioria dos filmes dele tem a consultoria de pessoas que trabalharam na área. O Jordan Maxwell, né? Por exemplo, o Contato Imediato Terceiro Grau teve o Hynek, né, que é o J. Hynek, que era um astrônomo, que trabalhou no projeto Blue Book, que era o projeto Livro Azul. Que era? E ele era... Não, que era esse projeto? Era um projeto de investigar questões. Investigam de OVNI, que funcionou de 52 até 69. E aí o Hynek, ele foi consultor do filme do Spielberg. E o Cameron também, ele tem muita coisa, né? Se você for ver Avatar, né? Ele já tem... Você pode ver que... O Segredo do Abismo, no final. Também, que aí já é a questão dos OSNIs, né? Dos objetos submarinos. Que tem essa teoria também, né? Que estão no fundo do mar. E você pode ver que nos filmes dele, se você prestar atenção, que passa muito mensagem subliminar. Em algum momento do filme, no céu vai passar o risquinho assim, como se fosse um cometinha. Sim. Mas é um alento, né? Uma mensagem subliminar de OVNI. Entendi. Passando. Entendi. Entendeu? Tanto no Avatar aparece isso, sim, como nos filmes que ele fez. No Contato Imediato do Steven Spielberg, aquele francês é o Jacques Vallée, né? É o Jacques Vallée. É, tá fazendo o papel dele, né? Exato. E o próprio Heineken, ele aparece lá também, em cima do morro fumando um cachimbo. Entendi. Ele mesmo, na real, ele pega uma ceninha ali do filme e ele aparece. Você vê que Hollywood tá preparando a mentalidade da população mundial para receber isso, né? É. Acontece isso com o vampiro também, né? Antigamente era o Nosferatu, que era horroroso. Depois tem um vampiro sedutor, gatão, né? E esse filme aqui, vocês assistiram ou não? Qual? Esse eu não vi, não. Não, Proximity. Pô, tem que assistir. Qual que é? Tá na minha lista aí, não sabia não. A Presença? A Presença. Qual é a história? Proximity. A história é o seguinte, é um rapaz meio nerd, e aí eles têm contato lá com o ser, e vai indo, e os seres depois acabam contatando ele, porque eles querem saber, eles viajaram a galáxia toda, foi num monte de lugar, mas na Terra tinha alguma coisa diferente. Que aí depois você vai ver que tem a ver com religião. Com, né? Jesus. Com Jesus. Entendi. Entendeu? Eu já vi essa teoria. Então, mas ele abordou no filme, né, o diretor, de forma brilhante. Interessante. Esse aspecto. Então ele junta a ufologia com religião, cristianismo, e era isso que eles queriam ver. Falaram, por que que aqui na Terra é diferente? Você já ouviu falar num escritor chamado William Schnobelen? Sim. Então, ele tem um livro chamado Space Invaders, Invasores do Espaço, que ele monta uma teoria que é a seguinte. Os anjos caídos, eles se desligaram de Deus, e Deus é a fonte da vida e da energia, então eles foram meio que definhando. E aí, o que eles fizeram? Como eles não podem mais se alimentar de Deus, e eles precisam procurar alguma outra fonte de energia, eles vêm para a Terra. E como o sangue de Cristo foi derramado na terra e ficou impregnado na água da terra, no lençol freático, eles ficam sugando a água da terra. Muitos OVNIs, eles param em cima de reservatórios de água, né? Sugam a água. Sugam a água. Aí ele vai dizer que eles estão fazendo isso tentando pegar gotículas do sangue de Jesus que sobrou para tentar se alimentar. Nossa. É uma teoria maluca, mas é maluca. Isso aí, né? Na verdade aqui depois você vai entender que tem alguma coisa... Com o sacrifício de Jesus. Entendi. É bem legal o filme. Legal, entendi. Vale a pena. Vou assistir. A Presença. Vale a pena. A Presença tem na internet também. É fácil de achar. Fácil de achar. O Bruno Bock mandou uma pergunta para vocês aí. Bora. Quando tiver pronto, vamos dar para tocar? Pode tocar. Tá. Vamos tocar aqui então. Eu não sei o que ele perguntou aqui. Eu pedi para ele mandar uma pergunta. Esse aqui. William Schnobelen falou que foi abduzido e ele era maçom, né? Aí os alienígenas começaram a fazer entelhamento maçônico com ele, perguntas maçônicas. Aí falou, pô, alienígena manja de maçonaria também? Lá no Lago Michigan, ali no Chicago, né? Lá no norte do... Pergunta pra eles sobre os estrondos que rolou em duas vezes não dá, não, né? Vilela, pergunta pra eles sobre os estrondos que rolou no Maranhão e uma luz, né, que foi captada no satélite em alta velocidade. Se eles têm conhecimento disso agora fazem 15 dias. Tem um macaco atrás dele. Tem um macaco. É verdade, é verdade. É um macaco. Então, eu fiquei sabendo desses estrondos, aí o pessoal da ufologia até comentou bastante, mas teve bastante queda de lixo espacial, de meteoritos, também sideritos, que geralmente produzem esse tipo de som. Como não foi localizado nada assim ufológico, então não tem como... se associar ao fenômeno ufológico, né? Isso aqui é incrível, Fátima. E esse aqui, quase ninguém conhece essa história. E deixando claro aí que o Bruno Bock, outro dia, tava me falando que ia comprar um vídeo lá do ET de Varginha por 15 pau. Eu falei, fala com o Ventura, Boaventura antes. Ele falou contigo? Falou. E o vídeo era verdadeiro ou não? Não, eu falei pra ele, não, porque assim, a maioria dos vídeos que rolam por aí são os mesmos golpistas que estão tentando vender esse vídeo de Varginha para tentar levantar uma grana. Como o James Fox tinha oferecido $200 mil, ou seja, cerca de R$1 milhão, eles estavam tentando vender pro americano. Só que a empresa do americano deu uma falida. Ah, e agora não tem. É, sabia, não? É, na verdade, foi vendida para um outro grupo e o outro grupo lá deu ruim e faliu, quebrou. Ele lançou recentemente o documentário de Varginha e tal. E aí, em função disso, ele não tem grana para bancar um milhão. Aí o que aconteceu? Os golpistas do Brasil, né? O brasileiro é fogo. Estão tentando agora pegar algum ufólogo, pegar alguém, algum youtuber. Se você quer ganhar 15 pau aí, forge um vídeo e manda pro Boc aí. É, só que aí o Boc vai mostrar pra mim primeiro e eu vou dar uma olhada. Se não tiver lá a imagem do Badam Palhares novinho, se não tiver a imagem dos militares da ESA... Aí é mentira, porque é um fake grotesco. Pode crer. Isso aqui que a gente ia falar. Então, Fátima, eu queria saber de você o que você pensa a respeito disso. Cara, isso é incrível. Muitas aparições marianas. Cara, é muita gente que viu. 50 mil pessoas. Então. Não, ó, então eu vou resumir rapidinho a história. O ser que apareceu, que parece que eles identificaram como Maria, combinou com eles tipo um horário. Ó, a gente vai encontrar com vocês meio-dia. Aí, aquilo foi para a mídia portuguesa, 50 mil pessoas foram lá aguardar. Só que caiu, na hora que era para aparecer a Maria lá, caiu um temporal terrível, o céu fechou, 50 mil pessoas lá pegando chuva, do nada a nuvem abre. E ficam duas... Ele chama de a dança dos sóis. É. Ficam duas luzes rodando. Que eram duas naves. Como se fossem dois sóis rodando. A roupa das pessoas secou instantaneamente. Por causa do calor do objeto. Um negócio que não faz sentido. Então, isso foi o fenômeno do sol. Agora, as meninas, os meninos, os três pastorzinhos, tiveram encontro com uma entidade que a igreja... Interpreta criou Maria, né? essa imagem aqui de Fátima, né? Que é uma Nossa Senhora aí de manto branco, com o coração de Jesus na mão. Só que pela descrição das meninas, que foi descoberto isso posteriormente pelo Joaquim Fernandes e pela Fina da Armada, que são dois pesquisadores portugueses, eles tiveram acesso à documentação do Vaticano. Entendi. E aí, com base na documentação, um relato fidedigno, a descrição fidedigna, na verdade não bate. Era uma mulher pequenininha, com uma espécie de capacete, um manto quadriculado, e na mão ela tinha uma bolinha de luz azul. Aqui, uma bolinha de luz. Então, a igreja distorceu uma questão ufológica, uma questão mariana ou religiosa. É lógico, os milagres vão continuar ocorrendo da mesma forma, porque é uma questão de fé. As pessoas acreditam e o milagre, ele acontece. Mas o fenômeno que ocorreu lá foi uma intervenção extraterrestre em 1917 em Fátima, em Portugal. Tem uma questão interessante de Aparecida. Tem até livros, sobre o... assunto. Se você for ver a imagem de Aparecida, a cabeça e o manto formam um triângulo também, né? Sim. Forma um triângulo. E aqui o triângulo aqui, ó. Essa aqui não, a imagem clássica de Aparecida é um triângulo. O triângulo e foi onde eu vi a nave parada em cima dela. Foi assim. As três luzes brancas, só que tinha uma luz vermelha. Na cidade de Aparecida. Eu não, eu, minha esposa e meus dois filhos viram. E eu filmei uma parte da nave, mostrei. Mas tem um avião o TR-3B é parecido com isso, né? Sim, é parecido. Da Northrop Grumman. É parecido. E a tecnologia stealth também é muito parecida. Aquele B2, né? Que ele é o triângulo escuro, né? Que não é detectável em radar, fica invisível no radar. Essa tecnologia foi produzida na área 51, lá que é essa área onde o pessoal diz que todos os OVNIs, né, metamaterial, ultramateriais de OVNIs, iam para lá para engenharia reversa. O Bob Lazar, que teria trabalado lá com eles, conta a história. Né? Para engenharia reversa e se transformar em tecnologia por Estados Unidos. Que é um grande motivo para os caras esconderem essa parada também, né? Posso mostrar uma coisa muito estranha? Tem um caso, esse cara aqui, inclusive, ele morreu agora recentemente, eram dois... Posso mostrar uma coisa mais estranha ainda? Vem cá, Tuti. Vem cá, Tuti. Vem cá. Já que é pra mostrar coisa estranha, pô. Ele cortou o cabelo, fez a barba, agora show, hein? Por quê? Porque amanhã vai transar. Tem um encontro especial. Na verdade, é no sábado, né? Porque eu chego lá 1h da manhã. Ah, é verdade, então, verdade. Ó, depois da manhã. Ele só pecou numa coisa. O quê? Não tá usando camiseta insider. É, deu mole. Ah, verdade. Né? Deu mole. Mas vai agora, no encontro você vai. Cara, eu levei um susto. Eu também. Não vou falar por quê, mas eu levei um susto. Pelo menos a cueca, né? É, exato. Pelo menos a cuecona. O que quiser. Esse caso aqui é um caso americano que aconteceu no Mississippi em 73, outubro de 73, com o Charles Hixon e Calvin Park. É o caso Pascagoula, né? Eu não conheço, não. Não. Eles estavam pescando e aí veio um objeto azulado, né? E de repente saíram de lá de dentro seres altos com mãos de pinça. Sim. Com mãos de pinça. E esses seres acabaram pegando ele, levaram para dentro da nave, colocaram lá naquelas mesas, fizeram experiência genética. E depois o caso dele foi pesquisado, né, pelos grupos ufológicos da região. Eles deram depoimento também na polícia local do que aconteceu. É um caso verídico. Hoje tem livro, tem uma série de coisas. O que eu quero mostrar agora para vocês, isso aqui foi em 73. Olha isso. É pai e filho isso ou não? Hã? Eles são pai e filho? Não, não são conhecidos só. Um deles já faleceu e o outro faleceu faz pouco tempo. Isso aqui é um afresco, uma gravura que está numa ruína, um sítio arqueológico do México, chamado de sítio Bonampak. É um sítio maia, numa localidade chamada Lancadón, Chiapas, México, e é datado de 785 depois de Cristo. E o que a gente tem lá? Conta nesses afrescos que o rei maia ali, desse local... Opa! Você mesmo falando aqui. Ó. Eu até me assustei. Falei, será que é um clone, né? Então, o que acontece? Esse rei maia, ele se encontrou, veio um objeto e desceu um ser com mãos de pinça. Olha só, as mãos de pinça, que é parecido com o caso de Pascagoula. Como é que bate, né? Então, isso aqui é 785 depois de Cristo. Nossa. E ali é um caso que aconteceu em 73. E existem outros casos na ufologia mundial que retratam esse tipo de criatura. O próprio lance de pé grande também pode ser. O Yeti tem a ver? O que você acha? Aí já seria aquelas criaturas peludas, né? Com o corpo todo coberto de pelo. Gigantes também. Porque a variedade de seres ufológicos é muito grande. Se a gente for olhar aí, ó, você tem o peludo, né? Você tem aqueles mais nórdicos. Alto, né? Mais com capacete. O cara com um olho só? Com um olho só. Tem um caso Sagrado da Família que aconteceu em Belo Horizonte, em 69, que várias crianças viram ali descer uma nave... E esses seres altos com um olho só, cíclope. Entendi. Fora isso, ainda tem os antropomorfos. Sim. Que são igual pessoas, né? Corpo de gente e cara de animal. Por exemplo, esse aqui é um caso argentino que traz um caso de corpo de gente e cara de gato. Eu cheguei a pesquisar um caso desse em Iporanga, no Vale do Ribeira, que um senhor lá viu em 96, dois seres dentro da nave, assim, tinha uma espécie de para-brisa, e os seres com cara de gato ali. E teve um outro caso que eu investiguei em 1987, só que o caso tinha ocorrido com o senhor Antônio em 1946, no Guarujá. Caramba. E era também com a mesma feição. E bate com aquelas gravuras egípcias também, né? Isso, com os deuses egípcios. Mitologia grega também. A deusa Bastet, a deusa Sekhmet. Sim. Né, que um tem cara de gato e o outro tem cara de leão. Aí o cara bota o nome disso de mitologia. Mito significando mentira, porque o mitomaníaco é o cara mentiroso. E aí bota na categoria de mentira uma coisa que... Como é que pode ser mentira se pessoas distantes também igual? Se existe pessoas diferentes, em épocas diferentes, relatando a mesma coisa, sem se conhecerem. Que nem, por exemplo, você pega a carta do Antônio de Sá, que é um jesuíta famoso aí. O mais famoso é o José de Anchieta, né? Mas o Antônio de Sá, ele conta numa carta de 1559 uma abdução que aconteceu com um indígena, irmão do Araribóia lá. De Niterói lá. O Manimuaçu. É da minha área. Isso, então, era Espírito Santo. Eram uns pesquisadores do Espírito Santo. Entendi. Descobriram essas cartas antigas e lá contava uma abdução na época do Brasil Colônia. Sim. Então, fora esse, você pega o José de Anchieta, ele já falava de casos ufológicos, não com esse nome, logicamente. Sim, claro. Ele chamava que era o Boitatá. Ah, sim. M. Baitatá. E ele relata isso para o superior dele lá em Portugal, numa carta datada de 31 de maio de 1560. Você já viu histórias que o Cristóvão Colombo via luzes que entravam no mar, saíam? O quê? 1492. Tem nos diários, nos diários do navegador. Falando o quê? Esse relato que ficava um objeto no mastro, depois ele se afastava mais na praia. E tem algumas pessoas que falam, não, isso daí era alga marinha, luminescente. Só que pela descrição ali, pela distância que o negócio ficou, não tem como ser alga. É, não faz sentido. E a alga não voa até o mastro do navio, né? Realmente é uma alga 2.0. É uma alga 2.0, né? Coloca outro vídeo aí pra gente, Tuts. Aquele negócio da Mãe do Ouro, você já pesquisou, Edson? Já. Aquilo é interessante também, né? Serra do Ouro fala. Esse daqui, ó Edson e Daniel. Não é interessante? Opa. São coisas que o pessoal tá liberando lá naqueles arquivos. Atualmente, né? São coisas já antigas, né? Passa um pouquinho mais aí. São antigas, mas que são bem interessantes. Teve aquela discussão também daquele gigante aqui na praia aqui do... Agora, pode ser tecnologia secreta americana? Pode. E aí, de repente, os caras falam que é tudo UAP agora, tudo OVNI, não é mais só para dar um H, entendeu? Mas tem coisa... Isso aí, aquelas três luzes eu já filmei já. É? Agora tem coisa aí... Esse é o tic-tac aí do USS Nimitz, 2003. Mano, 2015 já tava vazando esses vídeos aí. Tem muita coisa acontecendo e sendo liberada, mas vão liberar muito mais coisa ainda. Você lembra daquele caso que uma apresentação da aeronáutica com os aviões menores que passa uma bolinha assim de luz e a asa do avião solta? Que passou no Fantástico, essa? Você lembra dessa? Lembro. Essa é incrível também. Essa aí foi dia 16... de novembro de 1996. 96? Na Praia de São Vicente. Era uma apresentação da Esquadrilha da Fumaça. Esse vídeo era interessante. Quem estava pilotando o avião era o Capitão Barreto. Conheço até ele. Cheguei a conversar com ele. E o Capitão Barreto, ele nem sentiu. Ele não percebeu. Ele não percebeu. E naquela época foi assim, muitas pessoas viram essa esfera bolinha, né? Metálica passando próximo da asa do avião e aí provavelmente... Uma velocidade incrível. Incrível. E aí, dependendo do ângulo que ela foi meio ascendente assim, ela gerou provavelmente um baque de ar que bateu na asa, a asa já estava com fadiga no material, aí ela fez, subindo, né? Ela fez assim, ó, nhec, nhec, e aí soltou a asa. Só ele sobreviveu, né? Só que sobreviveu. Ele ejetou, né? Ele ejetou, mas depois de um tempo, porque o avião ele ficou estabilizado sem asa. Eu falei com o Capitão Paraná, da Base Aérea de Santos, naquela época, pesquisando esse caso, ele... E ele me falou até que foi estranho aquilo, porque quando acho que era um T-27. Quando o T-27 ele perde a asa, ele tem que entrar em parafuso imediatamente. Entendi. Então ele falou, alguma força sobrenatural sustentou aquele negócio. E deu para ele ejetar, né? Porque aí rodando, deu para ejetar, mas a asa caiu num banhista de 16 e acabou matando um banhista. Agora, o que eu consegui além disso, né? Como eu estava lá no litoral pesquisando esse caso, nós achamos dois garotos que estavam no morro e viram a nave, o disco voador, descer no morro e depois da ponta desse disco voador saiu uma esfera para um lado e a outra esfera que foi em direção aos aviões. Como se fosse um dronezinho dele ali. Como se fosse uma sonda, alguma coisa assim. E aí deu ruim. Tem um outro rapaz de um iate lá, um cara meio... rico também, que ele estava ali próximo à Barra, né? Onde tem a Praia do Góis ali, no Guarujá. Ele estava por ali, ele viu um objeto desse, que eu acredito que é o mesmo que causou o problema no avião, mergulhar dentro do mar, do lado do iate onde ele estava. Então, eu consegui coletar essas informações e juntar, né, esse quebra-cabeça aí, é bem interessante. Que é filmado, né? A própria base aérea, ela deu uma explicação dizendo que era fadiga no material. Mas, poxa, você vê na imagem, né? Esses aviões, eles são investigados porque são utilizados em acrobacias arriscadas. É. Então é suporta muito... Suporta uma pressão enorme. Né? Suporta. É. Então não foi só isso. O problema foi o baque do deslocamento do ar que o OVNI causou aí, né? E bateu na asa da aeronave. Essas esferas têm a ver com aqueles Foo Fighters da Segunda Guerra Mundial ou Foo Fighter é diferente? Tem a ver. Sei que eu vi aí, ó, Vilela, Foo Fighters. Sabia que era o cara de OVNI? Sim, sim. É. O nome da banda, né? É, que eles voltavam de avião e as bolinhas acompanhavam, né? Então, mas o nome Foo Fighters era na guerra que o pessoal falava, de coisas que eles viam? Eu tive o prazer de entrevistar esse cara aqui, ó. Que é o Capitão Fortunato, ele teve no Vale do Pó, na Guerra da Itália. Entendi. E naquela época ele era da FEB, né? Força Expedicionária Brasileira. Só o pessoal entender, Pó é o nome do rio, né? Pra eles não acharem que tava rolando... É o Vale do Pó lá, o Rio Pó lá na Itália. E aí ele contou para mim que eles viam esses objetos e passavam para os americanos davam perdido lá, que não era... Até que o amigo dele tirou uma foto de um objeto desse. Aí levou para os americanos. Não, peraí, não é ilusão não, ó aqui ó. Sim. Foi fotografado, saindo de dentro de um flak lá, que é um... Aquelas fumaças, quando eles abatem, só que o negócio saiu inteiro. E aí, geralmente, quando era avião do inimigo, né, dos alemães lá, eles atingiam e saía só pedaço. Nunca saiu uma aeronave inteira, né? Tá maluco. De um abate. Mas aí saiu esse OVNI dali, que eles chamavam de Foo Fighter, e aí mostrou para os americanos. Os americanos confiscaram a foto e aí pediram para eles calar a boca, ficou por isso mesmo. Né, deram E várias fotografias foram tiradas, matérias foram publicadas naquela época. E então, nessa época da Segunda Guerra Mundial, a gente percebe que o fenômeno OVNI, ele já tinha um interesse em eventos violentos desse tipo. Sim. Tanto é que agora, nessa guerra aí da Ucrânia, né? Muito, né? Diz que... Diz que aparece, mas a gente tem que dar um desconto. Eu acho que a aeronave americana, que hoje a gente tem drone, espião, tem tecnologia secreta. Pega um triângulo desse, aí vai pra lá, joga um monte de bomba, aí o russo fala, ó, você tá me bombardeando? Ele, não, fui eu não, foi o OVNI. Aí o OVNI tá, bota esse negócio na minha conta não, fui eu não. Foi que nem na Guerra do Golfo, quando teve na década de 90. Sim. A Europa publicou... assim, dezenas de matérias falando de aeronaves, OVNIs, triangulares. Só que depois que acabou a guerra, não era o Stealth. Ah, o Stealth, o B2? Era o Stealth, que já existia, mas não era conhecido publicamente. Você viu? Bota os BO tudo na conta. E aí os americanos estavam ali espionando. Tá, você falou que o... Como é que é o nome dele mesmo? Fortunato, Capitão Fortunato. Que os americanos confiscaram a foto, né? Sim. Aí eu ia perguntar uma coisa que é interessante... Tem a ver com a cultura até cinematográfica. Os Men in Black, Homens de Preto. Uma vez me perguntaram, já teve caso de Men in Black aqui no Brasil? Eu falei, não conheço. Você já ouviu? Teve, Varginha. Foi o Mas eles estavam com essa tipologia de terno, de pretinho, de terno, carro preto. Chegaram em 4. Um falava, 3 ficaram só ali, ó. Só marcando presença. Marcando presença. Ofereceram dinheiro também para elas. Intimidaram. Desmentirem, né? Falar que não tinham visto nada. E aí eles iriam indicar uma televisão e indicar o que elas teriam que falar. Um roteirinho. Um roteirinho ali e tal. Iam treinar. Você viu só que elas não aceitaram, né? Essa tentativa de suborno. Você viu que aquele ator do Caça Fantasma, Dan Aykroyd, começou a falar sobre ufologia e tal. Ele falou que os Homens de Preto foram lá na casa dele, dar uma arrochada nele. Não vi. Ele falou. É mesmo? Falou. Assim, eu tive tentativa de ameaça, né? Tive o telefone grampeado na época de Varginha, em 96. Entendi. Na atualidade, o máximo que aconteceu comigo foi o seguinte. Eu tava... negociando o vídeo de Varginha com uma pessoa que estava ajudando. Então, deixa eu explicar a situação. O vídeo quente mesmo. O vídeo quente. É o bom. Um vídeo de 32 minutos, da perseguição e captura do ser pelo exército. Então era um vídeo do exército brasileiro. Que ficou com o filho do militar, não foi isso? Não, tava com o pai. Com o pai? É, só que o filho mora com... Ah, o pai é vivo ainda? É vivo, a mãe, pai. Entendi. E eles estavam num determinado estado. E ele tinha um amiguinho de faculdade. Sei. E esse amigo de faculdade era amigo meu também. E aí a gente começou a negociar com o filho pra gente botar isso aí no ventilador. É. Só que pra não complicar o pai e os outros militares que aparecem na filmagem, a gente iria seccionar uns 2 minutos. Pra não comprometer os caras. É, onde aparece a criatura viva em pé. E iria mostrar isso. E nisso a gente tá ali rolando. E esse meu amigo viu a fita também, deu detalhes. Só que isso de alguma forma vazou. Aí o que aconteceu? Invadiram e arrombaram o apartamento desse cara. Ele tem até os BOs, tudo. Entendi. Vasculharam o apartamento todinho. Mas não acharam, não levaram nada. Ah, não levaram nada. Não, não levaram nada. Só procuraram. Ele não tinha. Ou pra intimidar também, né? Mas ele não tinha. Mas os caras ficaram, acho que, desconfiados que ele tinha. Que tava com ele. Que tava com ele, mas não tava. Não tinha saído da casa do militar. Entendi, entendi. Conclusão. Essa família de militar mudou de lá. Ele não quer ajudar mais, logicamente, né? Ficou com medo da vida dele e da família. Sim. E aí, o que aconteceu comigo? Foi apagado todas as minhas mensagens, entraram no meu celular de alguma forma. Eu até falei com uns amigos meus da inteligência, se isso é possível. Ele falou, é possível. No WhatsApp? Deletaram tudo? Deletaram tudo. A conversa que eu tive com ele. A minha sorte é que alguns trechos, do jeito que ele falou, eu transcrevi para uma live que eu fiz. Eu falei que eu ia falar de vídeo, fiz um resuminho. Mas do jeitinho que ele me falou. Então, isso está preservado. Agora, todo o resto, que era uma grande quantidade de material, foi para o beleléu. Foi para o espaço. Doideira. Então, aí você vê, se não tivesse nada, para que fazer isso? Agora, né? Por que aconteceu isso? Porque caso Varginha teve um envolvimento americano. Sim. Tanto é que eu dediquei um capítulo do livro que eu escrevi agora, ETs de Varginha Montando Quebra-Cabeça, volume 1, 402 páginas, tudo colorido, mais de 250 fotos de época. O livro tá show de bola. Tem não trouxe não para mostrar aí? Não trouxe o livro. Sabe por quê? Porque eu fiz a primeira remessa, acabou tudo. Fiz a segunda remessa, acabou tudo. E a terceira remessa vai chegar agora segunda-feira. Por isso que não deu para trazer. Senão eu traria para mostrar o livro. Onde a gente acessa esse livro aí? Eu criei uma loja, chama loja, www.lojadoedsoboaventura.com.br. Então lá tem revista, tem os meus livros... tem camiseta, tem e-mail. Eu acabei colocando um monte de coisa. Tem até bonequinho de ET, entendeu? Fui colocando tudo lá. O que eu tinha repetido de livros, coloquei lá também. Porque assim, o recurso que a gente captar da loja, a gente vai aplicar em pesquisas esse ano de 2024. Legal. O Edson, aquele aleijadinho que morava lá perto ali do caso de Varginha, aquela história foi criada por esses homens de preto aí também, para tirar a atenção ou não? Não, o Mudinho. É Mudinho que é o chama? Luiz, o nome dele. Ele anda meio agachado, fica meio agachado. Então, ele anda em pé, mas quando ele para, ele agacha. Quando ele para e vê alguma bituca de cigarro no chão, ele agacha, fica agachadinho. Fica numa posição meio estranha. Fica numa posição, porque ele tem problema na perna também, né? E ele não escuta também, tem problema na fala. É uma coincidência, né? Ter uma pessoa assim, é uma pessoa icônica que todo mundo conhece, as meninas conheciam ele. Falou, cara, não era o Mudinho, nada a ver com o Mudinho. Não geraria aquele medo. Mas foi a forma que o exército achou para gerar um IPM e falar assim, ó, era o Mudinho, ponto final. Era o Mudinho. Era para botar panos quentes. E tanto é que é engraçado essa questão do IPM, eu tenho até o IPM todo em casa, analisei. Eles colocaram um filtro no Mudinho, que o Mudinho é branco. E eles deixaram o Mudinho... Meio vermelho? Não, escuro. Quase marrom escuro. Entendi. Para ficar parecido com a criatura. E aí tiraram foto do Mudinho naquela posição para dizer, ó, era o Mudinho. Elas confundiram, né? Mas não era o Mudinho. Entendi. Só que depois da explicação do Mudinho, eles deram uma explicação mais esdrúxula ainda. Eles falaram que era um casal de anões grávidos. Nossa. É, esse foi o Major Causa. Grávidos. É, todas essas explicações eu conto no livro também. E depois tem o Etevaldo, né? São três explicações, uma mais descabida que a outra. O nome do cara é Etevaldo? O Etevaldo, a história é o seguinte... Um soldado chamado Etevaldo, né? Etevaldo, pô, que era pobre. Então, o Etevaldo era pobre. Sei. E aí ele ia mudar de casa. Então, como ele tinha problemas financeiros, o exército resolveu ajudar ele, pegou um caminhão e botou a mudança do Etevaldo lá dentro. Então, quando passava o caminhão, é o caminhão do ET, o caminhão do ET. Entendeu? Então, porque era a mudança do Etevaldo. Mas a do casal de anões é pior ainda. Anões grávidos. Anões grávidos. Que até hoje eu não achei esse casal de anões grávidos. Não tem documento no hospital de entrada desse casal de anões grávidos. O Mudim, pelo menos, ele existe, né? Agora, o Mudim existe, mas o casal de anões até hoje eu não achei. E eu já falei com muitas pessoas daquela época de Varginha. E quando eu toco no negócio de anões, eu falo, não, tem casal de anão aqui, não. E outra coisa, você já viu um caminhão militar dar carona para civis? E levar até o hospital? E assim, o Major Causa falou, não, tava chovendo muito, aí tava o casal de anões grávido ali, aí a gente pegou as criaturas e levamos pro hospital, e ele falou criatura ainda. Pegamos as criaturas, quer dizer, não é nem anões mais, né? Né? Não tá na categoria de ser humano, mais pessoa, né? Com nanismo, né? Que agora não pode falar mais anões, sim, né? Você sabe, né? Então... não bate a história. Não bate. É um negócio descabido ali que eles tentaram acobertar por conta do envolvimento norte-americano no caso Varginha. Foram dois que sobreviveram à queda ou foi um só? Eu sempre confundo isso. Que foram pegos, né? Capturados. Hoje eu tenho como comprovar 5. 5? Sim. Que isso. Mas 5. Morreram os 3 já na queda, né? Então, dizem, isso eu ainda não publiquei em lugar nenhum, dizem que um tava nas ferragens do... Morto? Do morto. Meio queimado também? Que a pele gordurosa não sabe se era queimadura, né? Ou se não, então, não, assim, detalhes eu não tenho como pontuar, né? Porque é uma coisa que está em investigação ainda, na zona rural lá, e de pessoas que participaram montaram aquelas barracas tal para fazer o resgate. A informação que eu posso passar é que, caso chegasse algum civil e perguntasse o que aqueles militares estavam fazendo ali, eles estavam orientados a dizer que era um resgate de um satélite que tinha caído no local. Destroços de um satélite. Teve até um rapaz que você entrevistou que ele disse que viu o corpo caindo e tal, depois botaram de volta, mas aí depois ele pediu para tirar o vídeo, né? Não teve um militar que tava ali? Não, que ele viu aquela captura, né? Ele fez um lençol, aí ele teria uma rede, né? Uma rede. E ele tava fazendo aquela trem de isolamento, que eles fazem na triangular. Mas aí o militar ele acabou pedindo para a gente tirar o vídeo, porque assim que a gente colocou o vídeo, que ele bateu 100 mil visualizações, já estava passando. Sim. Ele diz que ligaram para a casa dele, do exército, sei lá, alguém, ameaçando ele e a família, que era para tirar do ar. Caramba. Aí ele ligou super apavorado, desesperado, e pediu para tirar. E aí a gente, como a gente... tem a parte humana também, se coloca, né, de forma com empatia no lugar da pessoa. Então aí a gente resolveu tirar. Embora já tinha viralizado, né? Tem aí na internet, você acha esse tipo de coisa. E até uma sequência, eu acho, né? Eu penso assim, se ele tivesse mentindo alguma coisa, ele nunca ia... autorizar, como ele fez com a gente, de gravar com a cara limpa. Ele contou a história. A gente foi até a cidade dele em Minas Gerais, entrevistamos ele num hotelzinho que tinha ali, pedimos para usar era uma parte da cozinha, né, como cenário ali, e gravamos com ele. E assim, ele estava até feliz que o vídeo estava tendo uma repercussão, tal, ficou muito bem editado também. Aí de repente aconteceu, segundo ele, né, essa ameaça telefônica, e aí ele é simplesmente medrou e não quer falar mais. Até hoje eu converso com ele e tal, ele acompanha, mas ele não quer mais se expor. Participar, né? Não quer se expor mais. Entendi. Que interessante. Eu trouxe algumas coisas aqui, ó, pra mostrar pra vocês de, tipo, evidências. Opa, isso é interessante. Isso aqui é novo. E nessa loucura, pra dizer... não é isso? É. Ó... Aqui, por exemplo, aqui é esse preto... Não é nada radioativo aqui, não. Não, não. Já foi... Cuidado aí, bota uma luva aí. Esse preto aqui, ó, é o pelo de chupa-cabras. Que isso. Que na época acabou ficando na lã, né, da ovelha. E esses pelos foram analisados por uma equipe de televisão num laboratório lá do Japão. E aí? Porque era uma técnica muito cara de DNA, né? E eles não conseguiram identificar... qual que era a classe e nem qual tipo de animal. Ou seja, se era um felídeo, se era alguma outra coisa, mas você não conseguiram que os relatos de, descobrir o que era. Lobisomem tem a ver com isso? Pode ser. Interior? Talvez. Talvez. Né? Ou com casos ufológicos de tripulantes que têm um corpo todo coberto de pelos. É lobisomem, né? É. Olha... Aqui é as graminhas queimadas que ficaram no caso de São Vicente, que aconteceu em 95 lá, o capim queimado. Naqueles círculos ingleses parece que acontece alguma, como se fosse micro-ondas queimando, né? Na verdade, os círculos que são ingleses, né? Se é que tem algum verdadeiro, né? A maioria é feito pelo ser humano. Entendi. Por grupos especializados chamado crop circles, que fazedores de círculos. Mas você já viu um vídeo que tem uma bolinha de luz que passa assim? Circle makers. Circle makers. Entendi. Que é fazedores de círculos. Mas você já viu um vídeo que uma bola de luz passa e a grama desce na hora? Assim? É fake. É fake aquilo? É montagem digital aquela lá. Tá. Não tem nenhuma imagem de OVNI que apareça em algum círculo desse que seja real. Tá bom. Até hoje, pelo menos, a gente sabe aí vários vídeos, nenhum. Esse caso aqui, a nave teria pousado? Essa ela pousou. Causou uma superadubação do solo. Entendi. Que quando se plantou feijões, né, na amostra de dentro e de fora, ele acabou crescendo mais dentro do local onde houve o pouso do objeto voador não identificado. Tem algumas folhas, algumas sementes em plantação aqui no interior de São Paulo e tal. Isso aqui era um cogumelo que ele cresceu, virou gigante, da Argentina. E aqui uns pedacinhos que estão numa matriz do OVNI de Ubatuba. Sabe aquele objeto que explodiu em Ubatuba em 57 e foi analisado recentemente? Se descobriu que o isótopo dele é 30% diferente de qualquer magnésio encontrado desse metal, né, na Terra. Ou seja, não é da Terra. Entendi. É algo fora da Terra. E esse aqui é um outro pedaço de nave também no Guarujá, que esse aqui a gente tá para analisar ainda. Não sabe qual é o tipo de metal? Esse foi em 91, não sei, esse aqui eu não analisei ainda, tem que fazer uma análise qualitativa até pra gente saber. As análises de Ubatuba a gente fez na USP, né? Tem análise que foi feita na NASA também, na Caltech, na Universidade de Stanford, lá nos Estados Unidos, na França, num monte de lugar. Implante, você nunca teve contato com nenhum assim? Já? Olha, de eu ter o implante retirado na mão, retirado não. Eu vi... Quando o Dr. Roger Leir ele veio aqui, eu vi alguns desses implantes. Deixa eu te mostrar aqui. Esse é aquela da família do Learjet, né? Das aeronaves, né? Aqui, ó. Ó na mão que eu te falei. Sim, ó. Radiografia. Quando a gente começou aqui, né? Você tinha comentado um caso de uma pessoa que tinha um implante que você até tocou, né? Deixa eu até contar esse caso, isso é bem rapidinho. Esse é legal. Uma vez eu estava na igreja pregando, lá na Bola de Neve Sede, o Vilela conhece. Aí eu tive uma visão espiritual de um OVNI dentro da igreja. Aí eu falei, não vou falar sobre isso não, os caras vão achar que eu sou maluco. Mas eu senti que era para falar. Aí eu interrompi a pregação, falei, olha, tô vendo um OVNI aqui dentro da igreja. Eu sei que é loucura, mas alguém teve experiência com isso. Se você é essa pessoa, me procura no final. Aí formou uma fila assim com umas 20, 30 pessoas, ninguém falou disso. Era só, meu pai morreu, minha mulher tá doente. Aí o último cara chegou para mim e falou, olha só, eu sou sociólogo, tenho mestrado na Espanha, não acredito nessas coisas, mas essa madrugada Eu sonhei que eu fui abduzido por alienígenas. Eles fizeram uma experiência na minha mão. E a minha mão começou a arder muito no sonho. Eu acordei com a mão ardendo. E com essa marca aqui na minha mão. Aí ele me mostrou, tinha uma mancha vermelha. E ele falou, segura, aperta aqui. Olha aqui. É. Assim? Aí, ó. É, então. Tipo isso? Idêntico a isso. Mano. Só que tinha uma bolinha dentro. Tem bolinha aí? Cara, eu não abri. Não, de apertar, mas você tem sente? Alguma coisa? Não, não. Você sente, né? Alguma coisa? Não. É, mas só a manchinha, né? É, mas é mais elevado. É mais altinho, né? É. Mas você sonhou com alienígena, alguma coisa assim, não, né? Pô, já. Não, agora? Que não, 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 aí? Não, não. Isso aí é outra coisa. Não. Então, nessa mesma posição, ele falou, aperta aqui. Eu apertei, tinha uma bolinha ali dentro. Que às vezes ele coloca nessa na mão, posição. Coloca na perna, coloca na base do cérebro. É, aqui. Mas talvez tenha a ver, viu? Essa mancha. Quero que vocês coloquem o fone aqui. É. Talvez tudo vai fazer sentido porque que eu tô com essa marca aqui na pele, aqui no braço. Aqui. Olha aqui. Coloca aqui, Edson. Vamos colocar esse vídeo aqui, que é um vídeo que talvez aqui revele muita coisa aqui. Vamos ver. Obrigado. Vamos ver. Ó, close aqui na minha mão. Aconteceu isso depois desse vídeo aqui. Vamos lá. Solta o vídeo aí. Não, é o tema. Qual que é? Tá sem áudio. Extraterrestre, vida fora da Terra. Extraterrestre, vida fora da Terra. Não sei o que eu vou fazer, vai. Vida espiritual, vida invisível. É. Agora eu vou meter. Vamos meter. É, vamos ET. Vamos meter. Vão meter, vão meter, yeah, vão meter. Não sei o que vamos fazer. Tem que puxar uma letra. Quando você chegou. Bom, tá bom já, né? Só explicar o contexto aí. Desculpa, pastor. Não, vou botar em casa. A letra era... alienígena, né? Sobre alienígena. Vamos ET. Vamos ET. A gente tava alcoolizado e só de cueca aí a gente ficou. Você tava nesse dia, Tuti? Infelizmente você tava, né? Pô, mas a mancha tá desde... E essa mancha tá desde... Até hoje? Até hoje. Que isso, cara? Vou ver o que é então, cara. Esquisito. Nunca mais parou. Mas você acordou e ela apareceu assim? Não, foi ficando. Foi assim, aparecendo devagarinho? Ó, isso aqui são outros implantes, sim, né? Que foram extraídos aí. A maioria é metálico, doutor... mas tem orgânico. É também. Sempre tem, metálico o negócio. Não, tem uns que são de carne. São biológicos. Biológicos. E aí, que ele se mexe assim, né? Já e às vezes eles são absorvidos pelo organismo. Pelo organismo. Entendi. Ou quando tira, desfaz. Pô, esse aqui é estranhíssimo. Esse aqui é cheio de pontinho. Nossa. Muito estranho. Muita doideira isso, né? Olha esse aqui também, ó. É. Totalmente fora do normal. Às vezes coloca na base do cérebro, na mão, na perna. Aqui na nuca? Na nuca. Joelho, canela também? E é pelo nariz, né? Geralmente eles pegam um instrumento assim, ó, e vão colocando nas narinas. Por isso que o abduzido, muitas vezes, tem sangramento do nariz e sangramentos, assim, não explicáveis. Sim. Ele falou, eu tava ali comendo, de repente... começa a sangrar. Eu lembro que o coronel Irangê Holanda, ele falou que achou que eles enfiaram pelo ouvido, né? Que o ser veio por trás dele, falou, calma. Foi. Aí depois disso apareceu no braço, né? Aquela bolinha assim. É, porque provavelmente ele apagou, né? Deu um blackout ali. Deu um blackout. Entendi. Tem aquele negócio de memória perdida, né? Ah, o lapso do tempo. Lapso de memória e tal. Memória aqui. Aquele caso Betty e Barney Hill, lembra do casal? Sim. Eles perderam um tempo ali da vida, né? Que... deu um apagão, né? Foi. Ó, como a gente tá falando, assim, de religião também, tem esse caso aqui, ó, que aconteceu em 96 também. 96, foi um Brasil... ano quente, né? Foi um ano bem quente, né, de avistamentos. E esse aqui foi um pouso que ocorreu do lado da igreja de Guamá, lá no Pará, né? Belém, Pará. Uhum. E esse sacristão aqui, ó, de camisa branca... ele foi abduzido. É mesmo? É. Do lado ali da igreja? O objeto pousou e levou ele. No quintal, eles dormiam, mas o irmão dele. Sei. Trabalhavam ali na igreja, ele era sacristão e tal. E ele foi abduzido, levado para dentro da nave e passou por uma série de experimentos ali. Eu imagino que, ver se eu tô certo, que a nave era maior do que esse círculo, mas esse foi o ponto de contato dela com o chão, né? Era maior. Era... Era maior, mas ali, só ficou morto ali, né? A vegetação na igreja ali é nesse diâmetro. Entendi. Mas o diâmetro do objeto luminoso era maior. Né? Era maior. É a parte maior que deu o contato, né? E Daniel, dessas coisas que são sinais para um possível final dos tempos, teve aquela reunião já que você tinha falado da última vez que você veio aqui, reunião do relógio do juízo final? É. Eles mantiveram em 90 segundos para meia-noite, né? Tá. Então tá igual. Mas teve uma reunião agora de líderes há pouco tempo, né? O que era essa reunião? Teve... Reunião do Apocalipse. Que... Eu acho que era essa reunião do comitê, o boletim dos cientistas atômicos. Sabe disso, Edson? Você lembra do relógio do juízo final? Que eles colocam perto da meia-noite, meia-noite seria... Sim, sim. É, em 1947, depois da Segunda Guerra Mundial, para tentar desencorajar o ser humano a uma guerra nuclear, eles criaram esse relógio para medir o quão perto a humanidade estaria da extinção de uma guerra nuclear. E aí... Em 2023, no início do ano, eles colocaram o ponteiro a 1 minuto e meio, 90 segundos de meia-noite. Meia-noite seria a extinção. E é o ponto mais perto da meia-noite que o relógio está desde 1947. Por causa da guerra na Ucrânia, dessa confusão toda que a gente está vendo no mundo. É. Uhum. Eles mantiveram ali. E a gente sabe que muitas vezes perto de silos, né, de mísseis, aparece OVNI. Aparece OVNI. É muito comum, né? Às vezes ele desarma o sistema também, né? Ah, tá. Porque é uma, em Malmstrom, por exemplo, nessa base nuclear lá nos Estados Unidos, eu cheguei a conversar com um militar norte-americano que trabalhou lá. Entendi. E ele contou vários casos que chegaram até desativar 10 ogivas nucleares numa noite. E eles têm vídeos, né? Agora eles estão entrando contra o governo, contra o acobertamento, para tentar que venha a público esses vídeos. Da lei de acesso à informação. Isso, né? Porque tem os vídeos do objeto, inclusive, desativando essas ogivas ou sobrevoando a própria base nuclear, né? Isso aconteceu muito a partir de 63 e encerrou ali no finalzinho da década de 80, aí não teve mais. Uhum. Porque também houve uma modificação na feitura das bombas, né? Não é mais atômica, né? Agora é de hidrogênio e tal. Então pode ser que a atômica causava algum tipo de dano a esses seres. Sim. Vamos supor que se eles estivessem em alguma dimensão, em algum lugar... Conseguia derrubar a nave? Não, ou conseguia de alguma forma contaminar eles. Entendi. Ou, por isso que tinha muito, nas abduções, a orientação com esse negócio de bomba atômica, eles falavam isso, com armamento, né? Falavam isso. Você já ouviu essa teoria de que... O do Tasca lá de Chapecó, em 83, eles falaram isso para ele. Parar de mexer com isso. Isso, né? E vários casos americanos, europeus aí. Você já ouviu falar que ali em Roswell, no Novo México, em 47, era uma das poucas bases que tinha armas nucleares nos Estados Unidos? Sim. Ah, é? Sim. Tem relação também, né? Tem relação. Aquele famoso caso, né, de Roswell, né? Uhum. Eu vi até uma jornalista chamada Annie Jacobsen, e ela escreveu um livro sobre esse caso de Roswell. Ela falou que entrevistou um general no leito de morte. Ele falou que o caso Roswell era o seguinte... Os russos criaram uma nave, botaram pessoas ali que tinham deformidade dentro da nave e jogaram naquela região para desviar a atenção dos americanos. Eu achei meio viagem, meio estranho. A Rússia nunca relata casos de avistamento ou relata também? Não, porque é muito fechado, né? Então, assim, ela tem uma base militar igual à Área 51 que analisa esses casos bem sigilosamente. Não abre muito. Não abre. E aquele caso os chineses também. Os chineses têm uma área 51 na Mongólia, no deserto da Mongólia, que também, vez ou outra, eles captam alguma coisa por satélite e tal, e é sempre naquela região. Aquele caso de Tunguska lá, você acha que foi o que aquilo? Tunguska foi quando alguma coisa caiu na floresta lá na Rússia. Esse aqui é um pedacinho de Tunguska. Destruiu. Aqui, esse aqui é um pedacinho da árvore. Falam que meteoro, de 1908. Destruiu uma área gigantesca. Os astrônomos, eles falavam que poderia ser algum tipo de meteoro que caiu. Sim. Só que não acharam nem... explodiu no ar, né? Explodiu no ar. Ah, tá. E na taiga siberiana, né, onde aconteceu esse fato, tinha algumas aldeias. Uhum. E eles falaram que viram o brilho e que o pessoal na Europa, ó, só que é bem longe de lá, eles conseguiam durante a noite de ler os jornais. De tanto brilho que ficou. 1908. No... 1908. Aqui, ó, dia... Tem aí, né? 30 de junho de 1908 que aconteceu isso aqui. Você sabe uma teoria? Essa aqui é a madeira afetada de lá. Foi uns pesquisadores russos que tiveram aqui no Brasil e me arrumaram um pedaço. Eu vi uma entrevista com um cara que diz ter sido da KGB, um russo, e ele contou uma teoria mirabolante. Ele falou que o povo antigo da Terra, da época da Atlântida, que tinha uma tecnologia muito avançada, criou um sistema na Terra de proteção contra meteoros. E aí esse meteoro ia bater na Terra e ia extinguir a humanidade. Aí ele falou que é como se abrisse um alçapão na Terra e o troço deu um tiro no meteoro e voltou. A teoria do cara da KGB. Então tem cada teoria maluca, né? Muita loucura. Você é louco. O canhão do mundo antigo. Ô Tuti, manda uma pergunta enquanto eu vou ao banheiro fazer um Xisovski. Ó, vamos lá. O Arthur perguntou aqui: por que a maioria dos casos de aparecimento ou abdução acontecem no interior ou em zonas rurais? Alguma relação com a proteção de voos em grandes cidades? Eu acho que acontece aqui também, porque aqui é muita coisa acontecendo e nem ficam sabendo, né? Nem vê. Tá distraído, né? Os caras falam, a vida na cidade é tão corrida que se passar um leão voando, ninguém nem vai falar nada. E o pessoal fica olhando pro celular, não olha pra cima, né? É verdade. Então só se for o ufólogo mesmo que sempre tá olhando pro céu, né? É verdade. Né, mas a questão de aparecimento mais no interior, ela é maior mesmo. É, os relatos pelo menos são mais frequentes. Né? E geralmente você tem relatos mais... picantes, vamos dizer assim. Entendi, mais detalhados, seres, né? Pouso de nave, né? Tem alguns casos assim bem interessantes. Entendi. E aquela, a gente tinha falado da Mãe do Ouro. A mãe... Ah, é a Mãe do Ouro. Porque a gente estava falando de bola de luz. Ela é uma bola, segundo os mineiros, né? Sim. Os antigos lá. É. Eles falavam que essa bola ela faz evoluções nos maciços montanhosos, né? Nas montanhas. Sim. E aonde ela pousa... É porque tem ouro enterrado. Tem ouro, né? É por isso que foi Mãe do Ouro. Aí tem aquela lenda, né? Agora, na verdade, é uma sonda ufológica. É sonda, você acha? Não é algo espiritual, assim? Não, e geralmente essas sondas, elas são ou teleguiadas, ou pode ser, às vezes, até uma própria criatura espiritual ali dentro. É, entendi. Ou um holograma. Entendi. Porque tem alguns casos que o pessoal vê a bola de luz e vê um rosto saindo de dentro da bola de luz. Na Mãe do Ouro tem isso? Tem. Entendi. Tem alguns casos assim. Não é muito comum, mas ocorre. Você chegou a ouvir aquela história de um rapaz que é mineiro lá de... Acho que é... Esqueci o nome da cidade onde tem a Serra do Ouro Fala. Esqueci. Cláudio. Cláudio. E ele tá fazendo... Cláudio é o nome da cidade? Cláudio é o nome da cidade. Para! O pessoal que é de lá é claudiense, se eu não tô enganado. Claudiense, é isso aí. E aí ele tá fazendo um documentário e ele falou que... A lenda da... A gente tá falando da Mãe do Ouro, né? Que é uma bola de luz. Ele tava falando que os antigos fazendeiros não tinham lugar para guardar o ouro. Aí ele ia com os escravos, enterrava o ouro, depois matava os escravos para ninguém saber onde é que tava, né? E aí essa Mãe do Ouro fazia uma vingança contra esse cara que matou os escravos e não deixava ninguém chegar perto. Perto do ouro. E esse garoto, esse rapaz, tô falando garoto, é um cara jovem. Esqueci o nome dele. É o Lauro Miguel. O cabeludinho, né? Lauro Miguel. Então, ele falou... Você tem que trazer ele aqui, cara. Tem umas histórias muito legais, cara. Tá bom. Faz a ponte. Ele é de Cláudio. É, eu te passo o celular depois. Claudiense. O Lauro, ele tá fazendo esse filme. Ele já viu várias coisas lá de OVNI também. E ele acabou sendo um polo onde as pessoas vêm contar os casos para ele. E tem esse caso da Polícia Militar lá de Cláudio, que perseguiu 2 seres. Esse aqui é o relatório oficial da Polícia Militar, que fala da perseguição a 2 seres... Aqui, ó. Perseguição a 2 seres estranhos vistos no canavial da cidade. E os detalhes do relatório... Legal oficial, de falar com ele que você fala um troço e já puxa o documento. Já puxa o documento. Tem o BO, né, que foi feito em Cláudio, tem a foto do OVNI, tem o militar, esse aqui é o Capitão Eisenhower. Esse aí tem um nome bonito. O Cabo Rabelo, Hamilton José Rabelo, que fotografou o OVNI e tal. Então é uma história bem interessante. E no relatório, o Capitão Eisenhower, ele fala de missing time, de tempo perdido. Ele fala... Teve? Ele teve, a equipe de militares, eles pensaram que passou... Lapso de de tempo. É, passou 40 minutos, só que quando eles deram por si, já tinha passado quase 3 horas. Assim, eu tenho plena convicção que eles foram abduzidos. Entendi. Né? Mas assim, os militares talvez não tenham o conhecimento pleno disso. É, porque aí teria que fazer uma hipnose regressiva, alguma coisa. Mas no relatório fala também de outras pessoas que viram tanto as naves como os seres. O fenômeno ocorreu em novembro e dezembro de 2008. Foi uma onda de aparições. As viaturas deram problema. Eles ficaram abalados psicologicamente, não conseguiram agir taticamente. Eles queriam puxar a arma para atirar no serzinho, mas não tinha força para fazer isso, ficaram meio confusos. E um dos sargentos, que tinha uma câmera fotográfica, ele tentou fotografar os seres. Só que aparecia um lago e os seres não apareciam. Ih. Na imagem, aí ele dava zoom, tentava de tudo que a gente, nada, só aparecia um lago, né? Aí desistiu de tirar foto. O Rabelo deu mais sorte, ele viu a nave e conseguiu fotografar, só que as fotos foram confiscadas pela aeronáutica. Ele conta lá a história, todo que vieram na casa dele, pediram o chip para descarregar, e aí quando voltaram com o chip tava zerado. E aí, e falaram para ele assim, ó, sabe o que você viu? Foi fogo fato e ponto final, fica por isso, não fala mais nisso. Né? A gente tem um vídeo, inclusive no canal, com o depoimento dele. E agora o mais incrível de toda essa história lá de Cláudio é que esse militar, né, que viu lá o lago, tentou fotografar tal, eles voltaram, né, para a delegacia. No dia seguinte, eles resolveram voltar ao local da perseguição dos seres. Quando chegaram no local, não tinha lago. Tá escrito isso tudo no relatório aí. É impressionante esse relatório. E esse relatório foi engraçado. Isso aí dá, parece até filme, né? Que eu pedi, tanto é que ele tá fazendo, o Serra do Ouro Fala, é o documentário. Ele vai contar, ele conseguiu já, acho que é 2 ou 3 depoimentos dos militares. Contando detalhes do que aconteceu. Fora o depoimento de pessoas que viram, tava voltando de Divinópolis, um senhor lá, o Regis, com a mãe, viram a nave também, enquanto cruzaram, né, com o carro da polícia, e aí viram a nave na estrada. Enfim, é um caso que futuramente vai ser melhor do que o caso Varginha. Você acha que tem mais elementos? Tem. E tem, e tem elemento documental. É, documental. Agora, como é que eu consegui esse documento? Eu atirei no gato e acertei no cachorro. Porque... Foi por tabela? É, porque eu sabia que... um militar talvez tivesse tirado foto. Quando eu escrevi com a Lei de Liberdade de Informação para a Delegacia de Polícia lá, para o serviço lá de Lei de Liberdade de Informação, eu falei assim, ó, eu quero o relatório, BO e fotos, né, caso exista, do caso tal, tal, tal que aconteceu nesse período. E aí coloquei lá, novembro e tal. Aí os caras mandaram, eles nem tiveram o cuidado de olhar o que estava mandando. Aí quando eu vi ali perseguição a seres, aí eu nem sabia disso. Ganhei na lota aí. Ganhei na lota, porque não existe nenhum documento oficial brasileiro que cite uma perseguição a seres, como esse daí. E isso é documento oficial. Então, Cláudio é um caso... Cláudio é um caso quente. Sólido. Sólido, quentíssimo. A gente conhece as pessoas, já estive em Cláudio algumas vezes, pretendo voltar lá. E o Lauro, ele sabe demais. E quando ele estava gravando, mas isso ele vai te contar depois, houve alguns problemas nas gravações. O drone dele, sumiço, o drone que deu problema. Como tem uma chama série... o cara? Lauro? Lauro Miguel. Tá. Eu lembro ele falando nas entrevistas que ele foi com drone, porque parece que ninguém na cidade vai na região. Eles têm medo, né? Onde tem ali a ocorrência da Mãe do Ouro, da Luz. Aí ele foi com o drone caiu. E aí ele teve que ir lá recuperar o drone. Aí ele tentou ir de carro, o carro enguiçou. Aí eles foram a pé e ele falou que pediu permissão. Falou, ó, não sei quem que tá aí mandando, mas eu não quero mexer no ouro não, só quero pegar meu drone. Com licença. Com licença. Aí foi lá, pegou e saiu fora. Aí eu dei depoimento para ele. Eu vou sair no documentário que ele tá produzindo também. assim, de ufólogo, acho que só eu que vou aparecer no documentário dele. Na primeira gravação que nós fizemos, sumiu. A minha gravação. E a gravação que ele tinha feito com o militar também. Só um minutinho, quem tava operando era o Tucci? Eu acho que era, viu? Porque o rapaz pra perder gravação também, viu? Então, foi uma vez. Foi duas. Qual foi a segunda? Alguma sabotagem. A live de ontem que falou no meio. Calma lá, que primeiro que isso não foi a Cuba, segundo que isso aí nunca aconteceu. Teve uma vez... Isso nunca aconteceu. Não sei do que você tá falando. A live do demônio não falou. Não, que live? A live é amanhã. Não sei do que você tá falando. A live amanhã. O pessoal viu 1h30 da live. Não. Tá bom, tá bom. Teve uma vez, cara, que eu fui pra lá... E eu recebi uma ligação de um militar falando assim: sai daí que você e sua família estão correndo risco de vida. Nossa. Pô, mas como é que você sabia que era militar e se identificou? Uhum. Ou pelo não, jeito? Porque eu tenho alguns contatos. Agora, eu não tinha avisado pra ninguém que eu tinha ido pra lá. Uhum. Tá? E assim, Cláudio tem uns negócios esquisitos que acontecem lá até hoje. Tem pessoas que entraram em contato comigo pra contar. Tem uma serra lá... Onde o pessoal vai, às vezes, para namorar ou para olhar de cima. Lá tem um mirantezinho. Um cruzeiro, né? Tá. E o pessoal já viu cerco com um olho vermelho lá, tipo aquele cerco de Varginha. O próprio Cabo Rabelo, ele já teve vários casos lá, viu? Tem gente que viu seres agachado, pegando algum tipo de metal ou coisa no solo, rocha, como se estivesse pegando alguma coisa ali para usar. Estranho. Muito estranho. São seres... pesquisadores e que vez ou outra acabam abduzindo o pessoal. Teve um cara que eu entrevistei lá que tinha um implante também, mas aí não tirou, né? Tava, a gente sente, botou, né, a mão, sentiu, ele contou a história, ele tinha casos lá de avistamento, de seres, de naves. Então Cláudio é um caso que vai repercutir futuramente. Como é que é o nome do rapaz mesmo que você falou? Do Lauro Miguel. Lauro Miguel. Eu lembro dele falando que tem um relato de uma senhora que, quando ela era jovem ainda, a luz da Mãe do Ouro veio e desceu, aí virou uma mulher e ficou dançando uma ciranda com as crianças. Aí quando a mãe chamou e apareceu, virou uma bola e de novo foi embora. E foi embora, né? É, tem. É um negócio muito doido, né? E o Lauro, ele é ator também, né? Então ele pensa num mineiro divertido, que ele tem umas sacadas... Ele é engraçado, assim, em alguns momentos, né? Que você começa a perguntar coisas da vida dele, o que aconteceu e tal. Ele começa a contar a história de vida dele, além dessa parte ufológica, do documentário lá de Cláudio. Ele tem uma hamburgueria também, se for a Cláudio. É a única hamburgueria na praça da cidade, que é pequenininha. Então, mas o hambúrguer é top. E é cerveja artesanal. Quem gosta, né? Oh. É da hora lá. Agora, sushi, cara, não vai pra Cláudio, porque a gente foi comer o sushi lá. Eu não iria pra Cláudio pra comer um sushi, não, né? Mas eu fui, cara, porque eu tava lá sem querer. Exato. E aí eu trouxe o Lauro Miguel uma vez aqui pra São Paulo, né? Pra mostrar o sushi. Ele encantou, né? A gente levou no sushi aqui de São Paulo. Lá é meio rústico, né? Não, lá é diferente. Entendi. Entendeu? Falta algumas coisas. Acho que eles estão vendendo alienígena ali. Eu sei que você gosta de sushi, não vai lá. É melhor não, né? Vai no hambúrguer do Lauro Miguel lá, que é top. O pessoal tá falando pra pediu pra você comentar aqui sobre a experiência de madrugada na estrada de Cornelson. Sabe disso? Cornelson. Eu vou até pedir pro pessoal colocar as imagens que o cara me mandou aqui. Mas então a gente pode falar de outro assunto, eu já passo. Eu queria perguntar pro Daniel, porque mudou muito da última vez que você veio também, tanto guerra da Ucrânia quanto Israel. O que tá acontecendo aí? Então, na Ucrânia piorou muito. Por quê? A gente sabe que se os Estados Unidos pararem de mandar dinheiro... Acaba a guerra. Aí o Putin vence. É. E o que está acontecendo? Mudou o presidente da Câmara nos Estados Unidos e o cara não quer liberar o dinheiro. Putz! 60 bilhões de dólares estão travados. E aí o que aconteceu? A Europa falou, se os Estados Unidos conseguir mandar o dinheiro, a gente vai ter que mandar soldados para lá. E aí o Macron começou a falar, vamos mandar soldado. Aí o Putin falou, se vocês mandarem soldados... Aí você vai virar meu alvo também. Então o negócio subiu no nível de tensão enorme. Ele já tá falando em bomba nuclear, não tá? Tá falando que se o pessoal entrar, ele vai mandar bomba nuclear. Então o negócio piorou muito por causa desse dinheiro travado pelo presidente da Câmara. E aí, dentro dessa confusão toda, A Alemanha, que estava dizendo, o Olaf Scholz, que é o chanceler alemão, falou, não, eu não concordo com a França, a gente não deveria mandar soldados nossos, mas aí descobriram um áudio de um general alemão lá, cabeça importante, falando sobre um plano da Alemanha ajudar a Ucrânia a bombardear uma ponte na Crimeia. Aí gerou uma encrenca terrível, porque, querendo ou não, a Rússia e a Alemanha têm 20, 30 anos de uma relação muito boa, principalmente na questão do gás natural, do comércio. É. Então gerou uma crise diplomática terrível entre Alemanha e Rússia, e o Macron ainda está até hoje insistindo de mandar homens para lá. Então o nível de tensão cresceu muito por causa disso lá na Ucrânia. E se acontecer uma guerra nuclear, nós estamos tudo lascados. Ah, ferrou, né? Pô, cara, aí tem um problema do inverno nuclear, né? Que a atmosfera escurece. Fala, tamo longe. Porque vai... É. Não, não tá tão longe. Porque... Eu sei, não adianta falar tamo longe, né? Porque assim, por exemplo, o tempestade de areia que vem da África, ela acaba bate chegando... Aqui, bate na Amazônia, pô. Atravessa o Oceano Atlântico. É impressionante isso. Então, o primeiro a ser contaminado ali vai ser a Europa. A Europa tá numa situação toda tá delicada, numa situação bem delicada ali. Depois vem para cá também. Sim. Não tem jeito. Apesar de, eu não sei se já ouviram falar que tem um coronel chamado Enio Fontinelli, ele tem aquela teoria do Brasil que é uma zona de retaguarda, né? Porque ele fala que dependendo da proporção de uma guerra nuclear, como os ventos do hemisfério norte não se comunicam muito com os ventos do hemisfério sul, a radiação ficaria um pouco mais concentrada no norte, e o Brasil seria aquele que ia fornecer alimentos e infraestrutura para os Estados Unidos. Então sem contaminação, o Brasil é visto como um plano B, né, nesse caso. Então, dentro dessa história toda, apesar de todos os nossos problemas que a gente tem, a gente está até um pouquinho privilegiado, mas dependendo da proporção vai ter, a atmosfera se escurece, aí vira esse inverno nuclear. E a estimativa é que 95% da população mundial morra, não por causa da radiação, nem por causa das explosões, mas de fome mesmo. Caramba. Porque a agricultura vai para o espaço, né? É. Aí tem aquela pecuária também, né? Pecuária. Aí entra aquela ideia dos bunkers, das bases subterrâneas. Que você sabe que o pessoal tá fazendo bunker, né? Os caras ricos aí estão. Sim. Mark Zuckerberg lá no Havaí. E estocando o alimento, né? Grãos, tudo. É. Tem muita história também daquelas dump, né? Deep Underground Military Base, aquelas bases subterrâneas de caras que encontraram com alienígena no subsolo, né? Você lembra a história daquele Phil Schneider? Sim. Que ele era um geólogo, estava trabalhando, aí ele falou que a porta do elevador abriu, apareceu um alienígena, ele atirou, só que o alienígena deu um tiro nele, um troço meio laser, abriu a lateral dele, ele quase morreu, perdeu os dedos. E aí ele contava essas histórias, né? Mostrava foto. Ele falava que, ó, esse cara que trabalhava comigo era alienígena, mostra a foto do cara. Oh. Aí, de repente, ele apareceu morto. Foi caso de suicídio, né? Oficial, mas ele pegou a corda do piano da casa dele, amarrou no próprio pescoço. Você fala, um jeito estranho, né? Do cara tirar... De morrer, né? Uma história meio mal contada, antigamente, né? O pessoal se suicidava, né? Que era ufólogo da área espacial, com asfixia por gás carbônico, acidente de carro, né? Era o mais comum, né? É que nem antigamente, OVNI era o quê? Balão meteorológico, né? A explicação oficial, desde Roswell. Só que hoje já mudou. Né, hoje é balão chinês. É balão chinês, né? Alguma outra coisa assim. Drone, né? Drone. É drone. Drone militar, secreto, pronto. Então, assim, conforme vai avançando, né, a tecnologia, o conhecimento, aí vai mudando um pouquinho as explicações descabidas. Você acha que essas histórias de bases subterrâneas ou de alienígenas que tem civilizações no subsolo, você acha que tem base isso? Tem casos de bases subterrâneas em montanhas, assim, que o pessoal vê muito objeto por ali. Estranha, né? Então deve ter alguma coisa no subsolo, né? Ali. Porque já São que Lourenço ali não parece que tem uma caverna que eles dizem que sai lá em Machu Picchu, né? Mas aí já é lenda, esses negócios aí já é lenda. Você sabia que São Tomé das Letras... Eu tenho um conhecido que ele foi fuzileiro naval. Ele parece ser um cara bem sério. E ele mora em São Lourenço hoje. Uhum. Ele disse que em São Lourenço tinha um cara meio andarilho assim, que era famoso na cidade. E de repente esse cara desapareceu. Aí falaram que ele entrou nessa tal caverna e sumiu. Que ele às vezes entrava na caverna e saía. Aí, segundo ele... num restaurante famoso da cidade, tinha uma foto desse andarilho. Aí um americano que estava visitando a cidade virou para as pessoas e falou, quem é esse cara da foto? Aí eles falaram, um andarilho que estava aí, que sumiu. Disseram que ele entrou na caverna e saiu lá em Machu Picchu. Aí o cara falou, eu conheci esse cara lá em Machu Picchu esses dias aí. Ele me contou essa história. Zoeira, então, ele contou como se fosse verdade, mas é as historinhas curiosas, né? História da Carotinha. Os caras falam que tem um portal que o cara entra e sai machucado. Posso deixar vocês traumatizados? Poxa, com os casos de mutilação de animais? Mas aí eu vou repreender no Jesus. Mas não tem foto que caia a live, não. Não dá pra mostrar. Não sei. Deixa eu ver. O que você acha aí, Daniel? Não tô conseguindo ver, peraí. Acho que não tem problema. Não, isso aí é light. Foi, ô Tuti. É que você falou, só deixa eu ver antes. E na hora que você falou isso, ele cortou pra mesa. Ah, não é? Ô, Jimmy! Tá. Isso aqui é um caso bem famoso do cavalo da égua Snip, né? Que aconteceu em Denver, nos Estados Unidos, em 67. E lá teve, nessa região, vários casos de mutilação de animais. É um local estranho, né? E sempre aparece OVNI, ou antes, ou durante, ou depois dessas mutilações. Agora, muitas pessoas pensam que isso acontecia lá atrás, década de 60, 70, só que continua ocorrendo. E se a gente for olhar aqui, ó, por exemplo, você pega 2020, recente, Inglaterra, a mesma recorte da parte da boca, né? Lateral do rosto. Na Argentina, 2021, também é retirado o mesmo tipo de parte, né? Ó, Denver, 67, a parte da boca. Aqui, Antônio Pini na Argentina, 2018. E vai indo, né? São casos similares, né? Em lugares diferentes, mas em épocas diferentes. A cirurgia é igual, né? Aqui é o úbere da vaca, às vezes é arrancado também. Né? O olho, a boca. A boca sempre é assim. Agora, isso aqui que é interessante. Os recortes geralmente são feitos com uma espécie de cauterização. Entendi. E uma tecnologia que não é laser. É preciso. Não é bisturi e nem é laser. É algo corta que e cauteriza mesmo. Já vai cortando. E esse aqui, ó, você tá vendo? É serrilhado. Sim, tem pontinha. Entendeu? Então, isso tem ocorrido na ufologia, é uma parte bem esquisita. Sim. Né, mas que ela continua ocorrendo. É muito comum, né? Então, eu fico questionando por que será que esses seres pegam essas partes específicas do boi, por exemplo. Pega o úbere, que é as salivar, tetas da vaca, pega a parte da boca, ou de repente alguma parte interna, porque às vezes some a parte interna. Talvez eles estejam pegando isso daí para reconstruir esse DNA e fazer um zoológico de planetas, pegar vários animais. Ou será que o DNA, a célula dessas partes, tem alguma relevância? Ela tem alguma relevância eles, genética. Né? Eles estão com uma doença lá que isso daí é a cura, né? Porque às vezes ocorre isso com humanos. Também, né? Tem casos. O chupa-cabra não era só tirava o sangue ou tinha mutilação também? Acho que era sangue. Era mais sangue. Mais tirar o sangue, né? Perfurações. Eles injetavam uma gosma verde. Em alguns casos se descobriu essa gosma verde. E essa gosma verde, ela liquefazia os órgãos internos. Depois eles chupavam tudo. Aí quando você abria esses animais, ia procurar, tava oco. Tem uma rua aqui. Não tinha. Esse negócio de chupar tudo aí. Tem uma rua. Não, deixa pra lá. Deixa pra lá. Tem um point ali. Tem um point que a galera chupa tudo também, falaram aí. Tem esse point ali que ele falou lá em Cláudio também, mas o cara tá lá se divertindo, aparece um alienígena e ele sai correndo. Então, interessante tocar nesse ponto. Ao longo desses 42 anos, às vezes a gente pega algum caso de casal que tá namorando. E que às vezes tá, parece que atrai, no ato lá. Tá fazendo um sexozinho. Aí vem a nave. Aí o cara sai correndo com a calça na mão, entendeu? E fica bem assustado. Eu tenho casos, por exemplo, que eu coletei em Guarujá. Eles não procuram casais, é coincidência, não é isso? É coincidência. O cara tava lá na praia, deserta, tranquilo. Tava afastado um lugar. Viu o objeto, veio. O objeto luminoso, mas cheio de luz. Mas será que a energia da libido sexual não atrai? Ou será que eles estavam interessados em alguma parte ali genética, alguma coisa que estava acontecendo? Pode ser. Parece que atrai, né? Parece que atrai. Que... Então, tem vários casos assim. Agora, o caso mais bizarro que eu peguei relacionado a essa parte de... Mas não de abdução de casal. Normalmente tá sozinha. Quando é abdução. E esse caso que eu vou falar, eu não vou falar o nome da pessoa, porque Pra não comprometer. Pra não comprometer. É, eu acho que ela já até faleceu. Que era uma senhora. Vai chutando as nomes. Era uma senhora de idade lá no Guarujá. E ela chegou a ter relações sexuais com o tripulante do OVNI. E era formato não humano. Era um formato humanoide. Humanoide. Era baixinho tal. É, e ela gamou? Ficou gamadinha? Não. Não. Foi traumático. Ah, não foi legal, foi traumático. Então não? Falou que não. Tá. E assim, ela tinha vergonha até de contar isso. Ela contou pra gente, porque era um grupo sério, né, de investigação. Entendi. Lá no Guarujá. Expôs. E ela falou assim, olha, eu vou contar tal, mas eu tenho meus filhos, então eu não quero que eles saibam disso e tal. E era uma senhora... Tava na praia, alguma coisa assim, meio deserto? Tava na praia. Na praia? Tava na praia. Aí vinha um ET de 3 pernas, né? E o interessante também desses casos de relação e tudo mais, tem 2 psicólogos chamados Álvaro Fernandes e a Sônia Maria Trigo, lá de São José do Rio Preto. Eles fizeram um livro chamado Contatos Sexuais com Ufonautas. É um livro de... Ufonautas. Ufonautas, né? Que seria o astronauta do UFO. Mas eles procuravam, eles corriam atrás disso? Eles caçavam essa experiência? Então, eles só pegaram casos brasileiros envolvendo homens e mulheres que tiveram esse tipo de coisa. E qual que era a ideia desses psicólogos? Sim. Analisar a questão sexual mesmo. Entendi. Então, como é que foi, etc. E traçar um padrão. É. E eles acharam um padrão, alguns padrões... Tanto nos homens como nas mulheres, né? Teve caso de gravidez? Tem. Né? Tem. E aí do 3º pro 4º mês, eles abduzem e levam só o feto. Eu já vi casos de que eles tiram o neném, mostram pra mãe, aí a mãe vê que é meio homem, meio réptil, meio alienígena, o olho meio estranho. É, tem alguns casos assim, mas não é quando tira. Tá. Quando ele tira, a pessoa tem a vida dela ali durante um tempo, daqui um ano, eles 2 anos, já tá maiorzinho. Aí volta grandinho. Já, ó teu filho aí. A pessoa é abduzida de novo e é colocado frente a frente. Às vezes ela abraça esse ser, né, híbrido, sei lá. Eu já ouvi falar, alguns, esse William Schnobel, né, essa galera, diz que assim como os anjos caídos fabricaram gigantes para tentar dominar a terra e destruir o povo de Deus, eles estariam usando hoje essa modalidade de fabricar esses seres híbridos para montar um exército para a batalha do final dos tempos, da grande tribulação, do apocalipse. O que você acha disso, Ed? Viagem? Eu acho mais teoria da conspiração, né? Porque sabe qual que é o problema dessas teorias, né? E que às vezes envolve pessoas até de alto nível, né? Que ocupam um cargo de direção, interessante no Canadá, nos Estados Unidos, que tem muitos deles que falam muitas coisas. Só que grandes revelações teriam que vir acompanhadas de grandes provas também. Entendi, geralmente não tem. Aí a gente fica o quê? Na berlinda, porque nós não sabemos se isso que ele falou é uma verdade, mas não tem a prova ali, ou a evidência para apresentar junto, ou se é uma desinformação, que dentro do meio militar está normatizado, que é a contra-informação. Sim. Então, de repente, eles passam uma informação para tirar você do foco. É que nem, por exemplo, essa questão do fim dos tempos. Sim. Pode ser, né, uma teoria da conspiração, mas a gente não pode abrir mão disso. Pode ser que no final dos tempos eles vão usar uma suposta invasão alienígena falsa, né, para implantar o tal do governo global, entendeu? Sendo que eles vão dominar... Sim. Os povos, né, várias nações aí e a população, com o quê? Ativando ali o medo por conta de uma invasão alienígena. Aí tem aquele negócio do Blue Beam, tem holograma, uma série de coisas. Essas aeronaves também, triangulares. Pode ser que aconteça. Agora, o que, que a gente tem que pensar? Se preocupar nesse momento? Não, mas ficar de olhos abertos, prestando atenção no que está sendo veiculado na mídia, porque muitas vezes vem alguma coisa ali, uma cortina de fumaça, alguma coisinha que pra distrair, para distrair, enquanto eles estão implantando isso daí. Você já ouviu falar naquele americano Stephen Greer? Sim. Que ele faz aqueles encontros lá, que ele reúne os especialistas. Ele uma vez estava dando uma palestra mostrando como diferenciar uma aeronave alienígena de uma aeronave humana. E ele mostrava que a humana, ela tem, você vê parafusos, peças montadas, e a alienígena, às vezes, a nave não tem porta, não tem lugar para dirigir, que o sistema é todo quase que inexplicável. Você acha que em alguma situação seria possível você olhar uma aeronave e falar essa é alienígena, essa é uma engenharia reversa humana? Difícil, né? Mas é complicado, né? É chutômetro, porque a gente não tem uma nem outra para a gente fazer esse comparativo. Ele falou que aquele tic-tac era uma aeronave da Lockheed Martin. Que Lockheed Martin, aquela empresa que fabrica aeronaves, já tinha de 1967. De repente até pode ser, né? É. Mas alguém pegou um tic-tac pra gente pra ver estudar, se tá lá escrito a marca? Não pegou ainda. E, assim, ou se pegou, tá em bases extremamente sigilosas e guardadas aí a 7 chaves, né? A gente sabe que ao longo das décadas aí, muitos objetos foram ou abatidos ou derrubados. Sim. No Brasil, por exemplo, muitas naves foram capturadas pelos militares brasileiros, depois foi encaminhado para São José dos Campos, que é a nossa área 51 tecnológica, e de lá foi encaminhada para a NASA ou para a área 51 ou para algum lugar. Quem que fazia o transporte disso? Os próprios americanos com aviões aí de tropa, né, de guerra. Sim. Que nem Varginha usaram o C-17, né? A nave, uma nave daquela cabe dentro de um avião americano? Cabe, 77 toneladas dentro dela. Você tem noção do... Eu não me lembro, não me lembro ter você falar. Caberia a nave, aquele charuto, do tamanho do micro-ônibus. O de Varginha é um charutão. E mais uns caixotes com seres tranquilamente. E assim, para não ficar só nas palavras, né? Vamos pegar documento, né? Eu gosto de documento. Por exemplo, esse documento aqui é um aerograma. Você fala bem aí em inglês. Aí, o que é isso? É um documento que foi liberado agora pela Lei de Liberdade de Informação norte-americana. Ele é um documento da Embaixada do Rio de Janeiro, a Embaixada norte-americana no Rio de Janeiro, falando de fragmentos não identificados. Unidentified fragments. Então, datado de 66. Caramba, antigo, hein? O que ele fala... porque é só documento antigo que eles liberam. Então, esse documento aqui, o que ele fala? Ele fala que no dia 6 de maio, né, entre Paraná e Santa Catarina caiu lá um objeto tal que foi recolhido pela Brazilian National Space Comissão, que é o Comissão Nacional Espacial Brasileira. São José dos Campos, estado de São Paulo e tal. E depois ele fala que foi encaminhado para a NASA. Tá? Isso é um documento norte-americano, oficial. Falando do Brasil. Falando de um objeto que caiu no Brasil e que a gente não tem... recuperaram. E que eles recuperaram por conta do acordo norte-americano. Isso aqui são documentos do projeto Blue Book. Então, peguei só 2 páginas aqui, ó. Ele fala que nas vizinhanças de Bicas, Minas Gerais, caiu um objeto, tal, tem fragmento. E aqui embaixo, olha o que eles falam. Cooperação com o Exército Brasileiro CMM, e com a Força Aérea Brasileira. Isso é do Blue Book, já naquela época. Falando do Brasil. Documentos que comprovam que existe... Esse aqui é 60 e pouco, 65. 65. Entendi. Então, o projeto Blue Book, ele foi de 52 até 69. E depois mudou de nome. Aquele MJ-12 lá, Majestic 12, estava junto com o Blue Book? Eu não lembro. Esse grupo dos 12 caras lá. Tava. Mas só que os documentos do projeto Majestic 12, ele é um pouco controverso. É meio desinformação, né? Mas os militares citados nesse documento, eles são reais, participaram mesmo. Existia esse grupo. Existiram e tratavam de questões ufológicas. Parece que eles criaram um grupo, aí quando o grupo começou a chegar em coisas reais, eles falaram, não, vamos mudar de caminho aqui. Né? Então, na verdade o Blue Book ele foi criado para você tentar explicar a maior parte dos casos, mesmo que a explicação fosse a mais... Fosse o mudinho, fosse o casal de anões, entendeu? Fosse o balão meteorológico, fosse reflexo, entendeu? Entendi. Então, ou fosse fogo-fato. Sim. Então, quem trabalhou nisso já estava predestinado a dar uma explicação descabida. Ser um desinformante. Uhum. Agora, algumas pastas mais, assim, polêmicas sumiram inexplicavelmente do projeto Blue Book. Tanto é que você vai no Arquivo Nacional Norte-Americano, você acha um monte de documento lá. Agora, procura o caso de Ubatuba. Sei. Tá lá a pasta. É, Missing Case. Caso desaparecido. Tá? Pega alguns outros casos brasileiros, alguns casos que tinha fragmento, que tinha alguma coisa... Operação Prato, por exemplo. É, Operação Prato é interessante. Ah, vou mostrar a Operação Prato para vocês aqui, o envolvimento americano. Isso aí é interessante. Só pra galera entender porque que é prato, né? Porque nos Estados Unidos eles falavam flying saucer. Ah. Saucer é como se fosse um prato, né? Entendi. Um prato voador. Ah, é daí que vem. É. Então, mas a Operação Prato, quem nomeou foi o capitão Irene Holanda, que foi o chefe da aeronáutica que trabalhou com isso, né? O capitão Irene Holanda... E esse aqui é bom, aqui, ó. Esse aqui é o capitão Irene Holanda. Hal Puthoff, esse aqui. É, Hal Puthoff. É, esse aí conhece muito. Físico do BES. Esse cara é de alto nível. Que é do Bigelow Aerospace. Sim. Do foi Robert da SRI, Bigelow. Stanford Research Institute. Isso. O que que aconteceu? O que que aconteceu? O Bigelow. O Bigelow esse aqui é foi contratado pelo Pentágono para lidar com metamateriais. Esses metais de ouro. É um bilionário, né? Esse cara é um bilionário. Da área espacial, tudo. E aí ele contratou o Hal Puthoff. E o Hal Puthoff, participando agora de um podcast recente, o que que ele falou? Eu até traduzi aqui o que ele falou. Abre aspas. Ele falou assim, nós... como parte desse programa que é a ATP, que eles criaram um programa para analisar os OVNIs. Então, nós como parte desse programa, analisamos alguns casos realmente bons do Brasil. Em 1977 e 78, era como contatos imediatos de terceiro grau. 1000 páginas de documentos, tudo feito pela equipe de investigação da Força Aérea Brasileira, 500 fotografias e 15 horas de filme em movimento. Muitos ferimentos quando as pessoas encontravam essas naves de perto, disse o Dr. Hal Puthoff, físico do BES. Ou seja, nesse podcast ele falou isso. Então o material que a gente tinha de mais consistente, que são vídeos da Operação Prato, tá tudo lá com os americanos. E aí o que que a gente descobriu mais? Que o ex-senador Harry Reid, ele criou lá um projeto para pedir a liberação desse material. Só que ele acabou falecendo antes, né, de ver. Começou em 2019, em 2021 ele teve um câncer lá e acabou falecendo. Então não conseguiu liberar essas informações de documentos brasileiros que estão nos Estados Unidos. Além disso, esse camarada aqui, ó, ele é um jornalista, aqui, né? Esse é o Irene Holanda, conversando com Bob Pratt. Quem que é Bob Pratt? Um jornalista ali e tal. Hoje a gente sabe que era um agente da CIA. Estava ali disfarçado, né? Então ele vinha como jornalista, ele chegou a comprar várias fotografias da Operação Prato do jornal Estado do Pará. O diretor chegou a dar depoimento, né, dessa transação de compra. Né? Só que quando o Bob Pratt teve no Brasil, ele teve até no caso Varginha, tá? Teve até no caso Varginha. Ele desconversava. Eu cheguei a perguntar para ele, né, se ele tinha comprado foto. Ele falou, não, eu consegui alguma só e deu uma desconversada. Já mudou de assunto. Então, eu vi nitidamente, né, que o cara era um sem vergonha. Que aonde que o cara vai arrumar tanto dinheiro para poder estar nos casos principais brasileiros aí. E recentemente, quando nós tivemos lá no Pará, eu conversei com o Daniel Rebisso Giese, que escreveu o livro Vampiros Extraterrestres na Amazônia. E ele me contou que a exibição desses filmes da Operação Prato foram feitas no 1º Comar, que é o 1º Comando Aéreo do Pará. Ele tinha um amigo lá, tal, uma amiga... E eles, na época, disseram que essa exibição que aconteceu lá foi acompanhada de altas patentes da Força Aérea de Brasília que estavam lá, pessoal do extinto SNI e americanos. E aí tinha um avião pousado americano. Ao final das exibições, e que conversaram lá sobre um monte de coisa, tinha 5 caixotes, caixões do tamanho de pessoa normal, assim, de metal lacrado. E aí foi colocado esses caixões dentro dos aviões, do avião norte-americano, e eles levaram embora. Agora, o que tinha ali dentro, não sabe, mas provavelmente eram vítimas das luzes chupa-chupa, né? Eu lá no Pará corpos. E no Maranhão. Entendi. Então eram corpos de pessoas, né? O caso Varginha, vê se eu tô certo. Uma aeronave americana estava perseguindo o OVNI desde os Estados Unidos até aqui, foi isso? Eles estavam... tendo uma perseguição? O NORAD, ele tem um sistema de radar que ele rastreia o mundo inteiro. Sim. E inclusive, depois de 96, o próprio Fernando Henrique Cardoso, ele sancionou uma lei lá para uso do espaço, não sei o que e tal. Tem essa lei aí também. E aí, naquela época, o NORAD, ele ficou monitorando e viu que o sul de Minas Gerais, a partir do dia 13 de janeiro de 96, muitos objetos estavam sobrevoando aqui. Entendi. E aí eles, pum, no dia 20 de janeiro... 19 para 20 de janeiro de 1996, eles deram um tiro com esse raio de laser, que é a tecnologia Guerra nas Estrelas, para destruir satélite, ou mesmo usar em guerra. Essa semana o Reino Unido admitiu que eles têm laser, arma de energia direcionada. Isso, então em 96 eles já tinham essa tecnologia, só que ela só foi divulgada em 97. Se pegar, acho que revista Veja, isto é, de 97, né? Tem uma matéria falando dessa tecnologia que já existia em 96. Então, o que eles fizeram? Eles atingiram, atacaram o OVNI na parte traseira e o objeto foi caindo. Foi descendo. Aí, o que aconteceu? O NORAD, como tem um telefone dedicado no Condabra, o extinto Condabra, agora é Comai, né? Condabra era Comando de Defesa Aeroespacial Brasileiro. Ligaram para lá e falaram, olha, latitude tal, tá caindo um negócio, estamos indo para aí. Segura as pontas aí para mim. Vê a base aí mais próxima e vão para lá. Para resgatar a nave e os seres, né, eventuais seres tal. E aí foi feito dessa forma. A aeronáutica se articulou com a ESA, Escola de Sargento das Armas, que era o Exército. E aí o pessoal... Os americanos pegaram um C-17, pousaram em Viracopos e lá pegaram 2 helicópteros da aeronáutica e foram para Varginha. Quem contou essa história toda foi o ex-controlador de voo Marcos Feres, né, que também já participou de várias lives aí em canal aéreo, né? Ele fala muito de... E a nave caiu numa fazenda, né? A nave caiu na zona rural de Eloy Mendes, que é uma cidade circunvizinha a Varginha. Mas antes dela cair, ela foi passando por Varginha, perto ali entre Varginha e Três Corações, na zona rural, e um casal de ruralistas viu a nave passando e soltando fumaça em forma de charuto, do tamanho de um micro-ônibus. E quem viu isso foi o Euríquio e a Auralina de Freitas. Euríquio, inclusive, faleceu o ano passado. Eles viram, outras pessoas também viram, né? E depois aí começou todo o esquema coordenado pela Força Aérea, em combinação com o Exército, mas um direcionamento bem rígido dos americanos aqui no Brasil. Lembra daquele filme Homens de Preto 1? MIB-1, a aeronave cai num sítio, né? Aí o alienígena mata o cara e pega a pele dele, né? Sai pela pela rua. Eu sempre lembro do caso Varginha, né? Da nave caindo num sítio e tal, aí o exército vindo. Então, mas foi isso que aconteceu. E aí teve o envolvimento americano. Em todos os casos, você pegar Operação Prato, Noite Oficial dos OVNIs, tem documentação também americana. Tem na noite oficial dos OVNIs, quer ver? Eu vou só mostrar aqui. Foi 80 e quanto mesmo? 86. Ó, é sempre no 6, né? 96, 86. Em 86, aqui ó. Isso aqui é um telex do DIA falando, aqui ó. 3 sistemas diferentes de radares nos fazem acreditar que alguma coisa sobrevoou o Brasil na noite de 19 de maio. 19 de maio de 86. Aí cita... Aí tem as partes apagadas, né? Redacted. Cita aqui o Osiris Silva, aqui ó. transportando Osiris Silva, ex-presidente da Embraer, entre São Paulo e Rio de Janeiro. Caças foram lançados, né? Da base aérea de Santa Cruz, aproximadamente às 21 horas, aí vai. Tudo documentado aí. Tudo documentado. Então, envolvimento americano no caso Maio de 86. E olha só que interessante. O pessoal fala, ah, não foi filmado. Mas no documento da aeronáutica, isso aqui é documento da aeronáutica, fala aqui, ó, gravação foi feita vídeo. A gravação de vídeo. 86, né? Em 86. Tem mais aqui, ó, documentos... VHS. Tem mais um relatório desse que ele fala de gravação, quer ver? Acho que eu não trouxe esse. Mas, assim, cadê as gravações? É. Cadê da Operação Prato? Tá tudo com os americanos. Os americanos, ó, pegam tudo que diz respeito a OVNI, a metamateriais, ultramateriais e material biológico. Por isso que o David Grush, no Congresso Nacional Norte-Americano, denunciou ano passado a existência de naves inteiras, pedaços de nave e corpos não também. Humanos. E o David Fravor também estava, né? Ele não pode falar que é alienígena. É. É por isso que fala corpos não humanos. Então. Agora, será que esses corpos não humanos é demônio? Será que é alguma outra coisa? Entendi, entendi. Entendeu? Porque assim, nós que somos cristãos, a gente admite que uma parte desse fenômeno, ela pode ser, de repente, de origem espiritual. Mas nem tudo. É. Porque tem certas coisas bem materiais que não se enquadram no que a gente conhece como Bíblia, né? Como o conhecimento espiritual do cristianismo. Esse William Schnobel, ele diz que os anjos caídos, que seriam os nórdicos, porque ele fala que a Bíblia diz que não vos admireis, Satanás pode se transfigurar em anjo de luz. Nórdico, para quem não lembra, é aquele alienígena alto, muito bonito e tal. Ele diz que esses nórdicos seriam anjos caídos transfigurados em anjos de luz. E para poder ter assim um office boy dele, eles criaram seres híbridos entre humanos e macacos e lagartos, que seriam os Greys, para fazer esse serviço de coleta de DNA para eles, né? O que você acha dessa teoria aí? É uma teoria da conspiração que a gente... Tenta encaixar a Bíblia com o fenômeno. Né? Tenta entender, mas não tem como provar. Entendi, é uma especulação. Né? É uma especulação, é uma conjectura. Sim. Né? Mas tudo isso... Dentro do campo da ufologia, ele é questionável. Sim. Assim como a origem também extraterrestre ou interdimensional, ele vai ou dizer os seres humanos no futuro voltando para o passado, né? Tem tudo isso, né? Ele fala também dos reptilianos, que seriam anjos caídos na forma caída dele, porque Lúcifer é um dragão, uma serpente. Então, quando o anjo caído ele se afastou de Deus e começou a seguir Lúcifer, ele deixou de assumir uma forma bela, divina, começou a assumir uma forma do réptil, que é o dragão. Entendeu? É a teoria que ele desenvolve. Então, mas é muita especulação, porque quem viu o Satanás lá? Você viu? Graças a Deus, não. Alguém fotografou? Não. Filmou? Não. Eu escutei uma história de um cara que foi abduzido, semelhante àquela que o cara estava com terço, de pessoas que já estavam num cenário de abdução e repreenderam o nome de Jesus e a entidade caiu. Você já ouviu isso? Conheço vários. Isso é interessante de falar. Não que caiu, mas que... Foi embora. Entrou uma entidade que parecia Jesus, vamos dizer assim. Tipologia de Jesus. Um manto branco e tal. E aí simplesmente conversou lá com esses seres. Pediu pra dar uma liberada. E falou, dá uma liberada, vai embora. E aí pegaram e liberaram o cara. Porque ele ficou orando ali, ficou... Você já ouviu mais de um? Assim, vários. Né? E tem um cara que era crente, né? Cristão, ele foi abduzido. E aí ele só entendia de igreja, de Bíblia, né? Aí ele começou a questionar com os caras lá. Falou assim, mas e Deus? Como é que fica aí? Como é que é isso aí? Aí os caras falaram pra ele, né? Os tripulantes do OVNI. O Deus que criou vocês aí é o mesmo Deus... da gente aí também. Só que a gente não adora do jeito que vocês adoram, é diferente. Entendi. Ainda responderam, então. Né? Ainda responderam isso. Então, tem alguns aspectos que, quando é abordado a questão religiosa, às vezes os seres respondem. Agora, será que aquilo é realidade? Será que os seres não manipulam a mente dos abduzidos para ele se sentir melhor, ou acreditar em alguma coisa? que aquele não é filme Contato, real. Lembra? Contato, acho que foi até inspirado num livro do Carl Sagan. É, eu li o livro. Que aí ele quer ver os alienígenas, aí eu não me lembro exatamente, mas parece que o alienígena toma forma do pai, da mulher, né? Só, isso, então. Não, eu tomei essa forma porque é mais familiar, né? Às vezes é um negócio desse também, né? Então, pensa só numa visita de dormitório, por exemplo, que entra lá o ser para fazer a experiência contigo. Sim. É... de repente ele pode ter uma aparência horrível. É. Então se você vê, você vai ficar com medo. Aí de repente ele toma a forma de um ente querido que faleceu, por exemplo. Uma figura religiosa. Aí você vê lá a mãe, de repente, que morreu, vê a vozinha, entendeu? Aí você, quando sai daquela experiência, que você sai meio grogue, né? É, você vai pensar, ah, sonhei. Sonhei com a minha mãe falecida, com a minha avó falecida, né? E até eu vi ela no sonho. Fica feliz, né? Fica feliz. Entendeu? Às vezes sente algo estranho, mas pela imagem ser familiar, ele... Né? Então, isso é plausível de acontecer, sim. É. Porque no caso de Cláudio lá, a gente vê que eles colocaram na mente de várias pessoas que estavam ali, militares, uma cena que tinha um lago lá e não tinha esse lago, né? Não existia. Você sabia que, eu não sei se você tem casos assim do Noroeste Fluminense ali, Itaperuna, tem... Ixi, Itaperuna tem um monte de casos. Ó, se eu soubesse, tinha trazido. Tem até relatório do Exército contando o caso de Itaperuna com foto e pouso no cemitério. A família da minha esposa é daquela região, eu conheço muito. Eles têm três histórias que são impressionantes. A primeira história é que à noite desceu em Laje do Murié, que é do lado de Itaperuna, desceu uma bola de luz em cima de uma árvore principal na praça, em frente à igreja, e aí todo mundo ficou desesperado, foram chamar o padre, e aí o padre botou a roupa e veio, aí o padre olhou e falou, sabendo uma coisa? Melhor não mexer com isso não, vamos todo mundo pra casa dormir. Aí eu pensei, o padre é esperto, não é bobo não. Opa, isso aí não... É, ele falou, isso aí tá fora do meu departamento, da minha alçada. A gente... Não, eu queria... Tem uma pergunta aí, Tuti? E depois a gente coloca, tem uma fotografia que poucas pessoas viram já, que é do Sebastião Salgado, que fotografou um ET, ou que seria um ET. Pra quem não sabe, Sebastião Salgado é o fotógrafo exatamente. Era da Magnum, né? Deixa aqui na tela pra gente depois aí. Fechou. Ó, o Anderson perguntou, e quanto ao Exército Brasileiro, eles têm interesse sobre esse assunto? Eles criaram alguma agência secreta? O Exército? Tanto o Exército como a Marinha, a Aeronáutica, a ABIN, a Secretaria da Presidência da República tem interesse sim nesse assunto. Né? E trocam em figurinhas, trocam em informações. Hoje, pelo que eu fiquei sabendo, tem a ABIN, o subterrâneo da ABIN, que tem bastante coisa concreta lá, e na área especial 12, que é a 6ª seção combinada da Aeronáutica, Marinha e Exército em Brasília, também concentra um arquivo bem interessante, que estão classificados lá os relatórios, esse material tudo, como secreto e ultra secreto. O que é, por exemplo, de classificação mais baixa, vez ou outra eles liberam e mandam isso daí para o Arquivo Nacional, que é o COREG lá em Brasília. E aí qualquer pessoa tem acesso a esses relatórios mais rasos, né? De luzinha e tal. Quando é alguma coisa mais consistente, geralmente não é aberto para o público em geral. Entendi. Aí, ó, foto do Sebastião Salgado, coloca para o pessoal ver. Eita, fotografando. Inteligência artificial. Exatamente. A gente pediu pro Tuti fazer. Você vê o ponto que tá. Você vê o ponto que tá inteligência artificial. Enganou, o cara pega o estilo do Sebastião Salgado, a gente pediu para ele. Faça uma foto do Sebastião Salgado num garimpo, né? De um alien. E aí ele gerou esse. Eu fiz essa experiência um tempo passado, cara, que saiu cada imagem que pareceria Sebastião Salgado mesmo, assim, cara. Muito Só louco. Faltou o alien tá comendo um salgado ali pra uma coxinha de galinha, né? Pode crer. Fala, Tuti, tem mais? Temos. Ó, vamos lá. Já falei que sua barba tá boa, cara? Tá bonita? Você gostou? Gostei do corte, assim. Obrigado, obrigado. Vai, manda bala. O Diego Oliveira mandou... Pede pro Edson falar o que pensa sobre o Rancho Skinwalker. Você já assistiu a série do History? Você mostrou o Bigelow aí. Bigelow não é o Skywalker, que é do Lucas. Não, é George Lucas. Não, não. É Skinwalker. Tem a ver com os indígenas norte-americanos. Isso. Então é um rancho onde ocorre mutilações de animais estranhas também. Ali tem tudo, né? E avistamento de OVNI e tal. Aí foi uma equipe de cientistas, né? Físicos, tal, químicos, e começaram a monitorar essa região e detectaram com equipamentos, né, científicos, vários fenômenos ali na região. E quem comprou esse rancho foi o Bigelow. Bigelow. Que eu acredito que foi com a grana do Pentágono que ele ganhou naquela época. Isso. Hoje eles venderam, né, esse sítio para um outro cara que tem grana lá. Eles estão fazendo uma série, né? Tá fazendo uma série. Tá na segunda ou terceira temporada. Isso aí, mas é bem interessante. Ah, locais assim, tem vários espalhados pelo mundo. No Brasil tem algum Skinwalker Ranch aí, você conhece? Ah, dizem que, por exemplo, Quixadá, no Ceará, brabo, é uma área braba. Brabo, né? Que tem esses fenômenos, ocorre estranha. Mutilação, abdução, teve até morte de gente já. Sim, lá na região. E assim, quando eu estive lá para fazer um documentário, eu me lasquei todinho, porque eu fui avisado pelo pessoal local. Sim. Que geralmente dava interferência nos equipamentos de áudio e vídeo. Entendi. E eu não botei muita fé. Falei, bobeira, né? Tô com 3 gravadores aqui, pá, né? Vai dar tudo certo. Né? Não, vai dar tudo certo aqui. Ixi, quando eu voltei, deu zebra. Poxa. Meu filho tá usando inteligência artificial agora para recuperar alguns áudios, reconstruir algumas coisas, porque deu interferência, equipamento que apagou, entendeu? Foi um negócio sinistro. Ele falou, cara, não tem como acontecer isso. Tá bom o negócio. Depois que voltou ao normal ali, tá funcionando e não deu mais problema. Sim. Tem voz metálica que entra falando, tipo, teve uma voz metálica que entrou falando olá pra mim. Louco. Então, perfeito, assim. E eu não tinha percebido, eu só gravei o açude e uns monólitos que tinha lá. Isso em Quixadá. E joguei no grupo de WhatsApp que a gente tem. Aí o pessoal falou, tem uma voz metálica aqui. Que a gente foi escutar e o negócio falar olá pra mim. Eita, bem sinistro. E é uma região, tem um açude perto da... Dá pra você ver a Galinha Choca, que é um monólito bem famoso que tem lá. E nesse açude já caiu um cara lá dentro, caiu de bicicleta, bateu a cabeça, ele ia morrer afogado. Aí 3 Greys... Salvaram ele? Tiraram ele de dentro da água e emergiram, né? Emergiram ele. E salvaram ele. Caramba, hein? E isso tem o depoimento na internet, o cara vive lá ainda, tá documentado. E tem casos de cura lá e tem casos de morte. Entendi. Que a pessoa foi regredindo, até virar criança, depois morreu. Tem o caso do Luiz Barroso. Tem o Benjamin Button, o curioso caso do Benjamin Button. Tem o caso do Luiz Barroso, que a gente conversou com o filho dele lá, para pegar o dado. Depois ficamos sabendo de mais um caso de um homem que sofreu a mesma consequência e uma senhora. Sim. Que teve essa abdução, o objeto chegou bem perto e depois ela foi regredindo de memória. Virou neném? Virou neném. Você já ouviu, você já estudou aquele caso, o experimento Filadélfia? Já ouvi falar das pessoas que ficaram presas no navio, que eles tentaram camuflar o navio, eles teleportaram o navio. Tem um cara que diz que participou desse projeto chamado Al Bilek. E ele conta a história dele e tal. Quando você vai ver, ele diz que ele era um oficial da Marinha que participou. E depois ele foi participar do projeto Montauk e outros projetos. Montauk. Já ouviu falar também? Deu origem ao Stranger Things, o projeto Montauk. Só que aí o que ele falou? Como ele era um arquivo vivo e eles não queriam matar o cara, eles regrediram a ele, a neném, deram para uma outra família e ele foi criado de novo numa outra família. Ele só lembrou disso com hipnose. Que doideira. Muita maluquice. Agora você falou de regredir a neném aí, eu lembrei, né? Então, aí... Mas o cara foi virando um bebê? Foi. Não virou um bebê. Ele velho, mas foi perdendo... toda a vivacidade dele foi regredindo. Deteriorando, e depois só comendo... Ah, achei que ele tinha virado neném. Não. Entendi. Não. Foi ficando limitado. A mente dele foi regredindo. Já que eu sou de Niterói, no Rio... E ele foi aposentado Por invalidez? Por invalidez e por ter sido atacado por um OVNI. É o único caso no Brasil em que na documentação consta que a invalidez dele, né, foi por OVNI? E aposentado por OVNI. Isso é interessante. Entendeu? É o único caso. Você sabia que o... Sabe aquele Tucker Carlson, um apresentador que era da Fox, agora ele tá no Twitter, lá no X? Uhum. Esse cara, ele disse que ele começou a acreditar nos OVNIs, ou alienígena, porque ele conversou com um advogado de militares que sofreram queimaduras ou machucados. Alguns morreram, aí os familiares que contratam, porque o familiar morreu porque chegou perto de uma aeronave e a radiação matou o cara. E o exército americano não quer reconhecer isso e não dá pensão para a família, para os familiares, né? Uhum. E ele falou que esse advogado tem todos esses casos documentados. De vários militares perderam a vida em situações ufológicas e não recebem indenização, nem pensão, nem nada. Isso é interessante. É interessante essa pesquisa, né? É. Ele falou que passou a acreditar só depois disso. Uhum. Tem a ver com essa aí, mas, pelo menos, então, o cara conseguiu. Porque se os americanos reconhecerem isso em algum momento... Aí ferrou, totalmente, né? Aberto, eles vão tomar um monte de processo e vão ter que pagar um monte de indenização, né? Para as pessoas que foram lesadas em algum momento, seja por radiação, seja queimadura, sim, seja por morte, né? No caso, a família vai requerer ali a aposentadoria ou alguma indenização. Famílias de militares, deve ter um monte, né? Teve um tempo atrás, foi 95, se não falha a memória, foi instituído um seguro para quem fosse abduzido. Não, na Inglaterra, eu tenho um recorde de jornal disso tudo. E um cara foi abduzido, se sentiu lesado, tal, e ele só ganharia não sei quantas libras lá de indenização se ele conseguisse provar. E ele tinha evidência, tinha o material, tinha alguma coisa assim. E aí ele requereu. E ganhou. Ganhou? Aí sabe que a seguradora fez? Tirou de linha essa modalidade desse produto de seguro, essa modalidade de seguro, e pegou as evidências dele e vendeu para os Estados Unidos para recuperar parte da grana do que ele tinha pago de indenização. Pessoal, não é brincadeira, não. Você acredita? Isso é verdade, cara. Isso aconteceu. Eu tenho o nome da pessoa, saiu um jornal na época. Eu não sei se era 5.000 libras, não era muita coisa, mas foi um dinheiro que o cara foi abduzido, conseguiu provar que foi abduzido. E seguradora não libera o dinheiro sem prova, né? Não, tem que provar, né? Tinha a prova, só que a prova ficou, né, na seguradora. Aí eles pegaram e venderam para os Estados Unidos para repor o caixa lá, porque tomaram esse chapéu, aí tiraram o produto de linha. Olha que doideira. E isso foi verdade. E aquele caso lá de Niterói da máscara de ferro, máscara de aço? Foi no Morro do Vintém, né? Morro do Vintém, 66. Os caras sumiram, né? Eles apareceram, né? Não, eles morreram. Ah, morreram, apareceram mortos. Morreram. Eles foram pro Morro do Vintém, subiram, aí tinha lá uns bilhetes, ingerir cápsula a tal horário, né? Colocar as máscaras, guardar e tal. O interessante é que eles morreram e tinham dinheiro, né? Então não foi assalto, não foi nada desse tipo. E tem uma família que ainda viu o OVNI por aquele horário que supostamente eles morreram ali, no Morro do Vintém lá. Inclusive acho que o filho dessa senhora que viu, dessa família, ele é vivo ainda, né? Chegou a dar depoimento uns tempos aí atrás, tal. Sim. E o caso das máscaras de chumbo teve o interesse do Jacques Vallée. O físico, ele veio pra cá com a Janine Vallée, que é a mulher dele. Tem fotos, aí saíram publicadas na revista Cruzeiro, daquela época, quando ele esteve aqui. Ele na praia lá e tal. Entendi. E ele levou esse caso. Eu acho que ele cita o Jacques Vallée, esse caso, no livro dele chamado Confrontos. Então, além desse caso, tem vários casos brasileiros que ele pesquisou naquela época que ele teve aqui. Entendi. E aquela história do Black Goo, que é aquela gosma negra lá, você já estudou isso? Não, isso não. O pessoal diz que essa gosma, ela tem vida própria e quem encosta nela fica com habilidades excepcionais e tal. Não. Tem gente que diz que tem relação, seria um metamaterial, alguma coisa ali. Não, mas nunca vi. Pesquisou sobre isso? Nunca pesquisei sobre isso, não. Mas deve ser aquela gosma preta lá do Homem-Aranha, né? É. É do... Como é que é aquele personagem? Venom. O Venom. É, o Venom. É nesse estilo, é. No estilo do Venom. É nesse estilo aí. Cara. Tem um inglês, tem um britânico que ele falou que ele encostou nesse troço e ele, o QI dele dobrou. Ele aprendeu a falar 10 idiomas, não sei o quê. É. Umas histórias. A outra história que eu ia contar lá de Laje do Muriaé, porque você falou que os caras tiraram foto no lago e depois não tinha lago. É, minha esposa, na família da minha esposa tem um rapaz, não vou falar o nome dele que eu não pedi autorização, tá. Mas ele é caçador. Ele já foi vereador também hoje, mas ele caça capivara na madrugada com os amigos lá. E eles estavam passando numa região lá chamada Barro Branco. E de repente, no meio do nada, eles viram uma cidadezinha, uma porteira assim. Ainda tinha um senhor na porteira e eles ainda falaram, boa noite, cara, boa noite. Aí ele disse que continuou o trajeto e falou, você sabia que tinha essa cidade aqui? Ele falou, não, cara, nunca tinha visto, não sabia. Aí tudo bem, eles foram caçar e tal. Na volta, eles passaram no mesmo lugar, a cidade não tava lá. Sumiu. Tem a ver com esse negócio do lago aí também, né? É, ou é alguma coisa de outra dimensão, né? É. Que em algum momento aparece. Muita loucura isso, né? É, por isso que essa questão da origem, né, desses seres, do tripulante do OVNI, ser interdimensional, talvez a gente encontre uma resposta mais... adequada. Entendi. Dentro dessa teoria, entendeu? Entendi. É associado com a Bíblia, né? E associado com a Bíblia. Sim. Também. Uhum. Apesar que a Bíblia, que acontece? Ela é o manual de salvação do ser humano. Sim. Então, eu percebo ali que não foi... não é aula de ciência, né? Não teve uma preocupação de se colocar essas coisas de OVNI. Sim. Né, pelo menos claramente. É. Se você pegar, por exemplo, outros livros religiosos... de outras culturas, o Cândido tibetano, o Mahabharata, o Ramayana dos Vedas. Tem os Vimanas, né? As naves. Os Vimanas, né? Então, tem até guerra das naves, né? Tem, brigando. Então, esses claro, livros, né, religiosos, é claro. É explícito. Né? Mas a Bíblia não. É. Se for achar alguma coisa mais ou menos, uhum, é nos livros apócrifos. No livro de Enoque. Né? Uhum. Ali aparece, né, bem, né? Aí acha alguma coisa. Fora isso, é complicado. Tuti, pergunta. Ó, o William Santos falou... Edson, fala sobre o caso de Juan Oscar Pérez. O que sabe sobre? Parece ser bem tenebroso. Juan Oscar Pérez. E agora? Fala pro cara dar uma dica aí, né? É. Onde aconteceu esse negócio aí? O cara inventou também, né? É, mas tem outra aqui também. Ó. É... O cara coloca qualquer nome... Fala do Robert Val Taylor. Aquele radialista. Val Taylor. O Sax Cal. Existe a possibilidade desses... Cuidado com esses nomes. Então, às vezes é alguma... Tipo Thomas Turban, sabe aquelas coisas? Não, relaxa. Isso nunca aconteceria comigo. Existe a possibilidade desses OVNIs serem tecnologias avançadas de uma sociedade ultra secreta ou ser de seres aquáticos de inteligência avançada, levando em conta que apenas 20% do mar foi explorado? É uma hipótese, é uma conjectura interessante. Na questão, por exemplo, do mar, a gente acredita que muitas bases submarinas estariam localizadas nessas regiões que falam de interferência eletromagnética. Então você tem umas 12 áreas malditas no mar. O mar de Sargassos, por exemplo, lá no Triângulo das Bermudas. Sim. O Mar do Diabo, no Japão e outros lugares. Ilhabela, por exemplo, ali tem uma região que os aviões evitam de passar porque fica a bússola, o equipamento de bordo todo avariado. Então, esses lugares coincidem com uma incidência grande de objeto entrando e saindo dentro do mar. E como 3/4 do planeta é água e tem muita região abissal... É possível que tenha alguma coisa aí, sim, nessa região do mar. Por isso que alguns diretores de filme estão explorando isso, né? Segredo do Abismo e tal, e aí vai. Aquele círculo de fogo, né? Pacific Rim, que eles têm aqueles robôs gigantes, os alienígenas saem de dentro de uma fossa abissal, isso, né? Isso, também. Uhum. Então é possível, sim, que tenha alguma correlação com o mar. Aqui foi. O cara não explicou aí o que era, não, né? O Robert Val Taylor lá, né? Alguém falou que apareceu na Argentina. Juan Oscar Pérez. Parece um lutador de boxe, né? É, total. Aqui, mandaram aqui agora o caso que o jovem em 78 na Argentina foi abduzido. Só falaram isso. É, então, mas aí é difícil saber detalhes de tudo. É, só se eu fosse um alienígena, e eu saberia, né? Um robô, né? Mas eu vou dar uma garimpada, melhor nesse caso. No próximo podcast, se perguntar, eu vou estar afiadinho e vou responder. Você já viu a história do cara que ele entrou na nave e a nave era do tamanho, sei lá, de um ônibus, quando ele entrou parecia um estádio dentro, que ela tinha um tamanho desproporcional? Sim. Já ouviu isso? Já ouvi de vários, assim, que isso é interessante. Entrou num lugar assim pequenininho, quando entrou era grandão, espremido, aí de repente o negócio é enorme lá dentro. Então, de repente ele entrou ali num portal, né? A nave ali era apenas um portal dimensional e levou ele para algum outro lugar. Sim. Parece que o espaço ali é relativo. Ali, né? Como se fosse o Perdidos no Espaço, que você entra naquela maquininha, um Stargate, e vai para algum outro lugar. Interessante isso, né? É interessante. É. E tem vários casos assim. Tem, né? Tem. Eu vi o cara falando, a nave era pequena, assim, tamanho de um, sei lá, de um ônibus. Quando eu entrei, era o tamanho de estádio. Uhum. É um negócio gigantesco, assim. Parece que eles relativizam o espaço e o tempo, né? E tem muita... Hoje em dia a gente tem um doutor em física lá por Harvard chamado Eric Weinstein, que ele tem uma teoria para tentar explicar isso. Ele desenvolve os cálculos lá e ele diz que ele conseguiu ir além da física do Einstein e além da física quântica, unir as duas coisas. Então ele consegue meio que explicar, porque a teoria das cordas fala sobre 11 dimensões de espaço, mas só uma de tempo. Na teoria dele são 11 dimensões de espaço, mas 7 de tempo. Então ele diz que é como se essas aeronaves elas tivessem uma espécie de campo eletromagnético em volta, que ela distorcesse a noção de espaço e de tempo. Então quando uma nave faz uma curva de 90 graus, para quem está lá dentro é uma curva bem devagarinho, mas para a gente que está olhando é rápido, porque ela está distorcendo a percepção do tempo. Na verdade é a questão lá da dobra do Star Trek. Entendi. Entendeu? É a mesma lógica, né? Só que isso é teórico, né? É, porque a gente não conseguiu ainda... materializar esse tipo de coisa. Sim. Mas a hora que conseguir materializar isso vai ser... É. Ele diz que com essa... Vai ser interessante. A teoria dele chama unidade geométrica, Geometric Unity. Não é coisa brincadeira, é um negócio sério mesmo. Ele defende isso em Oxford, Harvard. E ele diz que a Lockheed Martin, que é essa empresa que fabrica aviões para o exército, nos anos 40... Um cara que trabalhava para a Lockheed Martin, chamado Louis Witten, que era um dos maiores físicos, ele foi contratado pela Lockheed Martin, pela Universidade da Carolina do Norte, para eles desenvolverem um projeto de antigravidade. Aí tinham dois bilionários que patrocinavam, que eram o Babson e o Bason. E eles botaram muito dinheiro e vários caras, até Nobel de Física, começaram a trabalhar secretamente, né, na Lockheed Martin, que na época era Glenn R. Martin Company. E eles criaram um setor secreto dessa empresa. Não é secreto, todo mundo sabe, mas 85% dos projetos de aeronave lá são sigilosos, chamado Lockheed Martin Skunk Works, que ali dentro eles fazem essas engenharias reversas, né, os triângulos e tal. Só que eles disseram que para eles conseguirem fazer essas aeronaves, eles tiveram que desenvolver uma física que permitisse isso. E aí ele dá o nome dos caras, um casal chamado Bryce DeWitt e Cecile DeWitt, e o pai e o filho, Louis Witten e Edward Witten. O Edward Witten hoje é um dos maiores físicos do planeta. O cara tem 206 de QI. E aparentemente ele é só um professor de Princeton, né? Mas segundo esse cara, ele trabalhava desenvolvendo essas aeronaves junto com o pai dele. Então, eu fico pensando... De um tempo para cá, que a gente sabe que tem essas tecnologias... pode ser que alguns dos OVNIs se enquadrem... nessa tecnologia secreta, ou drones, espiões, esse tipo de coisa. Mas e nessa época, quando 1600, 1700, que, por exemplo, isso aqui é uma imagem que tem no livro Micromegas, né, de 1752, do Voltaire, aquele escritor, e, meu, é disco voador. E essa outra ilustração aqui também, que fala de um avistamento numa noite ocorrida no dia 18 de agosto de 1783, né? E na Royal Society, Então. Não, mas nessa teoria, essas aeronaves foram engenharia reversa. Eles pegaram essas e copiaram. Só que eles tiveram que entender como é que funciona. Mas a engenharia reversa, ela veio depois de 47. Sim. E nessa época não tinha. Por isso que eu falo assim... Aqui só tinha nave alienígena mesmo. É, que era alienígena. É. Alienígena ou sei lá de onde, né? De outro... Não humana. Não humana, dizer, né? Alguma coisa diferente. De fora. E o que chama atenção hoje, né? É a velocidade que esses objetos imprimem. Sim. Né? Porque acho que a aeronave mais veloz que nós temos deve ser o quê? Uns 30 vezes a velocidade do som. Mach 30? Mach 30, por aí. Eu acho que é por aí, viu? Que para eles é carrocinha. É, né? Carrocinha. É. É, na época de maio de 86, eles chegaram a imprimir 15 Mach. Uhum. E naquela época a gente não tinha. Não tinha esse tipo de propulsão. Um avião que fizesse esse tipo de coisa. Uhum. E às vezes eu fico pensando assim, se a gente for pensar que é tudo também... tecnologia alienígena. É. Alienígena não, tudo tecnologia secreta de algum país humano. Tem algumas cidades tão pequenininha e às vezes ele vai lá na zona rural. O que essa tecnologia foi fazer lá em Piripiripi, entendeu? É. Não, Ilha de Colares mesmo, né? Ou Ilha de Colares, vai lá fazer o quê? Uhum. Entendeu? Então não tem assim uma explicação... secreta, um interesse tecnológico, militar, de algum país. Se está sobrevoando, por exemplo, São José dos Campos, beleza. Tem a ver, né? Porque aí você tem ali um desenvolvimento polo, né? Tecnológico, um polo aeronáutico, tecnológico interessante. É. Agora, o cara vai lá para um lugar que nada a ver, um buraco, e aparece. Então, hoje a gente tem que conviver, infelizmente, com... o fenômeno ufológico real e com drone, com inteligência artificial, com fake, com uma série de coisas que podem eventualmente confundir. Satélite Starlink, lixo espacial, que tem muito, né, fenômenos astronômicos que eventualmente ocorrem e as pessoas às vezes não estão... acostumadas a observar, né? Então, esse é uma dificuldade. Embaralha muito, né, o trabalho de investigação dos pesquisadores. Uhum. E assim, tem muita teoria da conspiração, mas eu prefiro, assim, eu não descarto, eu mantenho elas na prateleira para ver se lá na frente vai acontecer realmente ou vai ter alguma outra informação que corrobore aquilo, mas eu prefiro trabalhar dentro de evidências palpáveis, ou seja, documentos, evidências físicas, implantes, metamateriais, ultramateriais, porque se a gente tem essa parte mais concreta, é mais fácil sensibilizar a ciência. Sim. Senão a gente vai continuar sendo chacota dos cientistas, né, dos religiosos também, porque a religião faz muita chacota. O cara pesquisa disco voador, isso aí é tudo coisa do diabo. Tira o crédito, né? E tira o crédito de uma pesquisa que é importante, que de repente, se a gente descobrir algumas respostas desse fenômeno, a gente vai evoluir como civilização. Porque a gente vai passar por um outro nível, né? Eu sempre falo assim, a hora que foi escrachado para o mundo que vida extraterrestre existe, efetivamente, a gente deixa de ser seres terrestres, terráqueos, que nem o Vilela fala, e vamos passar a ser seres cósmicos, né? Algo maior. A gente vai ter que ter uma visão um pouco mais ampliada. E a religião, ela vai ser um polo que vai ser bastante afetado, porque vai ter que ter muita quebra de paradigma, muitos fiéis foram orientados e ensinados que estavam sozinhos no universo, né, e que de repente podem ficar revoltados, se sentirem traídos. Isso pode gerar convulsões sociais e religiosas que sejam de difícil controle por parte dos órgãos um caos social, de segurança, né, de polícia e tal. Então, tudo isso eu acho que já é pensado. Aquela transmissão que o Orson Welles fez, né, da rádio, lembra? Da Guerra dos Mundos. Gerou um caos, né? A galera ficou tudo louco, né? Imagina hoje. Se acontece algo desse tipo, tá invadindo e tal. Confusão geral, né? confusão geral e todo mundo, né, isolamento social, fica dentro de casa, não sai de casa. Sim. Você acha que os alienígenas podem, pensando até no caso do Marco Elixerez, eles podem ter trazido algumas enfermidades novas para o planeta Terra? Ah, sem sombra de dúvida. Você acha que sim? Ah, se um meteoro que vem aí do espaço acaba trazendo algum tipo de vírus, bactéria, isso depois aqui acaba virando uma gripe, alguma coisa diferenciada, com certeza quando eles estão no nosso meio, a gente vai sofrer algum tipo de influência. Esse Phil Schneider, ele falava que ele era orientado que não podia chegar perto, porque na pele deles tinha vírus e bactéria que eram altamente letais para os seres humanos. Uhum. Eu fico pensando até que eles usam, às vezes, aquele escafandro, aquele capacete, para se proteger dos nossos. Dos nossos, entendi. É. Né? Sim. Teve um caso que aconteceu na Moca. Eu tenho até um desenho aqui que foi feito do caso da Moca, em 78. E eram seres com capacete, ó, e configuração Grey. Uhum. Aí tinha uma nave, né, pousou no quintal da senhora lá, tinha essa luz. Dentro tinha uma espécie de cadeira, assim, em forma de meia-lua, né? Uhum. Ela pôde observar, eles tinham uma espécie de luz aqui no peito e um cinto com algumas coisas colocadas ali que ela não soube falar. E a roupa era cinzenta, colante no corpo, que é bem similar ao que a gente vê hoje, né? Em alguns casos, né? Isso foi em 78, na Moca, em São Paulo. Entendi. É o caso da Moca. Lá em Diadema tinha isso? Diadema tinha coisa pior, cara. Tinha coisa muito pior. Deixa eu presentear vocês que eu não presenteei então. Ó, pro Vilela, as duas revistas mais novas aí, a número 18 e a 19. Tá. Essa aqui tem alguns casos, inclusive da Operação Prato, pessoas que estão sendo atacadas recentemente lá. Ainda tá tendo. Quer ver? Ó, coisa feia, feia. Na perninha. Vamos ver aqui. Coisa tuti. Aqui, ó, esse aqui foi um que foi atacado no pulso e esse daqui, ó, foi atacado na barriga durante a noite e esse na perna. Lá em Colares, isso aí. É, esse daqui foi em Belém, esse daqui é uma cidade lá também do Pará. Região ali, né? E esse outro aqui, esse aqui foi em Colares. Ah, tá. Esse senhor foi em Colares. Boa. Obrigado, Edson. Você valeu também. Mesmo. Olha, ó, duas revistas. Excelente. Só que para você aí eu trouxe o meu livro autografado, que você já tem. Já tenho. E esse daqui, é incrível, ó, John Ankerberg. Esse aqui eu acabei autografando. Obrigado, hein? Pô, também. Valeu mesmo. Agradecer aos dois aí. Pô, gratidão total. Fique à vontade para dar redes sociais, sites, canais. Fique à vontade. Vamos lá, então. Quer falar primeiro? Não, fica à vontade. Ó, pessoal que já me acompanha aí, eu queria pedir para vocês clicar no joinha, deixar comentário aqui no Inteligência Limitada. E quem não me conhece, a gente tem um canal, o canal Edson Boaventura. Quem se interessou aí pelo nosso material, livro, revista, é só entrar na loja do edsonboaventura.com.br, que tem tudo lá. Tem um livro de Varginha, tem um livro sobre documentos oficiais da aeronáutica também, bem interessante. E o livro aqui que a gente presenteou, né, o Daniel, que é o Alienígenas no Passado do Brasil. Quer mostrar aí? Casos que ocorreram antes de 1947 no Brasil, envolvendo tripulantes de OVNIs. Então tem até um caso mineiro aí, de uma criatura pequenininha com um capacete luminoso na cabeça, um capacete reluzente. Se fosse uma santa ou uma aparição mariana, aparecia com uma auréola, não com um capacete reluzente, né? E o jornal de 1925 é bem claro. Tem a primeira abdução com o senhor José Florencio de 1931, tem uma abdução no Brasil Colônia, né? Bem legal o livro aí. Então, entre lá, ajuda o nosso trabalho, porque a gente está viajando bastante aí pelo Brasil, coletando bastante material. Tivemos recentemente em Garibaldi, Rio Grande do Sul, aquela região ali, Bento Gonçalves, Monte Alto do Sul, entrevistamos algumas pessoas, em breve a gente vai ter esses vídeos também disponibilizados no nosso canal, e é isso, né? Minha rede social, Edson Boaventura, né? @EdsonBoaventura no Instagram, ou então Enigmas e Mistérios Gug no Instagram também, ajuda a gente aí. E futuramente, vocês viram aqui, né, durante o programa, algumas amostras que a gente mostrou, a gente tem muito mais. Eu pretendo fazer um museu ufológico para que um número maior de pessoas tenha acesso a esse material do Brasil e também do mundo, que a gente tem amostras aí de várias partes do mundo. Então eu queria agradecer ao Vilela, sempre que quiser aí a gente está à disposição e tiver novidades também a respeito do fenômeno OVNI, né, quando tem... Aí a gente volta, aí depois eu vou te passar o contato do Lauro Miguel. Tá bom. As garotas de Varginha não rola mesmo? Então, é difícil, tá difícil, né? É difícil. Queria fazer um especial de Varginha. Então, vamos até a cidade lá, cara, gravar lá. Ah, é só marcar, vamos. Eu tô aposentado. Pô, é, né? Só marcar, a gente vai sim. É periga do Tuti ficar por lá, né, cara? Galera não deixar ele sair, não. Eu tô pra ir lá pra lançar o livro de Varginha lá no Memorial do ET. E até os lugares lá. Aí a secretária lá, eu vou combinar com ela direitinho. Aí a gente poderia fazer um especial lá com as meninas. Então, se você marcar com elas, a gente vai. Então, vou agitar isso aí. Fechou? Vou agitar. Fechou, Daniel. Eu vou ter que ir lá mesmo. Aqui, ó. Daniel, valeu. Então, pessoal, eu faço live de segunda a sexta, meio-dia no meu canal, Daniel Lopes com Z. A gente trata de questões assim também ufológicas de vez em quando, mas a gente trata muito de geopolítica, né? A situação das guerras aí, como é que tá. De vez em quando a gente entra um pouco em literatura, filme, filosofia, tem várias coisas legais, quem quiser acompanhar. Lá no meu canal também tem o nosso grupo ali mais fechado, que é a Arca, ali a gente mergulha mais profundo. Na Arca, por exemplo, você vai ter acesso à filmagem que eu fiz desse triângulo misterioso que eu e o Edson achamos que seja uma aeronave humana, mas é uma aeronave bem estranha. E também no Instagram, se você quiser acompanhar, daniel.lopes. Nesse sábado eu vou dar uma palestra gratuita lá na rua Turiaçu 734, 18 horas agora, dia 16. E a gente vai falar sobre Apagão 2024, né? Esse negócio de será que vai cair a internet? O que está por trás disso e o que fazer para se preparar? Então é isso. Obrigado, Vilela. Obrigado, Edson. O mundo vai acabar? Eu acho que não vai acabar, não. Eu também já vi tanta profecia e nenhuma se conclui. Não vai acabar, não. O Nostradamus também tem umas coisas. Tem umas coisas misteriosas. E aquela de 2012 lá? 2012, aquela era dos maias, né? Dos maias, não aconteceu nada, entendeu? Então... Só em 2013 começou caindo um meteoro lá na Rússia, lembra? Que deu uma explosão. E depois o Papa renunciou. 2024, será que vai ter? Estão falando muito de 2024 e 2025. Ano de eleição americana sempre dá um BOzinho. Né? Acaba não, mundão! É isso aí. Então vocês vão ter que aguardar os próximos acontecimentos aí. Fica antenado na mídia. Pode não acabar, mas que pode ficar tenso pra caramba, pode. Pode ficar tenso, gente. Então vamos tocar comigo. Acho que uma bombinha nuclear rola, aquelas... táticas que o pessoal chama, viu? Bomba tática. Na hora do medo, assim, a cueca da Insider segura? Segura. Segura não. Olha, ele é muito bom, né? Sim, por falar nisso, vamos falar da promoção. É isso aí. Já tá fazendo moral, divulgação. Deu a ligação. Você não pode perder essa grande promoção da Insider de 15% com o nosso cupom. E no mês do consumidor, que é esse mês, você pode chegar até 38% de desconto juntando com o nosso cupom. E ele é acionado automaticamente quando você clica no link ou aponta o celular para o QR Code, não é? Exatamente. Exatamente. Eu achei que ele ia falar na hora do medo, procura Jesus e tal. Não, falou da cueca Insider. É bom, né? Também, né? Não, Jesus, aí você vai chamar, isso já é automático. Ai, meu Deus, ai, Jesus, né? Agora já é automático. A cuequita, Mas aí quando chamar Jesus, já foi. Já foi. Vazou, não, se você chegou ao ponto de chamar Jesus, a cueca já tá vazada. Já deu uma freada. Já foi. Você que chegou até aqui, se inscreve no canal, torne-se membro, curte aí o vídeo. E você prestou atenção no papo? Eu prestei atenção no papo. E aí, o que o pessoal escreve? Se você quer provar pra gente que chegou até aqui, escreve aí, vamos ET. Vamos ET. Vamos ET. Vamos ET. Vamos ET. Valeu, gente. Fiquem com Deus. Que vocês tenham um bom final de semana, uma boa semana. E beijo no cotovelo. Tchau.